Rapaziada, estamos ao vivo. Fala Globo Podcast, episódio 308. Mais um dia vibrando. Hoje, meu irmão, o Fala Globo gosta de energia lá em cima. Trouxe um camarada grande, a texto do cara tá grandona, então hoje é com energia, irmão, certo? Pô, isso aí, Glau, obrigado pelo convite. Né? Dizer que, porra, tu, faz um tra... tu realiza um trabalho sensacional, né, cara? Diferenciado, dando voz a todos. E é um prazer imenso estar aqui. Eu tenho certeza que a gente tem muita coisa boa para contar óbvio né? eu não queria estar tá fazendo muita dessas fiscalizações no Rio de Janeiro né? porque a gente pensa num estado bom para todos mas infelizmente a gente tem que estar tá aí atuando né? com, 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 com muita firmeza arduamente para combater tudo que é de ruim no nosso estado irmão muito bom irmão e tu se destaca justamente por essa energia eu comecei fazendo essa brincadeira porque eu falo para minha rapaziada aqui meu irmão tem que ser na vibração, meu irmão. A gente está aqui ao vivo, dinâmico e com energia. Pelo que eu acompanho teu trabalho na internet, eu sei que tu é vibrador e do teu trabalho é com energia. Então, falei brincando da texto aí. Tá fortão, né? Deve estar tá com a texto alta. Então, meu irmão, joga todo o gás aqui, seja você, tu tá em casa. Obrigado, irmão. E eu quero entender aí, cara, esse trabalho, você te acompanho na internet, sei que você já faz trabalho de fiscalização há um tempo, teve o um período de pandemia, parece que tu teve um destaque também naquelas fiscalizações da verba da pandemia, que inclusive acabou tendo impeachment do governador aqui no Rio. Isso. E agora, o, vamos dizer, né, o inimigo é outro agora, é o que você chama de máfia do reboque. Então, meu irmão, microfone para tu, se você quiser fazer um histórico da tua carreira para depois entrar na máfia do reboque, mas eu quero ouvir tudo e quero saber, cara tem uma máfia do reboque, como é que é isso manda bala, irmão Bom, eu, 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 eu queria só falar um pouquinho da minha história né? e dizer que eu, eu, eu vou de encontro ao político tradicional eu não sou filho de, de, de político tradicional, eu não sou filho de político né? não, vem, não vem na minha vida uma questão hereditária da política, eu entrei na vida pública numa roda de amigos né? nós não sentimos mais representado por quem estava lá Nada querendo troca de interesse, nada querendo troca, tomar lá da cá. Mas não sentimos representados. E numa roda de amigos, né? vamos lá, vamos lançar algum, vamos lançar um candidato, pô, pelo menos pô, bota o nosso, a gente pô, vai ter uma oportunidade de, pô, de brigar pelas coisas e tal. E me apontaram. Fui sur... fui pego de surpresa. Eu falei, ah, irmão, vou ter que só ver com a minha família. A família concordou, minha mãe não queria muito, mas entramos na vida pública, ganhei a eleição em 2016 de vereador em Maricá. E fiz um juramento que ia levar a Constituição ao pé da letra, e é o que eu vim fazendo. É, eu sempre pontuei, né, um, é, um, é, um, é, um, é um ponto firme do nosso mandato: são as fiscalizações. Irmão. Fiscalização faz com que a população tenha um atendimento de excelência, que é obrigação de qualquer governo, não é favor. E muitas vezes se confundem isso, porque existe uma relação promíscua entre o legislativo e o executivo. E aí eu falo, Glauber, em todos, em, em, em todos os, o, os níveis: todos, federal, estadual e municipal. municipal. Porque existe o tomar lá da cá, meu irmão. Vou dar um exemplo de vereador: o vereador deixa de exercer sua função, sua real função, fiscalizar, cobrar, denunciar, porque ele, ele vive naquele tomar da cá relação promíscua com o executivo, com o prefeito. prefeito. Indica carguinho, indica pô, amigo, indica empresa, e se ele cobrar do prefeito, o prefeito corta toda a benesse que ele tem, irmão, todas. E isso acontece no âmbito estadual. Eu passo isso hoje no parlamento estadual de deputados que são omissos por conta do tomar lá da cá, que tem um governador. E acontece no âmbito federal. Né? Só que a gente já veio desde o primeiro dia de mandato de vereador, lá atrás, em 2017, quando eu assumi, fiscalizando, irmão, fiscalizando, cobrando, denunciando. Eu, o vereador da cidade mais rica do Brasil, né, a cidade de Maricá, a cidade que tem a maior renda per capita do Brasil, porém não condiz, a, cidade, a administração pública da cidade não condiz com o volume de dinheiro que, que tem. Né, hoje você tem um orçamento de 7 bi naquela cidade, né, vai para 7 bi, uma cidade que tem 170 mil habitantes, é a cidade mais rica do Brasil, porém é uma cidade que vai... Eu tô, estou tô, eu tô desde o início do mandato de vereador lá em 2017, cobrando a compra, a aquisição de um mamógrafo. Inclusive eu fiz emenda parlamentar, emenda ao orçamento no, no Estado posteriormente. Agora, né, depois de muita luta, que o prefeito vai né, adquirir um mamógrafo para a cidade, uma cidade que é bilionária, porra. Isso aí é descaso com a população. Só um parêntese aí para Maricá. Maricá que tomou o um noticiário nacional naquele áudio vazado do Lula com Eduardo Paes. Que fazia uma referência ao sítio de Atibaia, e Eduardo Paz ficou em mais lençóis aí, quando ele disse: Porra, esse teu espírito de pobre aí, Verdade. é como se você tivesse um sítio aqui no Rio, em Maricá. Verdade, é. Então, o... falas do Eduardo Paz não é minha, tá, irmão? Tua cidade. Você tá é... replicando a fala do Duduzinho Nervoso, né, da Aldebrecht, que era o... É o nome dele, quando ele recebeu propina da Aldebrecht, né? É o Nervo... nome nervosinho? nervosinho, nervosinho, codinome é dele lá na. Lá na lista de propina da Odebrecht, é o um nervosinho. Né? Uma fala feliz atingiu a todos nós, maricaenses. É... Falar mal de Maricá, da forma que ele falou, foi pego numa escuta, falando com um ex-presidiário. Para mim, meu irmão, né? duas pessoas duas não gratas pela população de bem do Rio de Janeiro, que é o Eduardo Paes, o um nervosinho da Odebrecht, e o ex-presidiário do presidente Lula, né? o ex-condenado. E aí, quando fala de Maricá, ele atinge o sentimento do maricaense. Pô. E ele falou dessa forma, justamente em cima do que você está falando. Ele entende que a cidade é uma cidade com pouca estrutura, que não deveria ser, já que tem muito orçamento. Na verdade, né? ele falou em outro sentido, cara. Acho que ele falou, tentou falar mal mesmo que a cidade é feia, que a cidade não tem nada. Sim. Mas a cidade reúne as, as belezas naturais, cara. Uma das as, as mais belas belezas naturais do mundo, Maricá reúne. Maricá reúne praia, cachoeira, lagoa, uma vegetação linda, um povo maravilhoso. E aí, o Eduardo Paes, infeliz, né, numa conversa com um bandido do Lula, fala mal de Maricá. E o que deixa a gente né, estarrecido? Você acredita que o vice-presidente nacional do PT, né, uma figura folclórica que existe em Maricá, chamada Washington Siqueira, vulgo Quacuá, ele, junto com a turma dele que está no poder hoje em Maricá, apoiaram o Eduardo Paz para governador, cara, depois desse episódio? Tudo farinha do mesmo saco, entendeu, Globo? Tudo farinha do mesmo saco. E eu fui o único vereador, eu mais dois vereadores, perdão, né, de oposição em Maricá, me destaquei muito por isso. Me destaquei no, no episódio que o Lula foi a Maricá antes um pouquinho antes de ser preso, e eu falei: "Não vou deixar passar em branco esse bandido vindo para nossa cidade, porque o Lula botou toda a curriola dele morando em Maricá, filha, nora, genro, parentes é de seu, tudo morando em Maricá e com boquinha na prefeitura, né? E aí, quando ele anunciaram a ida dele em Maricá, eu peguei o trielétrico lá, como rodei a cidade toda, repudiando a saída desse bandido na nossa cidade. Quando eu cheguei na praça onde estavam reunidos, eu falei, quando ele estiver entrando no palco, me avisa que eu vou quero chamar de ladrão na cara dele. E foi o que aconteceu: chamei de ladrão, bandido, que estava de olho ali, na verdade, nos royalties de petróleo da cidade de Maricá. E aí eu fui atacado pela militância né, do, do, do PT, aqueles mesmo que pregam paz, que pregam amor, né, e me atacaram, foi ac me acertaram com uma pedra. Tomei ponto na cabeça, sangrou. Tem esse vídeo na, nas redes sociais, na internet, no YouTube. E ganhei uma notoriedade muito grande porque eu, eu acabei né, virando na, noticiário nacional. Né, fui homenageado em Brasília pela falta de. de porra, eu estava eu eu tava manifestando ali, meu irmão. Porra, manifesto estava pacífico. Só e, co, e como vereador, como representante vereador, da cidade? Porque nem todo mundo da cidade né, concordava com aquela ida do ex-presidente do ex Lula lá na, na cidade. Sim. Pegamos uma notoriedade, 2018, sou candidato a deputado a pedido do Flávio Bolsonaro, né? um amigo, um parceiro que acreditou e acredita no nosso trabalho, e graças a Deus fui eleito deputado no Rio de Janeiro, mas o um juramento de levar a Constituição ao pé da letra, né? e é o que a gente vem fazendo, principalmente nas fiscalizações. Principalmente nas fiscalizações. Então, irmão, é... tu já deu destaque para esse teu perfil, Sim. E aí você começa a, a se destacar mais com as fiscalizações, que é o ponto alto da nossa conversa aqui, que, e, e aí você pode continuar contando o evento ali das fiscalizações da época da, da pandemia, né, da saúde, Sim. e aí falar sobre sobre o impeachment do do, Edson. do, do Edson, Wilson Itson. E, e aí entrar nessa situação agora atual, né, que é onde você Está também batendo firme como fiscalização. Então, em né, 2018 eu ganhei a eleição de deputado, em 2019 assumimos esse mandato e já começamos as fiscalizações nas unidades de pronto-atendimento do Rio de Janeiro, em escolas, em obras abandonadas. Né, e logo em seguida, em 2020, nós tivemos um momento sensível, pandêmico, onde todo mundo né, viveu sua, aquela, aquele, a, aquela situação triste em todo o país, em todo o mundo. Só que quando eu comecei, né, me debrucei com a minha equipe nos contratos que estavam acontecendo, por quê? A partir do momento que se decreta estado de calamidade, os contratos eram feitos direto, emergencialmente. E aí acendeu aquela luz amarela do alerta. Porra, ninguém. Porra, muito dinheiro, muito volume de dinheiro. E aí, Glauber, a gente, eu com a minha equipe, nos debruçamos em cima de todos os contratos que estavam sendo né, firmados no Rio de Janeiro e para nossa surpresa o modus operandi de irmão, dessa quadrilha aflorou nesse momento onde as pessoas estavam perdendo as suas vidas por não ter o direito de lutar por elas o que acontece né pandemia estado de calamidade começou aqueles contratos volumosos aconteceu no Rio de Janeiro e aí vieram as histórias dos hospitais de campanha Os hospitais de campanhas né que, de campanha que iam ser montados para né, aumentar a oportunidade das pessoas lutarem pela sua vida com tratamento, né? Com os leitos lá, bomba infusora, aparelhos de respiradores. E quando a gente começa a debruçar nos contratos, a gente começou a ver que tava tudo super hiperfaturado, irmão. Eu falei, porra, tá de sacanagem, cara. Não dá pra aceitar uma situação dessa, porra, não dá pra aceitar em momento algum. Porra, e tratando-se de pandemia, meu irmão, a gente ia ver respirador 10 vezes, 100 vezes o preço do respirador, porra. Bomba infusora. Eu falei, pô, eu quero conhecer esses hospitais de campanha. Isso, porra, vendo as pessoas morrerem, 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 né? Fica em casa, a galera do fica em casa, a galera dos de... os deputados, porra, mandando os outros ficar em casa, né? E a população, porra, sem ter uma resposta, sem saber o que ia fazer. Eu fui a campo. Eu fui a todos os hospitais de campanha do Rio de Janeiro, Globo Todos. Né? Logo no primeiro, já queriam impedir a minha entrada. Por quê? Era um hospital de campanha que estava sendo montado em Barra de São João, distrito de. De Casimiro de Abreu, 60 milhões de reais para montar uma lona, né? Que era para passar um hospital. Ninguém entra, não entra, entra, não entra. Auxílio 190, entrei na marra. Quando eu entrei lá, eu entendi por que eles não queriam que eu entrasse. Não tinha nada, irmão. O que era para ser um hospital de campanha só tinha tenda e divisória. Tenda e divisória. E comecei a pegar a relação de todos os hospitais de campanha que estavam sendo montados no Rio de Janeiro: Friburgo, São Gonçalo, Nova Iguaçu, Campos. Maracanã, fui a todos, Glauber. Eles se encontravam na mesma situação, tenda e divisória. É, através das nossas fiscalizações, né, nós começamos a mostrar o mundo, porque televisões né, de, de canais de, outro, de outros países começaram a publicar as imagens do que nós estávamos conseguindo dentro dos hospitais de campanha. E eu era interpelado por alguns parlamentares que até de maluco me chamaram. Porra. Pobel, maluco. O deputado Pobel está maluco. Só que o maluco aqui mostrou o mundo a roubalheira que estava acontecendo no Rio de Janeiro. Através das nossas denúncias e fiscalizações, nós conseguimos romper um contrato de um bilhão de reais. Estou falando um bi. Que era entre o Estado e a empresa Iabas. Empresa essa já estava inabilitada a prestar serviço público e o ex-governador né, Wilson Witzel voltou atrás, habilitou a Iabas e deu no que deu, pô. As nossas fiscalizações. Levaram várias prisões, pô. Inclusive do, secre... do ex-secretário de saúde, Sim. coronel de polícia. Coronel de polícia, foi preso. Na casa dele, Gal, me contaram 9 milhões de reais, pô. E aí, às vezes eu ouço algum parlamentar ou outro que não levanta a porra da bunda do sofá pra fiscalizar, pra trabalhar, porque vive do toma lá da cá, né? Que fiscalização não leve nada. Como é que não leva, porra? Se não fossem as fiscalizações, nós não teríamos descoberto essa roubalheira no Rio de Janeiro, nos hospitais de campanha. Porque quem rouba dinheiro da saúde, irmão? Rouba vidas, porra. Não rouba só dinheiro. Quem rouba dinheiro da saúde rouba vidas, pô. As mãos desses malfeitores estão sujas de sangue das pessoas que não tiveram oportunidade de lutar pela sua vida por conta da ganância que eles implementaram no Rio de Janeiro, que arrobalheira, é pô. leira E aí e... foi notoriedade nacional, né, mundial. Apresentamos o pedido de impeachment dele e deu o que deu, pô. Governador empichado no Rio de Janeiro. Por conta de nossas denúncias. Isso é reconhecimento hoje em todo o parlamento. Pô. Todo mundo no, no parlamento fala que quem começou e deu início tudo isso foi o deputado Pobel, mas enquanto os outros estavam mandando ficar em casa, eu estava na rua trabalhando, fiscalizando, denunciando. Ganhamos uma notoriedade. Né? Não queria ter ganho notoriedade nesse momento, mas alguém tinha que fazer alguma coisa para mostrar aquela sacanagem que estava acontecendo no nosso estado. Glaube. Alguém tinha que fazer. E esse alguém foi eu. É, como eu disse, fui criticado por muitos, mas depois. Tiveram que se render às nossas fiscalizações, às nossas denúncias. Chegou um momento que eu estava sendo desmentido com as gravações. Por que eu comecei a gravar? Porque quando eu chegava no plenário para falar, sem a gravação, eu estava me desmentindo, dizendo que era história minha. Pô. Aí que começaram as gravações. Aí teve um certo momento que tentaram dizer que eu estava manipulando as imagens. Ou seja, editando. Falei, toda então tá beleza, irmão. São Gonçalo, Hospital de Campanha, Clube Mauá. Já estava já, quase três meses atrasada a obra do hospital de campanha de São e 120 milhões de reais para aquele hospital, mano. que isso é 120 milhões de reais. Não inaugurou. E sabe o que aconteceu? Eu fui numa vez, tava em aula, ah, vamos inaugurar semana que vem, aí, deputado. Voltei, no ano inaugurou, voltei na terceira vez, logo. Meu irmão, foi um porradeiro. Aí eu, eu fui um porradeiro. Invadi, invadiria um milhão de vezes, se necessário fosse, para mostrar aquela sacanagem estava acontecendo lá. Tanto que eu mostrei a sacanagem a roubaleira. Quando eu entrei, não tinha nada, irmão. Nada. Não tinha um aparelho respirador. Sabe o que eles estavam fazendo? As pressas? Pegando uns 10 ou 15 aparelhos respiradores usados do Maracanã, do hospital de campanha que tinha no Maracanã, para levar para lá, para fingir uma inauguração para a imprensa. Porque não existia aparelho respirador. E tudo superfaturado. tá? E aí, quando eu entro, encontro nada, um preposto lá da empresa da Iabas tentou me interpelar, me pedir. eu invadi mesmo. Se eu não invado, eu não mostraria aquela robalheira E te digo mais, irmão. Depois que eu invadi, que eu tive noção do que estava acontecendo, eu vi que, meu irmão, era só sacanagem, só ladroagem que estava acontecendo no Rio de Janeiro. Né? E eu fiz ao vivo essa fiscalização, Globo. Fizemos a fiscalização sendo ao vivo pelo meu, pelo meu Facebook, pelo meu Instagram, justamente para não ter mudança de narrativa do que estava acontecendo ali. Da edição, a né? gente falar que foi editado. Porque todo momento eles tentam porra, desqualificar a, a, a fiscalização, a, a nossa narrativa. Então vamos fazer ao vivo. Fiz ao vivo. Cara. Fiz ao vivo. E aí, meu irmão, foi aquela explosão. A desculpa que o hospital deu, que a Iabas deu, que não inaugurou porque o deputado invadiu o hospital de campanha e sujou o chão do hospital de piche. Foi a desculpa que eles deram. Não tinha mais desculpa para dar. Então, meu irmão, daí a partir daí começou o processo de impeachment do, do ex-governador. E deu no que deu, né, as nossas denúncias foram fundamentais para impeachment do ex-governador. Então, meu irmão, é, me sinto realizado por estar tá exercendo a real função parlamentar, porém, por outro lado, né, não é o que a gente quer para o Rio de Janeiro. A gente não quer isso para o Rio de Janeiro. Né? E muitas das vezes eu fico triste que às vezes eu escuto assim, ah, você aí está querendo se mostrar, tá pensando em eleição. Então, porra, meu irmão, se faz, se não faz, reclama. Se sim. faz, reclama, cara, é difícil. Eu sei que nem Jesus agradou a todos, sim, sim. mas porra, meu irmão. Ninguém quer se expor dessa forma que eu me exponho, meu irmão. Não é qualquer deputado que tem culhão pra fazer o que a gente faz, não, Glauber. Sim. De se expor, de expor sua família. De, porra, meu irmão, só Deus sabe o que eu tô passando de novo, rapaz. Passei aquilo naquele momento, ameaça de morte. Várias ameaças. Tô sob proteção do Estado, desde aquela época. Então não só querer andar com um homem 24 horas na minha vida, irmão, dormindo na minha casa, tudo. Tem que ter. Eu tenho que respaldar a minha, a minha e a minha família. Mas, porra, é uma vida, porra, que muitos não querem ter. E se omitem. Não é meu caso. E aí, meu irmão, fiscalização de musculação. Upa! Né? Deixa eu te falar em relação a isso. Você, no início da tua fala, você colocou o que a população entende como o sistema. Você falou o quê? Existe um certo toma lá da cá, uma relação promíscua entre o legislativo e o executivo, botando em nomes mais fáceis, entre os deputados, o prefeito ou o governador ou vereador. Onde o deputado parlamentar, o deputado ou o vereador, tem um espaço no governo ou na prefeitura, e aí ele não faz aquele trabalho de fiscalização, porque ele acaba perdendo né, é, cargo, poder financeiro e tal. E o Brasil todo, e esse problema que você citou de Maricá, você está falando agora no Rio de Janeiro, você sabe que isso aí pode replicar para os 5.500 e tantos municípios e todas as federações. Essa relação acontece em todos os lugares. O público já fala, principalmente usando aquela fala do Tropa de Elite, o sistema é foda. foda. E aí, meu irmão, eu estou contextualizando isso para te dizer o seguinte. O que você está fazendo não deveria ser a regra, um trabalho de fiscalização? Você sabe o destaque que você está ganhando na internet, o destaque com o seu público, eleitores seus ou não, pessoas que estão em outro estado e que nunca vão votar em você, que te acompanha e vibra com o teu trabalho porque quer um cara combativo fiscalizando as sacanagem. Porque todo mundo sabe que tem sacanais. Uma pandemia, um monte de dinheiro e você não tem um hospital e você chega lá tem uma lona como você tá relatando. O dinheiro foi para onde? Aí você pega por essas situações que a população sofre direto, que é o caso de fiscalização na rua, Détro, etc., que você vai explicar. Eles querem um cara igual você, o público. Só que vocês são poucos. Isso falando a nível Brasil, vocês são poucos. E os poucos que aparecem, meu irmão, dá para levar isso aí uma carreira inteira nesse ritmo aí? Vão acabar contigo antes? Como é que, como é, que é esse sistema aí, meu irmão? Fala sobre isso. É, que dando proporções a nível Brasil e, e, e a dificuldade de combater o sistema. Você falou que tinha que ser regra, mas é regra, é uma regra que não é cumprida. Tá Na Constituição não é cumprida. Sim. Os poderes são harmônicos, mas são independentes entre si. Os poderes são harmônicos, mas são independentes entre si. Eu sou o Poder Legislativo. eu Sou o Poder de fiscalização do Estado dos atos do Estado e de todo o município. O ente que recebe verbo estadual. Eu tenho o poder dessa fiscalização. Eu sou base do governo, porém eu não sou subalterno nem subserviente ao governo. Eu não estou aqui para falar o que o governador quer ouvir, não, irmão. Eu estou para falar o que ele tem que ouvir. Para babar ovo, eu deixo para os empregados dele lá que ficam em torno dele, os carros comissionados que tem que babar ovo dele, para manter no um carguinho lá. Eu estou eleito, pelo... eleito, chancelado, tutelado pelo povo para defender o interesse do povo. Eu não estou aqui para defender interesse pessoal, nem interesse de A, B ou C. para defender interesse do povo. Que acaba sendo interesse comum. E é o um interesse comum. A partir do momento que eu estou ali fiscalizando, eu estou fazendo com que a população tenha o retorno do seu dinheiro pago com os impostos com serviço de excelência, porra. É isso que eu estou fazendo. Não é mais do que obrigação, tá? Não é obrigação. Não é mais do que obrigação isso, eu fiscalizar. E aí, eu fico puto e cobro. Por quê? Meu irmão, quer me matar é quando deputado, quando vereador vai a tribuna. Parabéns, prefeito, que trocou a lâmpada. Parabéns, governador, porque é obrigação, por não é favor, Gláudio Nós pagamos os nossos impostos, nós queremos o retorno. O serviço público é obrigação do gestor prestar o serviço público de qualidade. Infelizmente, não é o que acontece. Não é o que acontece. E aí, né, você fala sistema. Meu irmão. Eu vou parafrasear novamente o que você falou e que é do Tropa de Elite. O sistema é foda. É foda. Eu sei o que eu tô passando, porra. Eu sei o que eu tô passando. Eu e Deus sabemos o que nós estamos passando, o que eu tô passando. É muito fácil eu vir para cá falar com você, falar com a minha equipe, conversar, desabafar. Mas, porra, meu irmão, quando eu deito na minha cama sozinho, é, é como eu, sou eu e Deus, porra. Só eu sei o que eu tô passando. Você acha que eu passo? Porra, eu tenho um filho de 20 anos, cara. Que já foi ameaçado por conta do meu trabalho, do que eu faço. Pô, tu acha que eu olho pra ele e penso o quê? Eu falo, caralho, irmão. A pessoa que. Porra, uma das... Meu pai, minha mãe e ele, a pessoa que mais amo no mundo. Eu tenho duas filhas gêmeas, que mora com a mãe. Eu nem exponho ela nas, na, nas redes sociais, não falo Hoje eu sou privado de postar uma foto de minhas filhas pra não expô-las, pô. Que são mais novas, crianças. Sete anos. Sim. Não digo onde moram, não digo nada. Olha a minha vida, olha a minha situação. Meu filho, um garoto de 20 anos, que mora comigo desde um ano e meio de idade. Graças a Deus. Um excelente ser humano, porque criar filho hoje é difícil, porém, tá restrito de muita coisa, pô. Meu filho não pode sair sozinho. Mas tudo isso em virtude do que eu faço. E aí. Tu falou não. que o sistema é foda, irmão. Não pede o raciocínio, não, porque eu não quero te interromper. Mas tu falou que o sistema é foda. Chegar em você pode ser mais difícil, porque você tem a tua equipe, tua segurança e tal. Você não teme que pra te atingir vão atrás. Do, da sua família, do seu filho, das suas filhas e dos seus pais? Então, eu, eu, eu tenho tomado todos os cuidados possíveis. Né? Eu sei que sou muito temente a Deus. Eu, minha família, meus amigos, minhas equipes, nós estamos cobertos pelo manto sagrado do Senhor, protegidos pelo manto sagrado do Senhor. Porém, a gente tem nossas medidas também de, pô, de resguardar a nossa integridade a integridade da minha família. Né? O sistema é foda. O sistema vai tentar me tirar do jogo de qualquer forma. Assim como já fez, com, já, já fez com outros. Eu não vou baixar a cabeça pro sistema, sou destemido. Se eu tivesse medo de homem, eu não sair da porra de casa, irmão. Eu não ia entrar nessa porra dessa vida pública, política, nojenta, suja. O sistema foi feito para não funcionar, irmão. O sistema foi feito para não funcionar. É tudo pro Estado e rabo do, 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 do trabalhador, do cidadão de bem. O sistema o tempo todo fode o trabalhador. O tempo todo só fode o cidadão de bem. Esse é o sistema. O sistema foi feito para não funcionar. Nós estamos indo de encontro ao sistema, pô. Nós estamos indo de encontro ao sistema. Já... E sabe o que, que me fortalece, Galo? Você tocou num assunto aqui. Eu tenho seguidor do mundo todo. Eu tenho seguidor dos Estados Unidos, de outros países, do Brasil. Eu recebo muitas mensagens de apoio, cara, de carinho, orações. Orações. tá andando na rua? Parar a pessoa assim, pô, posso orar por você? Pô, irmão, tô aqui. Arrepia, cara. Sim. Arrepia, irmão. Arrepia. Isso parte das pessoas, pô. Elas sentem o que nós estamos sentindo. Elas têm empatia por mim como eu tenho por elas. E aí, você recebe uma oração. Você recebe pô, uma palavra amiga, um apoio. Meu irmão, isso que nos sustenta continuar lutando contra tudo e todos. É isso que nos sustenta. Porque, meu irmão, é difícil lutar contra o sistema. É muito difícil. Ah, ele está lá, tem segurança. Eu tenho segurança, mas eu não queria ter segurança. Eu queria ter minha liberdade que infelizmente não tenho hoje. Não posso ir a certos lugares, tem que por o tempo todo estar tá ouvindo segurança, mas é porque eu estou enfrentando o um sistema. Eu não tenho vida pública para ser mais um, para ser mais um é defender interesse próprio ou de, de algumas pessoas e foda-se todo mundo, mas não sou assim. Eu Estou defendendo o que eu tenho que defender, que é a população do Rio de Janeiro, a população do Rio de Janeiro que porra, sofre diuturnamente na mão dos governantes, na mão do sistema. E aí? Paga-se um preço caríssimo por isso. É o que eu tô pagando, irmão. Mas eu não vou desistir, pô. Eu não vou virar as costas e, e abandonar. Eu peço todo dia a Deus força. Mas a, o apoio popular, irmão, é o que tem sido fundamental para nos segurarmos lá em cima. Te digo que não fosse. Eu, eu não tô sozinho nessa situação, nessa briga, não, tá, irmão? É, quando entrar na máfia do reboque, e aí você vai levantar a bola aí, você vai puxar o. O tema? O tema? Eu vou te falar de dois parlamentares que estão porra ombriando comigo que seria difícil se fosse sozinho. Que é o Rodrigo Amorim Rodrigo e o deputado o Alan Lopes. Lopes. Sim. Tem feito um excelente trabalho. O Alan, os dois reconhecem que eu sou, eu sou o pioneiro nas fiscalizações no Rio de Janeiro. Mas os caras, irmão, têm sido porra tá comigo ali de fibra, garra. A todo momento estamos unidos nesse propósito. A gente não aceita sacanagem no que é sacanagem, ponto. Sim. Ponto. Não dá para população pagar a conta dessa organização criminosa que instalou no Rio de Janeiro. E aí, tu vai enfrentando colegas parlamentares que defendem essa situação. Já tivemos conhecimento, já tivemos conhecimento, eu tomei conhecimento de deputados, de deputados que estão ali dentro produzindo, querendo produzir, querendo dossiê contra as nossas pessoas para assassinar nossa reputação, pô. Para desqualificar as nossas fiscalizações. E aí, perder a credibilidade e frear o trabalho. Perder a credibilidade e frear o trabalho. É isso. Nós já tomamos conhecimento, mas nós vamos continuar o trabalho. Vamos a todas as esferas denunciar tudo isso que estão tentando fazer contra a gente. Né? Você vê, se não fosse a população, se não fossem os canais, né, pô, nos dando voz, nos dando vez, se não fosse a nós, ah, Pô, vocês filmam. Pô, vai sentir não filme mais divulgar nosso trabalho? Quem vai divulgar nosso trabalho? A grande imprensa não divulga o nosso trabalho, pô. A grande imprensa não divulga o nosso trabalho. Pelo contrário, ela vai né, tentando pegar os pontos, criar narrativa de pontos negativo para denigrir a nossa imagem, para demonizar nossas fiscalizações. É isso que acontece. Pô. Aconteceu na pandemia e vem acontecendo agora, ao longo do mandato, ao longo do, de todas as fiscalizações, fiscalizações que nós estamos fazendo. Porém, meu irmão, o apoio popular tem sido fundamental para enfrentar o sistema que foi feito para não funcionar. Meu. Então, irmão, esse sistema, cara. É, muito fala o sistema se você for nomear não nomear e dizer, porra, pessoas mas essa estrutura que nós chamamos de sistema quem são, quem é o sistema cara, são as empresas são os parlamentares, os, os políticos esse sistema é tudo que você tá lutando aí, cara, para você resumir e, e, e mostrar quem é esse mal aí que você tá combatendo é um conjunto, porra tem políticos, tem empresas né tem político, tem empresas, tem só parte da sociedade que fomenta o sistema. A partir do momento que a pessoa vende o seu voto, que ela vende o seu voto, ela está alimentando o sistema, pô. Vou fazer um cálculo aqui rápido. Se um deputado vai ganhar durante quatro anos 500 mil de salário, tá? Durante quatro anos, juntando todos os 48 meses dele, vai dar 500 mil. Como é que ele gasta 10 milhões, 8 milhões numa campanha de deputado? Essa é uma pergunta que o Brasil todo se faz. A conta não fecha, pô. A conta não fecha. A conta não fecha. Esse dinheiro vai ter que retornar pra ele. E retorna como? De forma ilícita. Ele vai ter que roubar, ele vai ter que fazer negociado, ele vai ter que manter aquela relação promíscua com o executivo, que é com o governador, indicando empresa, roubando, pra repor aquele dinheiro, pô. Senão a conta não fecha. Quem é o maluco de rasgar dinheiro, Glauber? O cara vai ganhar 500 mil em 4 anos. Como é que ele gasta 10 milhões 8 milhões numa campanha? E, e por que as instituições, Ministério Público, TSE, TRE, não, não, não pega isso, não bate em cima disso? Bate, pô. Nessa conta simples. Olha só, deputado, por que, que você gastou 10 milhões se você o teu mandato você vai ter no máximo um milhão? Essa pergunta não é feita no Brasil? Então, o que acontece? Né? Você tem uma declaração de campanha que você faz, na né? prestação de conta. A maioria omite, pô. O TRE gastou. 500 mil, um milhão. Sim. Mas tem casos que o cara declara. Às vezes ele usa 3 milhões só de fundão. É, mas aí diz que é o dinheiro do fundo, dinheiro de partido. Tem toda uma, uma desculpa acedada e, é, e é legal o dinheiro que vem do fundo partidário. Aí é interesse do partido. Interesse e do partido. E aí tem uma formalidade, então, para blindar. Tem, tem, tem. Só que a população tem que se atentar ao seguinte: porra, o cara tá me oferecendo dinheiro pelo meu voto. O cara tá me oferecendo isso, oferecendo vantagem. Porra, meu irmão, depois você não vai nem conseguir falar com esse cara para começar. Esse cara depois te descarta e, te, e, e usa o mandato para defender interesse próprio. A população é esquecida. É isso que a população não se atenta. Então o sistema começa a ser corrompido com o eleitor que vende, se vende, se vende por um gás, se vende pela boca de urna, se vende por uma cesta básica, se vende pelo um dinheiro. Se vendeu aqui, meu irmão, é porque o cara, tá, o cara que está comprando, o cara vai ter que repor aquele dinheiro. E aí começa aquela engrenagem. Do sistema, que passa por deputados, vereadores, prefeitos, governadores. É todo mundo, não. Eu seria leviano dizer aqui, vem para cá, ah, eu sou o Salvador, sou o único honesto. Mentira. Conheço políticos honestos, conheço gente do bem. Mas é em todo segmento. Todo segmento você tem os bons e os maus profissionais. Se você pegar na polícia, você tem os bons policiais, você tem os maus policiais. Na medicina, você tem os bons médicos e os maus médicos. No bombeiro, no empresariado e na política não é diferente. Você tem os políticos... Honestos e os políticos desonestos, pô. Mas é a, ma é a maioria ou é a minoria, cara? Cara, eu... eu só sem, te... sem te jogar para ser leviano, mas assim, percepção no Brasil. Inclusive quando a gente fala de outros temas, por exemplo, tráfico de droga. O que é comum a população falar? Quem manda mesmo tá em Brasília. Alguém um dia provou isso e teve uma investigação? Ninguém sabe, mas esse é o sentimento popular. Sim. Então a população tem que a maior parte da classe política mais está para fuder do que para ajudar o povo. Eu, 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 eu te digo que eu conheci muita gente honesta. Eu costumo dizer que a política se divide em três, três segmentos: os honestos, que é uma parcela menor, né? Os que não estão nem para nada, roubou, roubou, não roubou, não roubou, tá ali para defender o interesse próprio. E os bandidos, pô. Os honestos, os omissos e os bandidos. São três, se divide em três. E eu convivo com os três porque eu estou no parlamento. Tem os três níveis. É óbvio que eu não posso chegar a maioria. Não. Eu conheço gente honesta, conheço gente trabalhadora. Pode não ter o mesmo perfil que eu tenho, de brigar, de, de, de gritar, de bater na mesa, de fiscalizar, mas é honesto. Eu conheço gente honesta. E tem os outros, cara. E tem os outros. Porém, eu não vou mudar o meu perfil, né? Já desagradei colega do parlamento, já desagradei muitos prefeitos, governador, secretário de Estado, por exercer a real função parlamentar, irmão. Fiscalizar, cobrar e denunciar. E eu não vou parar. Eu não vou parar. Doa quem doer, eu não vou parar. Não vou parar. E dá para vencer esse sistema algum dia, irmão? Dá para mudar? Dá para fazer com que esses. Você tem Cê... esperança de mudança do Brasil? Porra, irmão, joga essa para mim. não. Você tem esperança de mudança? cara. Eu. Eu luto para ter esperança, eu busco essa esperança diariamente. Mas, assim, honestamente, eu não vejo um horizonte que. O horizonte nós não vamos encontrar. Mas eu tenho. Eu, enquanto houver 1% de esperança, a gente não pode desistir de lutar, irmão. Sabe o que, que vai acontecer? Senão as pessoas que têm condições de estar do bem vão meter pé do nosso país, cara. É o que está acontecendo. Vários conhecidos, empresários, pessoas que, pô, que se, se aposentaram, estão indo embora do nosso país. Eu não quero, eu quero viver o meu país. Sou patriota, quero viver o meu país. Sim. Eu quero, a briga não é por mim hoje. A briga é pelos nossos filhos, pelos, pelos seus filhos, pelo futuro do nosso país. Se hoje está assim, imagina daqui a 10, 15, 20 anos, cara, se nós não brigarmos agora, a situação vai estar tá muito caótica, muito pior do que está. e Então nós temos que fazer o agora, o presente. Fazer agora, para não deixar essa situação piorar no futuro. E é o que nós estamos fazendo, cara, trabalhando arduamente. Muitas das vezes, cara, muitas vezes não, acho que 90% das vezes. Eu tenho me doado muito mais, mas muito. Essas questões do parlamento, essas questões a qual Deus, né, me usa como instrumento. Hoje no, no, no estado do Rio de Janeiro, me dedico, meu irmão. Porra, sou perfeito. Tento ser perfeccionista porque ninguém é perfeito, mas eu tento ser perfeccionista no que faço. Para entregar, para entregar a população, né. E aí, galo começa aquelas críticas, né, cara. Eu recebo crítica de políticos frustrados que Nunca conseguiram. São pretensos políticos, né? Candidatos que não conseguiram ganhar uma eleição e fica tentando criticar o nosso trabalho. Ah, ele tá filmando. Porra, meu irmão, mas se eu não filmar, eu vou mostrar o que eu faço como? É difícil, cara. Hoje nós vivemos numa era digital, pô. Todo mundo vive, vive a era digital. As crianças já nascem mexendo no telefone melhor do que a gente, pô. E como é que eu não vou divulgar o meu trabalho? Eu não tenho divulgação da, ampla da, da grande imprensa. Não tenho apoio da grande imprensa. Eu tenho que divulgar meu trabalho. Eu tenho que mostrar a população o que eu tô fazendo, pô. Porque. O que eu usei aqui como exemplo. Não compro voto, não faço campanha milionária. Se eu não usar o meu trabalho para me manter no cargo, eu não vou me manter no cargo, porra. É óbvio. Eu trabalho, faço e mostro, tenho que mostrar, pô. Vou trabalhar, não vou mostrar o trabalho que eu faço? Sim. Eu não tô Já, já digo claro, não sou monetizado em YouTube, não sou monetizado em, em TikTok, não sou monetizado, não, irmão. O que eu faço é justamente só mostrar o trabalho que é realizado dentro do parlamento. E que graças a Deus a população. Tem abraçado. De vez em quando eu recebo mensagem assim, pô, deputado, tô aqui, só na, tendo sessão na alérgico Glauber. Aí eu recebo mensagem assim, pô, deputado, estamos aqui, pô, tô te vendo pela TV alérgico Desde quando nós íamos imaginar que a população ia acompanhar TV alérgico cara? Tudo por causa da internet, por causa do trabalho. Então, poxa, tenho que divulgar o trabalho. E aí fica meia dúzia aí que... Ah, ele quer aparecer. Ah, ele quer. Ano que vem tem eleição. Pô, eu não sou candidato a nada, meu irmão. Até que Deus permita, que o partido permita, eu não sou candidato a nada. Todo ano, de dois em dois anos tem eleição. Então eu não posso trabalhar um ano véspera de eleição? Eu tenho que trabalhar um ano sim, um ano não? Ficar em casa à toa? Não é comigo, irmão. Se for ficar em casa à toa, eu largo o parlamento, continuo me vida empresarial. Eu vou continuar exercendo a função a qual foi me chancelada pelo povo, que é fiscalizar, cobrar, denunciar. Eu não sou deputado, eu estou deputado do Rio de Janeiro. E quanto o povo achar que meu trabalho né, lhe convém, é importante para o Rio de Janeiro ou para o Brasil, eu vou estar lá. O povo vai me conduzir, vai me reconduzir novamente, ou vai me tirar, pô. É fácil, é fácil. Agora, eu estou aberto a, a críticas e elogios. Se eu adentrei a vida pública, eu tenho que estar sujeito a críticas e elogios, né? Então, meu irmão, minha vida é um livro aberto. Estou aí aberto a, a críticas e elogios. Muito bom, cara. Tu falou de apoio. Nesse momento, nós estamos com quase duas mil pessoas assistindo a gente, te apoiando. O chat aqui, só falando, porra, Pobel é brabo, é isso aí, esse vai para dentro. Então, de fato, esse apoio eu estou percebendo que você tem. Nosso canal está aqui para é... todo mundo te dando esse apoio. né? Então, eu vejo na sua rede e está acontecendo aqui também no nosso podcast. Vou já te jogar. Para você falar, para mim. Antes, agora eu vou te. Eu, eu por vou te, favor. Eu vou te, já que eu tô tendo apoio, eu quero agradecer a você que está aí por mandando a mensagem, apoiando. É essa vibração positiva que nos alimenta a continuar lutando contra tudo de, de ruim que há no estado, todas as mazelas. Porque, Gal, um apoio, uma palavra amiga, uma oração, você não tem noção como que isso, por revigora. Porra, você não tem noção, meu Irmão, é botar o pé na rua, porra, parabéns pelo seu trabalho. Já ganhou o dia, irmão. Se eu ganhar um, para, um parabéns porra, pelo trabalho que é obrigação de eu estar realizando, mas o reconhecimento é, é, é o que é o meu combustível, cara. Se não tiver reconhecimento da população, eu não quero reconhecimento de outros político, não, irmão. Eu quero reconhecimento do povo. E, porra, agradeço a cada um de vocês que está aí, porra, assistindo. né? Primeiro, porra, o canal do cara é sensacional. Não tô aqui para fazer, porra, babação de ovo, melassa, Ele sabe disso. Eu tô aqui porque eu falo a verdade. O cara que, porra, me dá a oportunidade a falar, porra, traz os temas aqui mais importantes do Rio de Janeiro, né? É, porra, e, e, e que... Quando eu recebo esse carinho, irmão, você não tem noção como é que isso me motiva, isso me deixa com mais sangue nos olhos pra lutar contra esses mazelos do Rio de Janeiro. Cara. Fico feliz, irmão. Não precisa babar ovo não, mas se quiser ajudar, pode ajudar também, tá? Porque esse canal aqui só passa a perte, irmão. É mesmo? Porra, a gente tá pô, falando... Pô, dar oportunidade o cara já, é... já, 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 já tá... Eu, eu, <laughs> eu falo logo ao vivo, irmão. Não tô te pedindo nada, acompanha esse canal, porque esse canal sofre na mão do tal sistema também. Por quê? A gente dando voz pro polícia. A gente trazendo o polícia, porra, para falar sobre segurança pública. Muitas das vezes, porra, um praça que não tem voz. Do Brasil todo. Então, a gente mostra a realidade do Rio, a realidade da Bahia, a realidade de São Paulo, realidade do Amazonas. Você acha que esse sistema que você combate e gosta do nosso canal? Não gosta, irmão. Né? Então... Aqui também é foda. Então, fico feliz que você está aqui, irmão. Você não está aqui para isso, você está aqui para contar o teu trabalho, mas fica com a gente, acompanha o nosso trabalho. Muito conteúdo aqui que provavelmente pode também te ajudar. Sim. Expanda a tua fiscalização também para a segurança pública, porque o Rio de Janeiro não é para amador. Isso aí já Verdade. tem até estampa de camisa já falando isso, e o Rio de Janeiro não é para E a gente precisa, porra, dessas fiscalizações em todas as áreas. Segurança pública, saúde, educação, transporte. Mas vamos falar aí desse trabalho teu que você está no momento, junto com os seus parceiros lá, deputado né? Rodrigo Amorim e Alan, Alan Lopes. Alan Lopes. É, meu irmão, há um tempo atrás começou a ganhar um noticiário Rio de Janeiro, Brasil, Máfia dos Reboque. Na época... Gabriel Monteiro, depois eu vou pedir para você falar sobre ele, o público está pedindo também, falando sobre Máfia do Reboque. O público entende que o sistema derrubou o Gabriel Monteiro? Depois a gente vai falar dele. Existe realmente a Máfia do Reboque? O que, que é isso? Me contextualiza, dê uma aula para a gente sobre esse problema que você está enfrentando, e aí nós vamos entrar nas suas fiscalizações, nos eventos que você tem para contar. Tem aquele de da Vina Brasil Importante. que esse é um que eu também quero te jogar essa pedrada aí porque tem um vídeo ali que é uma cena feia né que Sim. tem o policial ali um subtenente de polícia o, o colega da guarda municipal vai ter oportunidade para falar de tudo mas por favor irmão máfia do Reboque, o que, que é isso conta pra gente Claudio é... eu vou além cara é uma organização criminosa que está instalada no Rio de Janeiro organização criminosa nós, é, nós temos um mandato muito participativo um mandato onde as pessoas realmente têm voz têm vez não precisa agendar comigo para ser atendido no gabinete não tô... a gente quebra aquela, né, aquela velha prática do político tradicional de agenda não, não. chegou no gabinete tem oportunidade vai ser atendido e aí a gente né, como recebe muitas denúncias começaram muitas denúncias a chegar do trânsito caótico, promovido pela milícia do Eduardo Par de Colete azul que é da Ceop, né, que tem como secretário Breno Carne... Breno Carnevale, né, o secretário de... de ordem urbana, né, do Ceop do município do Rio de Janeiro, o caos que eles estão promovendo no Aeroporto Santos Dumont, a reclamação é geral ali, Globo. Reclamação, primeiro começa dos usuários, os usuários que estão perdendo voo, perdendo horário de trabalho, perdendo o seu trabalho por conta daquele caos que está instalado no aeroporto de Santos Dumont. E aí começa taxistas, motoristas de aplicativo, também a nos procurar pela aquele caos. Eu viajo para Brasília, São Paulo, fico nessa ponte aérea, né, em outros lugares como eu, como eu vou. Eu nunca vi acontecer em aeroporto nenhum do Brasil o que está acontecendo aqui no Santos Dumont. Pô. Uma falta de respeito com o usuário ali. As pessoas estão levando, num trecho que são de 10 minutos para chegar no aeroporto, Está levando uma hora, uma hora e meia, cara. Um absurdo! A perseguição com os motoristas aplicativo e com alguns taxistas que acontece ali no Aeroporto de Santo Dumont. E nós fomos, em loco, fiscalizar através da comissão de combate à desordem urbana do Rio de Janeiro. Uma comissão especial, né? Ah, pô, o que é desordem urbana? Tudo que não funciona numa administração pública, tudo que não funciona numa administração pública é desordem. Não funcionou numa administração pública, é desordem. E aí fomos para lá. Fiscalizar né, a desordem urbana do Aeroporto São de Santos Dumont. Irmão, realmente um caos. Um caos. Tivemos um bate-boca ali com os guardas municipais que estavam multando de forma ilegal os veículos estavam parados. Eles não podem mais. Né? Imaginem, imaginem você. Não estou falando aqui de motorista explicativo nem de taxista. Sua família chegou de viagem. Você não pode pegar ela ali na porta do aeroporto, não. Ela não pode embarcar no seu vínculo. Se você parar ali, você é multado. Você tem que ir lá atrás, dar uma volta gigantesca, uma hora, para chegar no estacionamento particular, atrás do aeroporto, para tua família percorrer um quilômetro a pé até lá, para você embarcar a sua família. Porra. Isso é um caos, cara. Como que vai ter um aeroporto sem embarque e desembarque? Cara, as pessoas estão chegando ali para viajar. Inaceitável. Inaceitável mesmo. Inclusive, cara... Eu vou muito, eu vou para Brasília o tempo todo. E eu, o Santos Dumont, não tinha aquele trânsito. De repente, começou a ficar trânsito. Caos, né? Esse caos. E aí, cara, foi justamente nesse período aí. Então, eu sou usuário desse serviço aí que você está representando. Então, né? Muitas reclamações. E aí, reclamação das pessoas que são usuárias, reclamações dos motoristas de aplicativo, dos taxistas, né? que poxa não aguento mais aquela situação caótica que está instalada ali na, na, na em torno do aeroporto Santos Dumont e aí começamos a constatar né a milícia de colete azul do Eduardo Paes da CEOP, da, da, dessa Secretaria de Ordem Pública que na verdade causa uma desordem no Rio de Janeiro né persegue os trabalhadores Eduardo Paes não gosta de trabalhador para começar né persegue os ambulantes toma mercadoria bagride, né e persegue os motoristas aplicativo Persegue os taxistas. Quando chegamos para fiscalizar lá, Gal, começamos a encontrar diversas irregularidades. A começar pela infração que estava sendo aplicada por pelo, pelo alguns agentes que estão cedidos ao CEOP. Guarda Municipais cedido à Secretaria de Ordem Pública. Eles pegam o um celular e começam a tirar foto das placas, e depois senta, em mão, encaneta a multa. A multa tem que, ser feita, tem, tem que ser aplicada no momento, no, no ato da infração, se tiver a infração. E isso não é isso que eles fazem. Tratam alguns, não tô aqui generalizando, que daqui ah, a Neto, tô... alguns agentes que estão cedidos a sua trata a população com desrespeito, pô. Bora! Deixa o pé daí, porra. Isso não é forma que você fala com o um trabalhador, com um cidadão. E isso nós temos relatos, temos vídeos, pô. Tratando assim. E se o cara for. Poxa, interpelar, pô, que eu tô soltando. Pa... Tô, tô soltando aqui passageiro, descendo passageiro. Meu irmão, toma o esporro. Eu tenho relatos de passageiros. E aí, um passageiro dignado com a sua mãe, né? Com andador, o Uber parou. E o cara com maior educação, maior carinho, foi abrir a mala pra pegar o andador da senhora, Para senhora. A senhora de idade, com andador, você acredita, Glauber, que o cara foi multado porque passou um tempinho ajudando uma senhora a descer com o andador? Isso não é falta de bom senso, cara. É falta de bom senso, porra. Se fosse a mãe, a tia, um parente deles iam fazer isso, iam gostar. Fosse tratada com desrespeito. O cara com bom senso, com carinho, meu irmão, tratando a pessoa para descer do seu carro. Quando do uma senhora, pô, o cara foi multado. Isso são diversas irregularidades. E nessas fiscalizações, nós publicamos vídeos nas redes sociais e começaram a chover denúncias das operações ilegais no Rio de Janeiro. Falei, pô, irmão, eu vou para dentro. falei, Chamei o Rodrigo Amorim, chamei o Alan, falei, irmão, está acontecendo isso, estou recebendo muita mensagem. Vamos, vamos em loco fiscalizar, conhecer o que está acontecendo. Né? Aí, na ocasião, também nós estávamos começando a fiscalizar os estacionamentos irregulares no centro do Rio de Janeiro. E estávamos chegando com os nossos carros, nossas viaturas, próximo ao prédio da, do Detran da Presidente Vargas. Quando nós paramos os, as viaturas, não sabiam, viatura descaracterizada, não sabia que eram os parlamentares que estavam ali dentro. Só que nós estávamos indo fiscalizar um estacionamento tinham vários agentes do Detran perfilados numa operação em frente ao Detran. Então tu nem sabia que foi um acaso. Foi um acaso. Quando nós paramos de carro, eles vieram numa hora. Ah, tira esse carro, Eu não sabia nem que estava dentro. Tira esse carro daí, tira esse carro daí. Oh, calma. Aí quando nós saímos, ele. Do que se trata? Assim mesmo pra gente, cara. Se trata o parlamentar. E nós estávamos de colete, identificados. Se trata o parlamentar dessa forma, você imagina o que faz com o cidadão comum, que não tem o poder concedido pelo povo de estar parlamentar. E aí, me irmão, achei aquilo uma falta de respeito, não porque era com um parlamentar, não tem que tratar ninguém mal, irmão. Ninguém. E começamos a interpelar. A primeira coisa que eu pedi ao agente do Detran, perguntei uma operação, não é uma operação. falei que era ordem de serviço. Ah, não tem. Como é que é? Operação sem ordem de serviço? Não tem, não tem, tem, não tem. Chama um, chama outro e vem confusão, começou o bate-boca. Eu quero a ordem de serviço, pô. E quero a sua identificação. Você tá aqui de colete azul do Detran e não tem identificação, Eu quero se identificar, Eu não vou mostrar. Ele não queria se identificar pra gente, pô. E começou o bate-boca. Só que, alguns metros deles, um reboque parado lá próximo ao prédio da presidente Vaca do Detran. Se não era operação, era uma orientação. Beleza, não precisa de ordem de serviço, mas por que o reboque lá? Concorda? Sim. Na operação, o intuito não é prender veículo ninguém, mas por que o reboque lá? Para amedrontar a população. E aí chegaram, começaram a chegar a útil, dizendo: não, reboca um carro aqui, reboca carro aqui. Chamamos o preposto, o preposto não, o portariado. O que, que seria o portariado? O portariado é o agente do Detran que tem a capacidade de autuar e, e aprender o veículo. Acabou. É o que é, é o cursado, tem um curso. E aí chamei. Quando interpelei sobre o carro não, porque quando o carro para aqui errado a gente puxa a placa. Pre... foi caminho caminho, tá errado irmão. Operação sem hora de serviço. não tem que acontecer isso aqui. Já tá errado. E o caminhão, pelo que eu tô vendo aqui, ó, tem uma placa ali ó, proibido parar. O caminhão tá parado no local errado. Uou. Então quer dizer que você falou para mim que se um carro parar aqui ele é preso, porque o caminhão tá parado no lugar errado. Ah, irmão, ali é para todos. Autua o caminhão. E tira o caminhão daqui. Ah, autua o caminhão e tira o caminhão daqui. Se você não fizesse agora, você ia ser preso por prevaricação. Ele teve que autuar o caminhão do Detran hum. e tirar o, o, o reboque do lugar que estava parado, estacionado errado. Ali é para todos. Ali é para todos. E aí começou a saga das fiscalizações da máfia do reboque. Então, irmão, tu, tu foi ver uma situação no aeroporto e daí o trabalho foi evoluindo, foi evoluindo. assim. É, não foi planejado. Não Você foi... Foi, foi mexendo, foi vendo que tinha, que, que tinha coisa pior, coisa pior e foi aprofundando. Já viu aquele ditado, Merda, quanto mais mexe, mais fede? Mais fede, isso. Foi isso que aconteceu. Fomos mexendo, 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 o troço foi aparecendo. Porque a gente se surpreendia a cada fiscalização. A cada fiscalização. Nesse dia, né, o agente que não quis se identificar, né, nós encaminhamos ele para a delegacia, chegou uma viatura, eu chamei a viatura encaminhamos para a delegacia para ele se apresentar e se identificar perante a autoridade policial o caminhão foi autuado pelo próprio agente do DETRAN, retirado do local é, onde tem a, proibida, a, a parada proibida e encaminhamos os agentes para o DETRAN e procedemos na delegacia continuamos as fiscalizações a outra fiscalização que deu um pega para capar foi na entrada da ilha do Fundão e chegando muita reclamação. Por que acontecia? né? autoridade de trânsito, nós entendemos que ela tem que orientar, tem que ter bom senso. E não é o que estava acontecendo. O que estava acontecendo era uma arbitrariedade, né? sem nenhum bom senso, e prendendo carro de trabalhador, moto de trabalhador. Porra, oh, irmão, vamos parar para pensar. O cara tem um carro ou a moto como instrumento de trabalho. Porra, tu tira o instrumento de trabalho do cara. O cara vai cair no desemprego. O cara vai sustentar sua família como? Como? Eu não tô aqui defendendo que tem que andar errado, não. Mas tem que ter a um bom senso. Tem que fazer valer a lei. Tem que notificar, dar um prazo para as pessoas regularizarem o seu veículo. Só que o que se instalou no Rio de Janeiro foi uma organização criminosa que o intuito é arrecadar, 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 porra. Existe no Rio de Janeiro uma ambição. Ou melhor, uma ganância que só visa o lucro. E quando Gabriel Monteiro lá atrás denunciou, existia. Já existia isso. Né? Só que o Gabriel de Monteiro denunciou no âmbito municipal. Nós estamos denunciando no âmbito municipal e estadual. Ou seja, é muito maior do que estava acontecendo lá atrás. E aí, na Ilha do Fundão, recebemos denúncia de uma operação. Chegamos a uma operação totalmente irregular. A ordem de serviço da PEMERG era para combater era para combater a criminalidade, operação de segurança. Para que reboque na operação de segurança? E eu fico, deixo claro aqui, nós somos defensores da segurança pública, defendo bandido bom, é bandido morto, enterrado em pé para não ocupar espaço, defendo isso, defendo porra, que os policiais são realmente são verdadeiros heróis, estão na rua para a vida de quem nem conhece, mas não dá para aceitar uma operação de segurança com reboque. Não dá para aceitar. Né? E aí a Pemes, junto com a Guarda Municipal, o CEOP e a empresa APL, que é a empresa que tem um contrato com o Detro. Chegamos lá, os carros todos lacrados pelo Detro, sendo rebocado pelo reboque da Prefeitura. Porra, não existe convênio Detro-Prefeitura para rebocar o reboque, e, a, e, a, e o Detro ela só tem que fiscalizar transporte alternativo, transporte em massa, ela não tem o poder de fiscalizar e prender veículo de passeio, porra. Não tem. Só o DETRAN pode apreender e remover esse veículo, pra, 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 praticar a remoção desse veículo, né? Só o DETRAN. Nem por mais estado de conservação a PMET pode fazer, a polícia pode fazer. Só o DETRAN. E aí, Glauber, quando nós chegamos no, no local, encontramos essa cena, CEOP, junto com a guarda municipal, junto com a, os caminhões do, do DETRAN, e PEMERG. irmão. Deixa eu fazer um parente. No aeroporto era só Ceop e COPE. guarda municipal. Isso. Aí a situação. Do... Na verdade no aeroporto os guardas municipais que são cedidos a ao Ceop. Sim. Não, não foi instituição um guarda municipal, Ceop, mas são guardas municipais cedidos ao Ceop. Entendi. E aí na, nessa situação do Detran era uma fiscalização do Detran. Era uma fiscalização do Detran sozinho. Sozinho. E aí, nessa situação que você está falando aí do fundão, já tem várias instituições juntas. regularmente Tem a, tem a, a PEMERG a... junto com, com o Deto, junto com a CEOP, tudo junto. Por que, que a lei diz que. Explica isso aí, cara. O primeiro, quê? explica o que, que a lei prevê. Porque eu entendo o seguinte: a lei está lá para a sociedade, para o cidadão saber o que não é permitido. Sim. E o cara primeiro tem que ter conhecimento da lei para ele saber e andar. Certo. O problema é que a população não tem o conhecimento da lei, né? A população não conhece. Essa aí, a, essa a aí com certeza do, do, do o cara não sabe do, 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 do CTB. A população não conhece. Por exemplo, o cara não vai saber quem é o agente, pô, é, é, a autoridade para aplicar. Você sabia que o Detran mundo... nem o, o Detro nem a PM pode apreender o seu veículo por IPV atrasado? Não, não sabia. Não pode. IPVA atrasado é uma questão administrativa. Tem que, quem tem que cobrar é a Secretaria de Fazenda. Você pagou o GRT, que é cento e pouco, se eu não me engano, você não pode... nenhuma instituição pode prender seu veículo por IPVA atrasado. Quem tem que cobrar IPVA atrasado é a Secretaria de Fazenda, a dívida ativa. Isso é o que a lei diz. Isso que então, a lei diz. Você, como deputado estadual lá na LED, os, os deputados lá atrás, quando, quando fizeram a lei, Mas essa, a, a foi questão, previsto isso. É uma questão por fe... que o Estado faz diferente? É uma questão federal. Ah, é federal nesse uma caso? Trânsito, federal. Né? É questão tá. federal. É. Né, tanto que você tem o, o, o código de trânsito do Bra brasileiro tá. né, que é o CTB, você tem né, as portarias, porém mas cada estado regulamenta porém nós, nós estamos hoje criando o estatuto das blitz no Rio de Janeiro, né, para criar regras das operações, separando as operações de segurança das operações de trânsito, criando regras, né, criando as regras e dando à população o direito dela saber quais são os seus direitos e deveres, e assim dos agentes públicos de trânsito. Então, irmão, quando nós, che nós chegamos na, ilha, na entrada da Ilha do Fundão, para acessar o local da operação, já foi um caos, porque era uma véspera de feriado, Glauber, e você vê que não tem parâmetro, não existe né, um, um planejamento para essas operações. O um engarrafamento, irmão, estava mais de 20 quilômetros, De uma operação na entrada do fundão, véspera de feriado, pô, véspera de feriado. Quando nós chegamos, nos deparamos com essas três instituições juntas lá, né? Três não, é PEMED, Guarda Municipal, CEOP e DETRO. Hoje eu já achei estranho, pô, não existe convênio DETRO com o CEOP, não existe convênio DETRO com a, com a Guarda Municipal. E aí logo quando nós abordamos os primeiros, o, o, o policial, né, o responsável lá pela operação, eu pedi a ordem de serviço. Bom dia, boa noite tal, tá? O pode me fornecer a ordem de serviço? A ordem de serviço da polícia era combate, era, era, era criminalidade. Então não tinha que ter por que ter, por, por, por ter reboque lá. Né? Quando nós fomos questionar a legalidade dos reboques no local, nós começamos a descobrir o que estava acontecendo de sacanagem no Detro. Vamos lá. O Detro tem um contrato com uma empresa chamada APL. A PL é administradora de pátios e leilões. Essa PL é a empresa que prende o seu veículo, com reboque, remove o seu veículo com reboque, mantém o seu veículo no pátio e leilou o seu veículo. A empresa faz, faz tudo esses três serviços. A PL tem um contrato só com o Detro. Detro. Esses reboques do Detro, que é da PL, estavam sendo emprestados para os outros órgãos. Ilegalmente, porque não existe convênio, não existe contrato. Ilegal. Tanto que hoje, se você olhar, as leis secas estão tudo sem reboque, por conta das nossas fiscalizações. Porque a lei seca não tem um contrato com a empresa de reboque, usava o reboque do DETRO. A PMED usando o reboque do DETRO. A Detran usando o reboque do DETRO. Tudo ilegal. Graças às nossas fiscalizações, hoje não está tendo reboque. E nós vamos agora. Aí agora eles vão licitar novos, novos contratos, novas empresas, para ter a legalidade dos reboques nas operações. Voltando a falar da operação, a PL, te encontramos a PL lá. E aí, a PL rebocando o carro junto com a Guarda Municipal, foi: porra, uma loucura é essa? Gláudio, sabe o que a PL fazia junto com o Deto? Sabe o que o Deto fazia? A APL, a empresa do reboque, ela terceiriza, terceiriza o serviço de reboque. Eu vou te contar como que nós descobrimos isso. Tu vai rir. Chega a ser a sacanagem no Rio de Janeiro. Eu estou vendo um bolo de adesivo do Detro. Eu fui perguntei: cadê o responsável do Detro aqui presente? Todos os carros lacrados com adesivo do Detro. Não tinha um funcionário do Detro. Adesivo do Detro para lacrar carro sendo usado numa operação. E não tinha um funcionário do Detro no local. O Detro, por sua vez, delegando o poder de polícia para o motorista do caminhão, que é contratado pela terceirizada da PL. Através de microempreendedor MEI delegando poder de polícia para esses motoristas. Ou seja, empre... <laughs> o Deto delega poder de polícia um motorista contratado por MEI, cara. Microempreendedorismo. Caralho, e esse, microempreendedor. E esse mesmo motorista é o que lacra teu carro e prende o carro, porra. O cara nem fé pública tem, porra. Manda pra caralho. Com é bolos o... e bolos de lacra. Eu peguei um bolo botou... É o, é o Marimbondo do Tropa Elite. <laughs> Fato. A PL é a empresa É mais imono mesmo, foi a PL, merda, a, não. Né? A PL é a empresa, irmão, sem escrúpulo algum. Eu vou te con... Eu vou chegar no, no, no denominador comum com você, você vai ser, caralho, irmão, como é que a empresa faz isso? E aí começamos a desconfiar e já encontramos essa sacanagem. Porra, os funcionários contratado porra, por, por microempreendedor, por MEI, com o lacre do deto, que, porra, é, prendemos, pegamos tudo, prendemos, retemos tudo, most... levamos pro governador. Falei que porra, pô, governador. Começamos a ver. E aí, como já tinha uma CPI de serviços delegados abertos, e isso é um serviço delegado, em conjunto com a Comissão de Combate à Desordem Urbana, ao qual sou membro, a comissão de segurança, comissão de transporte, na CPI convocamos a empresa APL. Para minha surpresa, a empresa APL mandou um laranja, uma laranja, uma mulher que se diz a dona da empresa. Ela se permaneceu no direito de ficar calada todas as perguntas que eu fiz e está disponibilizado isso no meu, no, no meu YouTube. Só que, por tanta insistência minha, né, uma hora ela soltou. Porque eu já, tinha, eu já tinha tido acesso, que era um contrato, isso foi dito pelo um diretor do DETO numa outra reunião nossa da CPI: era um contrato de quase 60 milhões de reais para 15 reboques, mais a renda variável. Eu fui questionando ela: pô, mas tem quantos reboques a perde? Uma hora falou assim: não, nós não temos reboque nenhum. A gente terceiriza com a terceiriza o serviço. Ou seja, a empresa que tem contrato com o Deto para reboque e pátio, ela não tem reboque, porra. Não tem reboque. Tu vê a sacanagem que acontece né? dessa empresa para com o Deto para com a população. E voltando. E por que, que ela que ganhou o contrato, se ela nem reboque tem? Tá é porque ela terceiriza esse serviço, né? No contrato social dela, no CNPJ, ela, é, ela é administradora de pátios e, e leilões, e diz que ela, ela pode exercer essa função. Ela não tem reboque porque ela terceiriza e terceiriza esses reboques de pequenos milicianos. Eu vou chegar lá. Isso, isso que eu quero entender. É, vou, vou... Tu, tu até falou que é laranja, né? Ela é laranja. Então, quem... ela porque ela não sabia responder nada. Ela não uh, sabe nada da empresa. Quem é o dono da empresa, né? Eu e falei quem isso é, então, hoje na CPI. Dos, dos e aí voltou nessa ação da, do. do... Da entrada da ilha do fundão, na linha vermelha ali, começamos a bater firme, bater firme, bater firme. Falei, oh, vamos fiscalizar agora os caminhões de vocês. Pô. Documento em nome de, de particular, o caminhão do, da PL, que faz serviço por dentro. Aí fomos ver o estado dos pneus do caminhão. Pô. Tanto que tem o um vídeo que nós rebocamos o reboque. Nós rebocamos o reboque do, do, da PL. Então a lei tem que ser para todos. Se eles querem atormentar a vida da população. Nós vamos estar também fiscalizando diuturnamente eles. E quando for para a CPI que nós convocamos a, a laranja da empresa, ela teve a cara de pau a audácia né, de se permanecer calada. Eu fazia pergunta, ela vou me permanecer no direito de ficar calada. Quem não deve, não teme, irmão. Ela temia responder por orientação do advogado dela que estava lá. Um sujeito até muito debochado, cínico, que a todo mundo ficava de risinho de canto. Só que uma hora a cliente dele se enrolou, né? E ela fala explicitamente que a empresa dela não tem reboque. É onde a empresa, onde começa mais sacanagem ainda. Além do contrato fixo milionário, existe uma renda variável. Quanto mais se reboca, quanto mais leva para o pátio, mais fatura, fatura. mais fatura. Os reboques são todos terceirizados, quarteirizados. É o amigo do amigo que indica um reboque para ficar lá, e eles botam esse reboque para trabalhar. Então, eles têm a meta deles a cumprir para arrecadar. Só que a PL, ela prende o carro do cidadão, reboca para o pátio. E hoje, e ela, além de cobrar as diárias do pátio, ela é que leilou o carro do cidadão. Pô. O carro fica no tempo, no mato deteriorando, depreciando o, o, o bem e depois eles vendem onde eles lucram dinheiro com leilão, porra, porque o dono, o verdadeiro dono, o verdadeiro dono dessa empresa é um leiloeiro famoso do Rio de Janeiro, porra, só que ele usa laranja, entendeu? O verdadeiro dono da PL é um leiloeiro famoso no Rio de Janeiro que já foi preso por ser depositário infiel. Já foi preso você depositar em fiel. Eu falei isso no CPI, pô. Para quem está em casa entender, depois em fiel é o quê? Ele vendia os veículos sem autorização judicial e sumia com o dinheiro, não passava a parte que tinha que passar para os donos dos veículos, pô. Você vendeu o veículo no leilão, existe sempre percentual né, para ser devolvido para o dono do veículo. Esse dinheiro não aparecia. Qual é a ideia? O Estado, o Estado, então, toma o carro do. Só carro... que existe um caminho inverso nessa situação. Quando você paga uma diária no depósito, quando você paga um reboque, o dinheiro tinha que ir para conta do Estado, certo? Não é isso, não? O dinheiro vai para conta dessa empresa APL, da diária, da, da, da taxa de reboque, do leilão que ela leilou o veículo. Ela faz um cálculo e repassa o um percentual pro Estado que ela acha que tem que passar, pô. Totalmente inverso, porra. Aí tu vê a sacanagem, porra. Negócio da China, irmão. Negócio da China. Por isso que é uma organização criminosa. E tem outras empresas que são, eu uso o seguinte termo, são irmãs gêmeas e mesas, que tem a mesma prática no Rio de Janeiro. A empresa foco, a empresa opção ativa. Nós já fechamos dois pátios no Rio de Janeiro. Por irregularidade, por falta de documentação do bombeiro, por tudo. Junto com o bombeiro, junto com a polícia, nós lacramos o pátio de Vargem Grande e o pátio da Opção Ativa em Caxias. Tudo por irregularidade. Então, quando eu digo você que é uma organização criminosa no Rio de Janeiro, é uma organização criminosa, porra. Bandidos que estão à frente né, dessa operação de reboque no Rio de Janeiro. E são diversas sacanagens. Vou te dar um exemplo. Um reboque bota na prancha 20 motos. Cada moto, Galbio, paga a sua taxa de reboque, porra. 20 taxas. Errado, porra. É uma viagem só, porra. Tem que pagar uma taxa só. Tem que dividir por todos os usuários, porra. Pra quem tá, tá sendo rebocado. Eles cobram uma taxa do mesmo valor para cada. Se eu não me engano, acho que é 250 reais, 300 reais por moto. O carro é um valor a mais. Eles cobram. Se tiver três carros no reboque, ele cobra três taxas. Só nessa seria os 5 mil, uma viagem. uma viagem. 250, 20 euros. Estou dando, eu dando esse... um exemplo é. né para deixar em, em proporções para o público entender. Só que aí você vê: a pessoa paga taxa de reboque, paga as diárias do re... dos pátios. Eles dificultam né, a retirada do carro, porque quanto mais tempo o carro fica lá, mais diárias são cobradas. E nós percebemos, logo que nas quintas e sextas-feiras tinha um volume maior de operação. Por quê? Os carros ficavam lá de, de sexta até segunda, então eram mais tempos os carros presos na diária, porque o carro, o pátio não funciona para você retirar seu veículo sábado e domingo, não. Só funciona para receber veículo. Covadia, porra. Putaria. Putaria. O pátio funciona para prender veículos no final de semana e não funciona para você retirar seu veículo, porra. Aí tu vê que é a máfia da arrecadação, porra. É pra arrecadar, porra. Covardia. Covardia. Então nós estamos montando o estatuto da Blitz acabando com essa sacanagem, porra. Com essa putaria. Eu, eu sempre eu deixo claro. Nós não somos contra as operações de segurança. Nós não somos contra as operações educativas. Nós somos contra a sacanagem, porra. Porra, agora imagine só. Você não sou que um cadeirante ficar na rua a pé porque teve seu carro preso por causa de um pneu? Sem ter o direito de. Sanar o problema no local ou ganhar um prazo para poder sanar o problema? Você tem noção que é um senhor ficar na rua com duas bolsas de colostomia, uma pessoa com câncer, um senhor com câncer, ficar na rua, ter o seu carro preso por causa de um detalhezinho? Cadê o bom senso, porra? Cadê o bom senso? Já tem noção que é uma mulher ficar na Transolímpica à noite, sem sinal o telefone, que teve seu carro preso? E eles nem transportaram essa mulher? Vocês têm noção disso? Isso é covardia, porra. Isso é covardia. E quando nós chegamos no pátio, che a gente chega nos pátios, logo irmão, na verdade é um verdadeiro cemitério de veículos, porra. Os carros lá estão todos se deteriorando, porra. Encontramos desmanche de veículos lá dentro. E hoje, Glaube, trago uma notícia aqui em primeira mão para vocês. Hoje na CPI, quero aqui agradecer e parabenizar o doutor Arlan. O um novo titular da DRFA, que, através do nosso pedido lá da Comissão de Combate à Desordem Urbana, meu, do Alan Lopes e do Rodrigo Amorinho, já está abrindo um inquérito para apurar o que nós encontramos em vários nesses depósitos que nós estamos fiscalizando. Que é o desmanche ilegal de veículos, cara. Teve um, um depósito que nós fechamos também, que foi o depósito de seropédica. Nós encontramos, mais de mil placas de veículos amontoadas, pô. Mil placas. Aí você imagine, depósito público entra, entra e sai muita gente. Você só pode pegar um par de placas daquele ali, botar no carro na rua e cometer crime. Você nunca vai achar o criminoso, porra. Amontoada, mil placas, motores de carro. Verdadeiro desmanche de carro nesses pátios. E muitas das vezes você tem um carro preso, o cidadão tem um carro preso, chegar lá tá faltando uma peça, está faltando uma bateria. Pelo amor de Deus, porra. Então, mais uma vez aqui, agradecer e parabenizar o doutor Alain através das nossas denúncias. Né, vai abrir dois inquéritos para apurar, primeiro o desmanche de carro nesses pátios através do nosso mandato o mandato do deputado alan do deputado Rodrigo Amorim da Comissão de Combate ao Desordem e o segundo e aí parabeniza aqui o Ministério Público né, o GAECO também operação em Barra do Mansa desse mesmo tema que nós estamos falando aqui Glaube, que apurou, investigou, prendeu busca apreensão Existe uma lei estadual, se eu não me engano, 6657 de 2013, que diz que os carros só vão ser leiloados a partir de 90 dias preso no depósito. Sabe o que os caras estão fazendo? Leilão o carro com menos de 60 dias, irmão. Pega teu carro, dá 60 dias, estão vendendo o seu carro, cara, no um leilão. Sem te comunicar previamente, sem autorização judicial. E aí o Ministério Público agiu prontamente em Barra Mansa, e nós estamos agora, graças a Deus, hoje através da CPI, o doutor Alain, abrindo o um inquérito para apurar as denúncias praticadas pela PL, pela opção ativa, pela Foco, que é a venda de veículos antes do prazo determinado por lei e sem autorização judicial. É covardia, mas o seu carro está preso, daqui a pouco tu vai lá retirar teu carro, o teu carro está emplacado em um outro estado, irmão. Foi vendido. Porra, é ou não é uma organização criminosa? É, irmão. E eu quero entender, eu quero entender essas Muita coisa que você falou aí, irmão. Tá? Só esperando tu concluir o raciocínio para te fazer as perguntas. É, antes deixa eu só dar um recado pro público que está em casa aqui. Eu vou falar da estratégia, mas também o mano volta vai, vai trocar o cabo do teu do teu microfone aí. Eu não sei se alguém percebeu, o mano volta alertou que tinha um Dá para aumentar a qualidade do áudio do deputado. Então, mano, volto a estar trabalhando aí. Enquanto isso, eu vou dar o um recado do estratégia e já já volto com pergunta para o Você que está em casa estudando para concurso, cara, você que quer passar no teu concurso, seja a carreira que você desejar saúde, carreira militar, concurso de, de Fazenda, Receita Federal você vai estudar o melhor material do Brasil, o curso que mais aprova, que é o Estratégia Concurso. E também aqueles que estão vibrando para entrar na polícia, é claro, pô, também na polícia você vai achar o melhor material para PF, PRF, Polícia Penal, Polícia Civil dos estados, estudando com Estratégia. O Estratégia é o curso que mais aprova no Brasil, aprovou o Fala Globo aqui também. Eu estudei, é claro, né botei minha carcaça lá para estudar, paguei minha etapa e consegui minha aprovação. Mas. Graças a um material também de qualidade, porque não adianta nada se estudar. É muito comum, Brasil afora, as pessoas ficam aí, ó, 2, 3, 4, 5 anos estudando e não conseguem a sua aprovação. Pode ter um erro ali do concurseiro, mas também o um material fraco vai te conduzir para isso. Então, minha dica para você: estratégia concurso, estratégia é o melhor curso do Brasil, o mais completo, o que mais aprova e o que aprova os primeiros colocados também. Ó, tá aqui o QR Code tá rolando promoção até o dia 13 de novembro. Hoje é dia 31 de outubro, então tu tem aí duas semanas irmão, para adquirir o teu material e você pode ter até 54% de desconto e aproveitar a última, a melhor promoção e a última do ano, cara. Então corre lá porque senão vai acabar pagando mais caro. A tua falta de decisão vai te levar a pagar o material mais caro. O link tá também na descrição desse vídeo ou você vai achar Estratégia Concurso aí em todas as redes, pesquisando no Google também. Mas você pode acessar com o link aqui do canal. Beleza, rapaziada? Então é isso aí, recado dado, mano, volta. Tudo ok? 5 barra 5? 5 barra 5, vamos lá. Muito bom. O ar-condicionado te fudeu aí, né? Não, irmão? Eu sou alérgico mesmo, né? é? é normal. Você é um vi... Remédio de nariz ou? É um vício. É, pô, eu, eu era assim também. Eu operei, tem que operar essa porra aí. Essa porra é como fala com o deputado, é, né? Essa é porra assim, irmão. Essa, essa é Essa porra é assim. Porra, tu é povão, essa porra aqui mesmo. todo mundo é irmão. Chega Mas aqui... Se operava operar, vai parar as fiscalizações. Pergunta se o público é que opere. É, não. É Porque, melhor fiscalizar porra, ou usar é, o nariz. Exatamente, porra. E aqui tá liberado. Depois pode então, usar beleza. essa porra à vontade aí. Então tá aí, ó. Melhor que Black Fly. Como é que fala, porra, mano? Volto. Mudou o bagulho. Abre a tela lá, guerreiro. Muito bom. Mano, Val, tu, cadê a tua câmera, guerreiro? Cadê? Calma aí, Guerreiro. Calma aí. Ah, tava em pé, né? Eu sabia, né? Joguei pra tu, pra tu brilhar, Pô, tá irmão. brigar, irmão. roubar, Glauber? Qual? Vamos Porra. lá, brilha, irmão. Vai. É isso aí. Estratégia Concurso. Melhor que Black Friday. Até 54% de desconto na assinatura premium de dois anos. Você ganha mais seis de bônus. Então, é isso aí. Acesse aqui no QR Code que tá aqui. O link tá na descrição, se você estiver assistindo no, no, no telefone. E é isso aí, Glauber. Muito bom, irmão. Obrigado. Meu irmão, olha só. É... Tu falou que tem uma empresa que tem um contrato, nesse caso, com o Estado ou com a Prefeitura? A primeira dúvida minha. A PL tem um contrato único exclusivamente com o Detro. O Detro é um órgão do governo. O Detro é um órgão estadual, estadual. que, na verdade, cara, ele não consta na portaria né, do Conatran como órgão de trânsito. No Brasil todo, só existe, o DETRO só existe no Rio de Janeiro. Mais uma. Foi obra... especificamente. Né, primeiro que eu cabi de emprego segundo, que é para fiscalizar o transporte público do Rio de Janeiro, entre lotadas, transporte irregular, mas que estava tendo outra finalidade, usando o reboque que tem contrato com o Deto para prender carro de passeio, que é totalmente ilegal. não tá. Então, essa conta aí estaria dentro da estrutura do governo do Estado, sim, o Deto? Sim, o Deto dentro do, dentro do Estado. Tá. E aí, o Deto foi contratou uma empresa que. Terceiriza ali, subloca os reboques, né? tem Isso outros reboques. Aí. E aí essa empresa ela não só reboca, como ela também faz o leilão desses veículos. Essa empresa reboca, a pele reboca, a pele mantém esses veículos no pátio, no pátio cobrando as diárias, e ela leiloa os veículos que permanecem no pátio. Só que a denúncia que hoje foi aberta, o um inquérito pelo o delegado da DRFA... Ela, denúncia nossa, é porque a PL não respeita o prazo estabelecido pela lei estadual, que fala em 90 dias para esse leilão. E aviso prévio ao proprietário com autorização judicial. A PL hoje né, rouba o carro do cidadão e leiloa. E aí, meu irmão, então o cara tem uma dívida lá de, sei lá, 5 mil. Não importa o valor da dívida, a lei tem que ser sim, cumprida. Sim. Eu quero dizer o seguinte: o cara tem a dívida de 5 mil, naturalmente, se ele tivesse dinheiro para pagar, ele já teria pago. Quando ele vai para o pátio, o carro dele pode ser preso num sábado. Ele tem que esperar até segunda. Quando ele chega a segunda, ele já tem uma dívida de mais de um conto, porque é o reboque, mais as diárias, tudo isso, a dívida do carro aumentou para seis. Esse camarada vai trabalhar, vai tentar levantar esse dinheiro. E demora 40 dias. Quando ele chega lá, a dívida dele já está em 15, 20 mil, vale mais do que o próprio carro. Então, aí esse cara não retira esse carro e esse carro vai ser legal. É isso que acontece? É isso aí. O que acontece? A prática da PL, além de deteriorar, é criar dificuldade das pessoas retirarem o seu veículo dos pátios. Por quê? Né? Quanto mais tempo o veículo fica lá, a dívida vai aumentando. Né? A vida aumentando. Óbvio que a pessoa às vezes não tem condição de pagar. O que a PL faz? Quando dá. O... Antes do prazo estabelecido, leiloa o carro né, do cidadão, leiloa o carro da pessoa. E nem volta o dinheiro para a pessoa, porque ela deteriora o preço, joga lá embaixo, e aí nós já estamos numa outra fase de fiscalização, né? eu vou aqui falar por conta própria, mas nós estamos chegando à conclusão que ela usa laranjas para adquirir esses veículos com preço né? lá embaixo para desvalorizar, para repassar menos ao Estado, para repassar nada para o cidadão e vender o carro aqui fora no preço normal do mercado. Entendeu? É uma quadrilha, cara. É uma O Ligo, Ligo, ele, ele vai revender o carro. Então, em compra baixo. Vou te dar um exemplo. A PL. Pum. Você trabalha em conjunto com o leiroeiro, com, com a empresa PL. Você vai comprar o carro por um preço lá embaixo. O carro totalmente com o preço defasado, justamente para gerar lucro para a empresa, para gerar lucro para eles. Eles lesam o cidadão, vende o carro do cidadão, joga o preço lá embaixo, deprecia o preço do carro, justamente para ter um lucro depois na revenda. É isso que acontece. Essa é a prática corriqueira da empresa PL e das outras empresas que operam né, junto ao Estado, junto ao município do Rio de Janeiro, essa questão do, da apreensão né, dos pátios de veículos no Rio de Janeiro. Pô. Essa é a máfia, essa é a organização criminosa. Cara, é uma engrenagem. Que a gente vai ficar aqui mais de 10 dias contando para você no, no podcast, cara, porque é, é, é surreal. Cada fiscalização nossa, a gente se surpreende com a prática deles, pô. Cada fiscalização te surpreende mais, logo. In, in, incrível, cara. Incrível como essa, essa organização criminosa, ela lesa o cidadão. Vou te dar um exemplo. Nessa mesma operação lá da, da Linha Vermelha, quando nós chegamos, tinha uma, uma, senhora, uma moça chorando muito e um senhor com várias fitas pagas. Ele teve o carro dele preso. O cara pagou grau, quase 16 mil reais para retirar o carro. Pagou a dívida toda, porque ele paga a multa que já tinha no veículo e a multa que, que, que é aplicada no momento. Ele paga a diária, ele paga a taxa do reboque. Ele regulariza o carro financeiramente para retirar de lá. Quando ele retirou o carro, né, já estava com. Dele, dele retirado o carro, estava com 22 dias de carro que ele tinha retirado o carro. 20 e poucos dias. Pô, só que o cara pagou uma dívida de 16 mil reais para retirar o veículo dele. Foi parado novamente. Você acredita que se nós não chegássemos nessa operação, o carro dele ia ser preso de novo com todas as dívidas pagas, cara? Porque não estava no sistema. Porque não, não tinha vistoria 2023 ainda. Sim. Olha só cara, covardia, cara. O cara pagou o carro, pagou a dívida dele, com menos de 20 dias, cara. Ele pagou 16 mil reais. O carro tava kit. E aí eles alegam nessas operações. Criam dificuldades, alegam que o pneu tá careca, alegam outras coisas, porque a fiscalização do pneu ela é feita a olho nu. Ela, o cara olha lá, o seu pneu tá careca. Acabou, irmão. É a voz do cara contra a sua. E muitas das vezes de forma habitária. Ó, tá preso se quiser, corre atrás dos seus direitos. E aí, você dá uma fazer o quê? Carro preso, irmão. E pagando taxa de reboque, pagando diário paga taxa de reboque, paga reboque, paga... Ah, o carro dele foi preso na sexta. Só vai conseguir retirar o carro na segunda ou na terça-feira. Porque tu chega nessa empresa, né? Tem mais de 100, 200 pessoas para retirar o vínculo, são duas, três pessoas atendendo, cara. Aí tem que ir banco, tem que ir no ser onde você perde mais um dia. Eles fazem, eles criam dificuldade para pra sangrar o bolso do trabalhador, cara. E nesse caso, você citou o exemplo 16 de multa, aí o público aqui é assustado, porra, 16 de multa. 16 de dívida. De dívida. Não necessariamente de, de documento, porque as diárias são caras. Sim. Não é isso? E quando eu falo 16 mil. É entre multas. Diária e, e reboque. PVA, que às vezes. O PVA podia estar atrasado no momento, eu não sei qual era. de Multas, diária e reboque. O cara pagou 16 mil. Eu tava com as fitas de pagamento e na, hora, 20, na hora. 22 da... dias de diária é uma grana. Ele, o carro dele ficou mais ou menos isso aí preso, uns 20 dias. E ele tava com 18 dias de carro solto. E o cara queria empreender de novo o carro do cara com todas as dívidas pagas, porra. Sim. Aí tu vê que, pô, o intuito dessas operações não é orientar, não é educar, não é, por notificar. É arrecadar, porra. Você imagine só uma operação na Avenida Brasil com 15 reboques e uma cegonha para prender o carro, carro das pessoas. Eu tenho essas imagens, porra. Eu tenho essas imagens. A população vê, vê essa operação e já fica com medo, porra. Porque os caras podem inventar. pode É a sua palavra contra a palavra do, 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 do agente público. Seu carro está preso por isso. Tá preso. Tá preso. Então, meu irmão, a covardia acontece todo dia. O que, que nós estamos fazendo? Nós estamos dando voz à população, nós estamos orientando sobre os seus direitos né, pelos, e, e, e dos seus deveres, e pedindo aos agentes que tenham bom senso, porra. Que haja com bom senso. Porque, numa interpelação minha a um diretor do Deto, olha o que, que ele usou como desculpa quando eu, eu, eu cobrei a fiscalização não. Foi engraçado. Eu não vejo o mesmo empenho das fiscalizações. De vocês para com as empresas de ônibus. Visto que tem diversos ônibus aí que andam em estado deplorável, porra. Ônibus caindo aos pedaços. Por que essas empresas de ônibus têm privilégio? Será que estão pagando propina a vocês? Eu faço a interpelação. Quantas vezes um, um ônibus foi rebocado? Nenhuma. Sabe o que ele falou para mim? Que ele só os ônibus, mesmo que em estado ruim, pneu careca, só pode ser notificado para não prejudicar o transporte da população em massa. Falei, então pra, pra empresa de ônibus tem, porra, segunda chance, porra. E pro povo não tem, porra. Ali são mais de 50, 60 vidas em risco, já que vocês falam que um carro com pneu careca tá onde visto em risco a vida do, do cidadão. E por que aqueles ônibus podem trabalhar com pneu careca, porra? Dois pesos da medida? Porra nenhuma, porque recebe propina, Galbi. Recebe, tem privilégio a em empresa de ônibus, porra. Aí para os empresários tudo, para o povo nada? Eu sou empresário, mas, porra, mas tem que ter coerência. Porra. Não dá para o povo sofrer o tempo todo. Que, o que vem sofrendo? O povo já é um povo sofrido, irmão. Trabalhador. E aí porra, vai enfrentar um sistema corrupto? Um sistema que só pensa em arrecadar, arrecadar, arrecadar? Que não tem um bom senso? Que não tem a palavra chamada empatia, se colocar no lugar do próximo, porra, sentir a dor que o outro sente, e aí quando você prende o um carro de um trabalhador prende a moto de um trabalhador porra, tu tá botando aquela pessoa, meu irmão no desemprego você quer desempregado? Eu não quero pessoa desempregada porque o tráfico pode abraçar, a criminalidade pode abraçar essas pessoas, porra imagine você, Glaube, chefe de família que tem o seu carro pra trabalhar você tem o seu carro preso e cheio de multa e não tem condição de tirar tu vai fazer o que pra sustentar a sua família? Tu vai ver seu filho passar fome? Sua esposa passar fome? Pai, quero isso, e você não poder comprar um pirulito pro seu filho para o seu carro tá preso, que é o seu instrumento de trabalho? E muitas vezes você tá pagando a prestação daquele veículo, ou daquela moto, com dinheiro que você trabalha todo dia, cara. Será que não existe esse bom senso? E não existe. É isso que eu faço esse questionamento, que eu faço pros agentes públicos, os políticos que estão lá em cima. Fiz pro governador. Fiz pro prefeito, faço para todo mundo. Ah, você tá cobrando a gente tá na ponta, tem que cobrar lá em cima. Eu cobro, porra. Isso, isso que eu ia te perguntar. Eu cobro lá em cima, Quem é o responsável por isso? Porque o, o, o guarda municipal, o, o agente fiscalizador ali, ele tá cumprindo um dia de trabalho dele. Que alguém mandou ele lá fiscalizar e rebocar. Né? Aí a sacanagem acontece com empresa, com agente público ou político envolvido. Como é que é isso aí, irmão? Quem é o responsável? Isso acontece no Rio de Janeiro. Eu é novidade sempre. ou já acontece há muitos e muitos anos? Acontece há muito tempo. Só que. É, você sabe que político é mal visto no Brasil. E com toda a razão, porra. É muito fácil. O político é ficar sentado com a porra da bunda no ar-condicionado, dentro do gabinete. E foda-se todo mundo. Só aparece de 4-4 anos, porra. Só aparece de 4, 4x4 anos. E quando a gente vai pra rua fiscalizar. Né? A gente está defendendo, porra, aquele cidadão que está tá, tá, tá tá tendo o seu direito subtraído pela, pela porra do, do sistema. E aí, ah, Pobel, você está batendo na ponta aí, mas tem que bater no... Eu estou batendo, porra. Eu bato lá em cima. Bato, cobro do governador. Falou que eu sou base do governo, mas eu não sou, porra, serviçal do governador, não, cara. Eu cobro, eu denuncio. Eu falo desde as cobranças da segurança pública as cobranças erradas do Estado, porra. Eu não estou aqui para falar o que o governador quer ouvir, não, pô. Eu estou para falar o que ele tem que ouvir. E tenho certeza que quando eu falo o que tem que ouvir, eu estou mostrando para ele o erro para ele acertar. Esse é o trabalho do parlamentar. E ele tem acertado. Nas UPAs, por exemplo, ele destinou 50 milhões porque trabalho meu de fiscalização, que eu mostrava a dificuldade que as UPAs estavam passando. Mais tarde, conservação, falta de aparelho, beleza. E agora, o governador se comprometeu em sancionar. A nossa indicação legislativa pela assembleia, pela assembleia, que vai ser o estatuto das Blitz. Ele mesmo, o governador, confidenciou pra gente que ele já passou por isso quando ele pô, nem suave ser político, porra. Ele teve o carro preso, teve que ficar com duas crianças na rua. E sentiu um constrangimento total. E é o que a população passa hoje, porra. A gente não quer que isso aconteça. Por isso estamos criando o Estatuto das Blitz com né, o apoio do governador. O governador vai assumir os compromissos de sancionar e nós vamos criar um protocolo dessas fiscalizações. Com todas as autoridades competentes: Polícia Militar, DETO, DETRAN. Nós vamos criar esse protocolo. Estamos criando esse protocolo. Nós não podemos fazer, não podemos deixar acontecer o que vem acontecendo: covardia e injustiça. O que, que tem hoje de legislação regulamentando para que isso funcione? Porque assim, a sacanagem no Brasil acontece acontece dentro da formalidade. Né? Vai ter uma empresa, vai ter um laranja, vai ter o, o jogo hum. para ganhar uma licitação, para poder ter um contrato, para superfaturar. Não é igual o ladrão cinco sete na rua que bota a arma na tua cara e pega teu bem. É tudo bonitinho no papel, dentro da formalidade. O que, que, o que, que esses esse caras que você está dizendo, né, que é uma máfia, que é uma organização criminosa, eles estão se aproveitando para poder montar isso aí? E se, e se o governador está apoiando, o governador vai montar um estatuto, ele não tinha conhecimento? Então, quem tem conhecimento para permitir que isso se mantenha no Rio há tanto tempo? Então, quem está de fora né, não tem conhecimento de fato o que acontece dentro dessas operações. O que nós chegávamos antes? Ah, a operação está prendendo o carro dos outros. Beleza. Mas vai muito além disso. Se você não se aprofundar no assunto, nas fiscalizações, né, nas nossas porra, inserções dentro da, dos pátios, dentro da empresa, nós também não teríamos conhecimento não, Glauber. Os caras são profissionais da sacanagem, irmão. Os caras são profissionais né, da roubalheira. São profissionais, pô. São profissionais. Eles usam um contrato legal para ter práticas ilegais, pô. Eles usam de um contrato legal para práticas ilegais, pô. Qual é a prática legal? Arrecadar, recadar, arrecadar. Recadar. Eu fiquei muito assustado quando na CPI eu indaguei um diretor, ele falou do valor dos contratos, que eram quase 60 milhões, 50 e poucos milhões, mais a renda variável. Ou seja, quanto mais reboca, quanto mais prende, mais recebe. Então, porra, meu irmão, algo inaceitável, pô. Primeiro que inaceitável a mesma empresa repreender teu veículo com reboca e manter no pátio já é conta. Nós estamos caminhando tudo, já encaminhamos tudo ao Tribunal de Contas. Ela já tem interesse em, em, em prender o carro. Claro. Para manter no pátio e depois regular. É o lucro. É o lucro, porra. porra. Já tem interesse dela de disso. É inaceitável essa prática. Só que nós estamos encaminhando ao, ao, ao Tribunal de Contas. Né? Para daqu... aqueles que ficam falando, ah, pirotecnia, eles querem lá que like, tá aparecendo em vídeo. Irmão, nós estamos fazendo tudo, tudo. Documentado, tudo formalizado, né? Comunicando a, a, as autoridades competentes, Ministério Público, Tribunal de Contas. Pô, Glauber, nós aprovamos hoje numa CPI, e aí ele fala: Ah, vocês têm que bater lá em cima. Nós estamos batendo, pô. Na, na, na audiência passada, né? Convocamos Deto, Detran. Na outra audiência, a mesma coisa, Deto, Detran, APL, empresa Fórum, Convocamos todo mundo o Estado. Estamos cortando na carne do, do Estado, irmão. E aí. Hoje aprovamos a convocação do secretário estadual da Polícia Militar, Coronel Henrique. Aprovamos a convocação, convocação do secretário de governo. Convocação, cara, obrigado aí. Obrigado aí. Do secretário de governo do estado. Aprovamos a convocação do presidente do Deto e do presidente do Detran. Não tem essa não, porra. Porque fica muito neguinho de balelinha, querendo aparecer, querendo usar nosso mandato, os nossos feitos, as nossas fiscalizações, como trampolim. Dizendo que. Ah, é pirotecnia. Porra, levanta você a bunda da porra do sofá e vai fiscalizar, porra. Vai lá, enfrenta o sistema. Enfrenta a organização criminosa, máfia do reboque. Enfrenta. Porra nenhuma. Ficada na internet. Ficada em sala dando opinião na internet é mole, irmão. Sai da sua zona de conforto e vai lá, porra. Enfrenta esses caras. Glaube. Já foram mais de cinco ameaças de morte, irmão. Disque denúncia. Você tem noção que é disque denúncia? Disque denúncia chegou na inteligência da Polícia Civil encaminhou para a inteligência da LED, pô. Nós estamos mexendo numa verdadeira organização criminosa, pô. Tu citou empresas. Tu citou o nome de empresas. Mas quem são esses que querem pô, te matar, ameaça de morte? E quem são esses que você nomeia como máfia do reboque? É... E naturalmente, você não vai citar nomes de pessoas físicas. Tá se eu, tiver eu não sei se você tem. é Mas, assim, irmão, esse esse esquema que você chama de máfia de reboque, tem que ter um resultado fim, que é cana e responsabilização e, e, e recuperar esse dinheiro das pessoas de alguma forma. Sim. Até onde você já chegou? Nós estamos, como eu disse aqui anteriormente, nós, nós ficamos surpreendidos, ficamos surpresos a cada fiscalização. Cada fiscalização aparece um elemento novo. A CPI, né, nós estamos juntando material né, que a CPI tem um poder de investigação. Então nós estamos cada vez juntando mais elementos, elementos, elementos. E, óbvio, né, criar robustez junto ao inquérito que já foi aberto agora pela Polícia Civil em relação a todas as denúncias. Quando eu falo máfia do reboque, e aí eu te citei aqui, que a própria empresa, APL, essa que atormenta a população do Rio de Janeiro, quando a laranja dela está na CPI diz para mim que ela não tem reboque nenhum, que ela, é quart que ela terceiriza e quarteiriza, né? nós temos conhecimento, tomamos conhecimento, que parte desses reboques são de milicianos. Pô. Parte desses reboques agregados a essas empresas, a essa empresa principalmente, são de propriedade de milicianos. E chegou a ameaça da milícia da Penha. Quando eu falo do disque-denúncia, de veio da penha. De milicianos que nós estamos contrariando interesse, que tem reboques. Porque eles ganham com essa renda variável. Quanto mais reboca, mais arrecada. E são donos. Porque a empresa não tem reboque nenhum. Se ela precisar, tiver 50 operações em janeiro, eles vão contratando reboque de terceirizados quartes, e Vão contratando. E aí pega de miliciano aqui, pega de outro cara ali. Pega... Ou então nós estamos brigando contra diversos interesses pessoais diversos interesses financeiros é essa é a nossa briga no Rio de Janeiro. Então quando eu falo que a gente está enfrentando uma organização criminosa, porque são diversas pessoas envolvidas, cara, são diversos segmentos envolvidos. Os caras agregam o seu reboque ou compram o reboque para agregar, né? Contando com essa renda de rebocar, rebocar, rebocar e arrecadar, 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 pá. É o que acontece no Rio de Janeiro. Então nós estamos mexendo com diversos interesses. E quando chegou chegam essas ameaças, chegam essas denúncias né? Não sei o que estou falando, foi a própria Polícia Civil que mandou isso para a Assembleia Legislativa, saiu já nota do jornal. Recebi diversas ameaças também já pela internet, se eu tenho, né, tenho posse. Encaminhei também a Polícia Civil, né, tentando nos amedrotar, tentando né, impedir o nosso trabalho. Porém, nós não vamos dar um passo atrás, irmão. Não vamos dar um passo atrás enquanto não acabar com essa máfia do reboque no Rio de Janeiro. Não vamos dar um passo atrás. Então a milícia... Tá tem, por part... trás dessa tem, marca. Participação. tem participação eu ainda vou fazer uma afirmação aqui o que aconteceu na zona oeste do Rio de Janeiro o que aconteceu na zona oeste do Rio de Janeiro né a gente a gente vai eu, eu falo e afirmo Glauber. o que aconteceu na zona oeste do Rio de Janeiro tem participação da empresa APL junto com os milicianos, que a partir do momento que ela agrega reboque de miliciano, ela financia a milícia no Rio de Janeiro. Nós não podemos permitir que uma empresa financia milícia, que é um poder paralelo tentando mandar no estado. Então nós estamos enfrentando uma organização criminosa e eu tenho certeza, né, como diz o velho ditado, o bem sempre vence o mal. Nós vamos conseguir acabar com essa máfia no Rio de Janeiro. E o nome vocês ainda não tem, né? O nome do dono dessa empresa. A P.L.? É. Tem, pô. Você citou que tem uma mulher laranja, mas o é. dono, tu falou o e é tal. Isso. Eu vou dar o um nome aqui, né? pelo que nós tomamos conhecimento, eu tô falando aqui, falo por mim, né? chama-se Assi Leiloeiro, o dono da empresa P.L. do Rio de Janeiro. Assi Lelueiro. Depois vocês botam aí na internet, Assi Leiloeiro. Ele que é o dono dessa empresa APL no Rio de Janeiro. Sim, aí ele mandou uma representante que, que é essa... ex-mulher é ex dele, que não sabe falar nada, não responde por nada, que tentou hoje e teve negado um habeas corpus para não estar convidada a mais uma reunião da CPI e que agora foi aprovada hoje, por mim, pelo deputado Rodrigo Amorim, deputado Alan Lopes e a comissão, aprovado a convocação com condução coercitiva caso não a compareça a empresa PL a empresa Foco e a empresa Opção Ativa aprovamos hoje deliberamos a convocação e condução coercitiva caso não compareça então ela tentou um habeas corpus hoje não conseguiu mesmo se faltou né que não estava convocada estava convidada a audiência pública a audiência hoje da, da CPI e esse contrato ele é novo ele é antigo esse esse dono da PL você falou que ele é um leiloeiro famoso aqui no Rio. Então, ele tem uma empresa de leilão que, que tem outros Já negócios no mercado. Que pô. não tem nada a ver com essa questão do, do pátio somente. Né? Talvez ele tenha leilão com seguradora, com, com sinistro de, de furto, de roubo, de acidente de carro, mas nesse caso específico, essa empresa atua só com o veículo fiscalizado pelo Estado, através do déto certo? Sim. E esse contrato ele é de quando? Ele vem de outros de outros governos, é um contrato do governo atual, porque junto com ele, junto com essa empresa, tem um agente público junto, ou um agente político você já chegou nesse nível? Esse contrato começou a vigorar no governo Whitson, foi renovado né? é, tem um embrólio, um embrólio aí, uma briga entre a ex-detetora do contrato né, que tinha uma empresa, a empresa chamada acho Que Rebocar, ela também tem feito denúncia em relação a isso, mas não tem conhecimento a fundo do que é. Essa empresa também assumiu. É uma confusão que essa empresa foi parar lá no Detro e que promove né, essa aberração no Rio de Janeiro. Então já é um contrato desde a gestão Wilson Witteson, entendeu? E que tá, se mantém ainda. Mas nós estamos brigando para ter esse rompimento de vez do contrato. Nós já conseguimos que o Detro rompesse né, esse empréstimo de reboque para as outras entidades sem contrato. Já conseguimos isso. Isso foi feito ao vivo pelo presidente do Detro, que ele rompeu o contrato, né, do, o empréstimo de reboque aos outros, aos outros órgãos. Tanto que você hoje não vê a operação do Detran com o reboque, porque os reboques atuavam de forma ilegal e irregular. Você não vê operação da lei ser com o reboque. Que era o reboque tudo assim. Todos esses órgãos utilizavam o reboque da, da empresa PL. E a empresa PL levava todos esses carros apreendidos pro pátio dela. Então nós conseguimos, graças às nossas fiscalizações, a fiscalização da, com, da Comissão de Combate à Desordem Urbana, junto com o deputado Amorim, junto com o deputado Alan Lopes, nós conseguimos, né, paralisar, acabar com essa ilegalidade que era o Detro está cedendo reboques de forma ilegal e irregular. Aos outros órgãos do Estado. Então, hoje, só o Detro detém o poder, tem, tem hoje, tem do poder de usar utilizar o reboque com seu contrato, que é a única entidade do Rio de Janeiro que tem contrato para reboque, é o Detro. Nenhuma ainda tem. Então agora eles estão refazendo e vendo como é que eles vão sanar essa ausência de reboque. Nós sabemos que atrapalha até a polícia militar, né, não ter o reboque, mas tem que trabalhar na legalidade. Tem que trabalhar na legalidade. Então, nós estamos dando até algumas sugestões para que sane esse problema né, do, do, do DETRAN, da Lei Seca, da Polícia Militar, porque não pode usar de forma ilegal um reboque sem ter contrato. Sim. Meu irmão, olha só, vamos lá. Aí tu então deu conhecimento para a gente das empresas, de quando é esse contrato e o que está sendo ainda apurado. Sim. E, e, o, e o, o desfecho disso provavelmente vai ser o resultado da CPI, Lá na, na leste. É isso? Uhum. Tá. E aí, é, voltando um pouco nisso início da nossa conversa, esse tema máfia do reboque teve um, uma repercussão nacional através do daquela situação do Gabriel Monteiro. Gabriel Monteiro está preso. Sim. É, e o público do Gabriel Monteiro, muita gente entende que ele está preso porque ele combateu o sistema e foi ele bater na máfia do reboque, o sistema veio forte. Contra ele, o que, que você pode falar do Gabriel Monteiro e a ligação que muita gente pensa que você é o próximo alvo? O que poderia te acontecer de pior é perder a vida. No caso, do Gabriel Monteiro, ele tá vivo, mas está preso. Então, tu tem duas opções aí. Se o sistema for mais forte que você, ou morrer, ou ir preso, irmão. Desculpa a brincadeira, deixar o clima leve aqui. O que você pode falar do Gabriel Monteiro e falar dessa ligação ao trabalho que você está fazendo agora? Então, cara, eu, o que eu tenho para falar do Gabriel Monteiro é que eu conheço a essência do Gabriel Monteiro. Gabriel Monteiro um, um amigo, parceiro, conheço a essência, uma pessoa de caráter libado, honesta, tá? que nunca teve ganância. que Gabriel Monteiro queria ser era conhecido mas conhecido até pela própria inteligência dele, pelo, por ele ser destemido. Para quem não sabe, né, o Gabriel Monteiro, antes de estar na política, era meu funcionário. Trabalhava comigo na Assembleia Legislativa. Eu que impulsionei, né, incentivei ele a vir candidato a vereador. E te digo o seguinte, que Gabriel Monteiro, ao enfrentar o sistema, mexeu com muita coisa também. Mexeu com muita coisa. Só que o Gabriel não se resguardou no que poderia acontecer né, como aconteceu. É, a gente tem que orar e vigiar 24 horas por dia, mano. não dá brechas. Infelizmente, né, vou te falar aqui da, um pouco da imaturidade do meu amigo Gabriel. É, foi imaturo em alguns momentos, porém, é uma pessoa honesta. Porém, é um garoto destemido, um garoto que foi para dentro da máfia do reboque, mas deixou algumas brechas que eles. Né, Usaram de todo poderio, de grana, de influência, para prejudicar o Gabriel. É, nós estamos trabalhando hoje diferente do que Gabriel fez. Né? Nós estamos três deputados, comissão, CPI, tá? documentando o Ministério Público, documentando o Tribunal de Contas, usando né, as autoridades competentes Polícia Civil, Polícia Militar para estar. Né, credibilizando a, as fiscalizações, justamente para não dar brecha, não dar brecha. É óbvio que eu sei que estão tentando assassinar nossa reputação de tudo quanto é jeito. Ainda mais de que nós estamos né, atrapalhando o interesse, derrubando esse interesse. A todo momento vão tentar assassinar nossa reputação. A todo momento, porque nós estamos enfrentando realmente uma máfia, uma organização criminosa que tem gente, muita gente ruim nessa organização criminosa. E que só pensa neles. Porém, né, a gente está respaldado, eu não tenho telhado de vidro. Doa quem doer, meu Eles podem tentar inventar, como já denunciei na Assembleia Legislativa, né, a tentativa de montar dossiê para descredibilizar os parlamentares. Pode acontecer. Todo mundo está sujeito. Nós estamos sujeitos a isso porque nós estamos enfrentando o sistema. E como você bem disse aqui no início, o sistema é foda. Só que, meu irmão, se eu não enfrentar, se o Rodrigo não enfrentar o Alan não enfrentar, quem vai enfrentar hoje? São 70 deputados no Rio de Janeiro. 70 deputados estaduais. Me aponte quem faz esse trabalho. São 92 municípios, mas a, cap... né? a capital incluída nisso aí mais o governo do estado, mais o mandato, mais as comissões que a qual nós somos membros, mais a CPI, mais as fiscalizações, muitas das vezes nós não damos conta, cara. Nós não damos conta. Mas se nós abaixarmos a cabeça, o sistema vai passar como um rolo compressor em cima da gente, pô. O sistema vai passar como um rolo compressor. Então, sinto falta da presença do Gabriel como amigo, como político. A população sente falta, né? a gente eu tenho certeza né, que a máfia do reboque, a qual Gabriel mexeu manipulou muita coisa para poder Gabriel estar na situação que está né é, a gente sabe que os caras têm um poderio porém meu irmão nós não vamos arredar um passo atrás de frouxidão com essa com essa organização criminosa irmão. não vamos não Você... ameaça de morte para receber né? minha integridade, minha integridade, né? Eu te, foi o que eu disse aqui, eu sou coberto pelo manto sagrado do Senhor, tenho a proteção de Deus, sou temente a Deus. Mas eu, graças a Deus eu tenho uma equipe de segurança boa que me protege, que são né, pessoas capacitadas, fortemente armadas. A gente vai morrer atirando, irmão. Se tiver que morrer, vou morrer atirando. Pode ter certeza disso. Vou morrer atirando, não vou entregar os pontos nove. Eu tenho uma briga para poder sair, para poder. Porra, não tenho medo, sou destemido. Né? Eu preservo mais a minha família, meu filho, meus pais. Que aí, meu irmão, mexeu com a família da gente é foda. Mas eu vou pra dentro deles. Doa quem doer, vou pra dentro deles. E eles têm essa, essa, essa moral, essa honra de não mexer com a família e direcionar só em você? Vocês espera isso deles? Homem que é homem tem que direcionar em mim, porra. Homem que é homem tem que direcionar em mim. Direciona em mim, porra. Quem tá trabalhando, quem tá aqui denunciando, sou eu, porra. Não é ninguém. Sou eu. É o deputado Felipe Oubel. Se tiver que fazer alguma coisa, faça comigo, porra. Não tente contra minha família, não. Mas minha família também está resguardada. Nenhum crime hoje é perfeito, irmão. Nenhum crime hoje é perfeito. Nenhum. Não existe crime perfeito. Se vier, meu irmão. Alguém vai descobrir. Alguém vai chegar. Pode ameaçar, mandar mensagens, porra, diversas mensagens que chegam de IPs, de IP de, de, de outro país no meu, no, meu, no, meu, no meu Instagram, me ameaçando. diz que denúncia, nota em jornal. Porra, sem contar aquelas elas no pé de ouvido. por cuidado! Isso aqui não sei o quê, cuidado, isso aqui é má. Não vou dar um passo atrás no que for, no que tange enfrentar a máfia do reboque no Rio de Janeiro. Não vou dar um passo atrás, irmão. E aí, já que nós falamos do Gabriel, o Gabriel também tinha essa postura. E o erro dele, então, foi é, bater de frente sozinho, sem. Você citou que tem mais dois deputados, tem Ministério Público, tem CPI. Você, com mais maturidade legislativa, você usou a estrutura que está aí para fiscalizar. O erro do Gabriel foi ir sozinho, além dos problemas pessoais dele, pela imaturidade, e aí a, essa máfia do reboque usou a brecha para acabar com ele e manter ele preso até hoje? O erro do Gabriel foi o único e exclusivamente da imaturidade dele. Imaturidade dele. O erro do Gabriel foi isso. Foi maturidade dele, Gabriel foi muito maturo. Gabriel era pra estar aí até hoje numa crescente absurda. Foi erro dele. Foi erro dele. Somos seres humanos, né, cara? Nós somos passivos erros e acertos. Não sou perfeito, você não é perfeito. Ninguém é perfeito, pô. Ninguém é perfeito. Mas eu ouço. Eu ouço meus assessores, meus amigos, ouço pessoas experientes. Temos que ouvir, porra. Temos que assimilar, colher o que é bom pra gente, colher o que é bom pro mandato, colher o que é bom pra... Temos que ouvir, pô. A partir do momento que você se sente, né, o dono da verdade, e não ouve mais ninguém, fica difícil. Meu amigo, relação com a família dele, pai dele, a irmã dele, a mãe tem uma relação, né... O pai dele me chama de sobrinho. Tenho relação. Mas eu não tô aqui para falar também o que ele não fez, não, tá? Eu pra... não sou advogado do Gabriel. Sou amigo do Gabriel. E o amigo fala a verdade. Tem que ouvir. Tem que acreditar nos amigos. As pessoas querem o bem. Eu disse que eu sinto a falta dele como amigo como político na... na vida pública do Rio de Janeiro. Faz falta pro Rio de Janeiro. Eu conheço a essência do Gabriel. Eu não honesto trabalhador. Uma criança, né, cara? Só que, porra, acendeu a fama e se deixou levar pela fama. Fama não faz minha cabeça, não, irmão. É onde eu bato pra caralho. Nessa porra desses filha da puta que fica lá, ah, que perita Ah, porra, que aparece. Cara, quero aparecer o cacete, porra. Eu não quero aparecer, não, porra. Eu tenho que mostrar o trabalho que tá sendo feito, a sacanagem que tá sendo feito. Eu tenho que orientar a população que ela tá sendo enganada. Que ela tá sendo, porra, lesada. Eu tenho que orientar. E como que eu vou orientar isso? Através das redes sociais, porra através da internet, porra. É onde a gente chega na casa de cada cidadão, porra. É onde as pessoas tomam conhecimento do nosso trabalho. Quase ninguém mais assiste televisão, meu irmão, ninguém fica mais na internet, nas redes sociais. E eu chego na casa das pessoas dessa forma. O trabalho que a Comissão de Combate à Desordem Urbana. E eu falo especificamente eu, eu, eu deputado Paulbel, deputado Alan Lopes e deputado Rodrigo Amorim... estamos desempenhando no Rio de Janeiro. Algo jamais visto, porra. Algo jamais visto no Rio de Janeiro. O deputado brigar, fiscalizar e para dentro, por discutir, convocar o alto escalão para CPI. Eu quero que me relate quando aconteceu isso no Rio de Janeiro. Nunca, nunca aconteceu. Porra. Nós estamos aqui para fazer o que é certo, só isso. Estamos pagando preço caríssimo. Tudo que eu falei que aconteceu comigo, aconteceu com os outros deputados também, pô. As ameaças, diz que de denúncia, família preocupada. É óbvio, família fica preocupada, pô. Mas não podemos, porra, baixar a cabeça, irmão. E aqui ressalto mais uma vez, Glauco, mais uma vez. Você não tem noção da importância de uma palavra, amiga, de um conselho, de uma oração. Porra, a pessoa faz um comentário, cara, porra, parabéns, Deus é contigo. Pô, irmão, isso revigora a gente para continuar é porque muitas vezes porra, como eu disse aqui eu deito na cama encosto na cama pô pergunta a Deus cara será que é isso mesmo pô são noites e noites de sono sem dormir irmão noites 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 e noites sem sono sem dormir porra, você imagina só se a gente vai fiscalizar você imagina quanto o mal é lançado contra a gente irmão porque a gente está contrariando interesses o mal é lançado o tempo todo irmão tem fiscalização, Quando acaba, eu tô com morrendo dor de cabeça, dor nas costas. Pesado. Sai daquele ambiente pesado, irmão. Porque eu sei que o mal é lançado. A gente percebe isso no olhar de algumas pessoas, cara. Só que eu me apego a Deus, porra. Me apego às pessoas que estão orando pela gente. Me apego as pessoas de bem. As palavras, porra. É cada, cada mensagem, irmão, de arrepiar. Pega os comentários, eu falo você: pega os comentários das nossas postagens. Porra, leia os comentários, cara. Eu de arrepiar, meu, de arrepiar que tem gente do bem do nosso lado, irmão. Isso é o mais importante de tudo, cara. É, irmão, mais cedo eu dei o destaque que o chat estava aqui te apoiando e falando que você representa, que você é corajoso e que precisam de mais deputados assim. Eu citei que tinham duas mil pessoas, agora nós estamos com 3.200 pessoas e os elogios continuam. Então, isso dá dois sinais. Que você está no caminho certo de fiscalizar. Que esse público quer ver um poder legislativo. Fiscalizando, batendo de frente. E também mostra a carência do, da população, porque não se sente representada em outros parlamentares. Então, esse trabalho que ele, ele é feito por vocês, mas a gente sabe que em outro estado, em outros municípios, não está acontecendo isso. Né? Então, é, o público quer ver mais isso. É, eu vou complementar essa pergunta, essa fala, te fazendo a pergunta o seguinte. O sistema se ajusta, né? Você está falando que você está combatendo um, um mal, né? Que é uma organização, é... ele vai se ajustar. Essa empresa provavelmente não está mais trabalhando com os reboques. Provavelmente essa empresa, vocês podem conseguir derrubar esse contrato, mas vão vir outros contratos em outras áreas, saúde, segurança pública, vão vir outros contratos. Aquela história que a banca nunca perde, né? o cassino, o bicho e tal, não perde. A banca não pode perder. O sistema vai aceitar esse golpe? E Eu não vou nem mais entrar na questão da ameaça, de atacar você. Sim. Eu digo do reajuste, né? o reajuste legislativo ou frear a CPI. Como que tu vê esse avanço aí? E aí eu quero aprofundar para a gente falar de segurança pública também mas para a gente fechar o tema da fiscalização, né? De que forma que você vê que isso não vai acontecer, né? Você já falou. Eu estou preparado para os ataques. Não tenho um telhado de vidro. Escuta a minha equipe. Não estou aqui por fama. Estou aqui para fazer o meu trabalho. Citamos o Gabriel Monteiro. Aonde ele errou? Ele está preso. Você já respondeu sobre isso? De que forma que você vai conseguir impedir para que o sistema não se reajuste e a sacanagem continue. O sistema não se readaptar. Se readaptar, exato. O que acontece, né? É... Nós não, nós não, eu não estou aqui me colocando como salvador da pátria, não, tá, Glauco? eu Estou me colocando aqui com a pessoa que está deputada e que nada mais faz do que obrigação. Quando eu fiscalizo, não estou fazendo favor a ninguém. É a obrigação do parlamentar. Quando eu fiscalizo, eu quero que a população. Tem um serviço digno prestado pelo Estado. Quando você fala da readaptação do sistema, o sistema sempre vai tentar, né? Sempre vai tentar se inovar para poder lesar a população. Nós estamos confeccionando o estatuto das blitz. Onde as pessoas vão ter, né, Onde, onde, onde as operações vão ter normas a serem cumpridas e a população vai saber do seu direito. Junto com, a, junto com o Estatuto da Blitz vai ter a cartilha das operações, separando as operações de trânsito das operações de segurança. Tudo isso vai ficar imposto do cidadão. O cidadão vai chegar numa operação, vai ter a sua cartilha, vai falar, opa, você não pode fazer isso. Vai ter conhecimento. Nós vamos minimizar né, o que vem acontecendo no Rio de Janeiro. Se eu falar para você, porra, Globo, nós vamos zerar todo o problema do Rio, porra. Tô sendo hipócrita, irmão. Não posso ser hipócrita. Nós estamos minimizando, né, o que aflinge hoje os trabalhadores no Rio de Janeiro. Porque na sua grande maioria, Globo, eu falo com 80% dos veículos, 90% dos veículos que estão lá presos, são de trabalhadores. Eu pego as motos, motos de baú de entregador, carros de por carro de todo, carro de, de cachorro quente, carro de porra, de verdureiro. Isso na sua, na sua, na sua to, quase que totalidade, cara. Então nós estamos dando aqui, né, minimizando o que afeta a população de bem do Rio de Janeiro. Zerar, vai zerar nenhum segmento vai zerar os problemas. Nenhum segmento vai zerar a, a roubaleira. Sempre vai ter os, malfetor, os malfeitores infiltrados nos governos, pensando só em é arrecadar, arrecadar, arrecadar. Isso sempre vai ter. Só que o nosso papel é combater, porra. Se eles se readaptarem, ou tentarem se adaptar, nós vamos estar lá fiscalizando e denunciando novamente, pô. Nós não vamos abaixar a cabeça. Nós vamos continuar as fiscalizações. E aí, Glaube, isso se replica para a educação, isso se replica para a saúde, isso se replica para todos os segmentos que nós trabalhamos, que nós fiscalizamos. Eu não sei se você acompanhou a minha última fiscalização, a última fiscalização minha, do deputado Amorim, do deputado Alan Lopes, em campos, pô. Na saúde. Então, hoje, o nosso mandato... Nos faculta fiscalizar todos os segmentos de serviço prestado pelo Estado e pelos municípios que recebem verbas estaduais. Por. E aí, na saúde de campos, eu recebi uma denúncia. Né? Fugiu um pouquinho o tema aqui, porque é um tema muito importante e é importante saúde. E aproveita e fala como que a população consegue se proteger, né? Porque, assim, é muito comum, toda vez que tem um abuso, seja um agente do Estado individualmente, um policial, numa postura. Inadequada, um médico no SUS, já que você está falando de saúde, a população se sente acuada e não sabe, e não sabe como se proteger. E aí o cara fala: pô, eu vou mexer com esse policial, eu vou me dar mal, eu vou mexer com esse fulano, eu vou me dar mal, eu vou mexer com esse médico, eu vou me dar mal. Como que a população pode ter informação e começar a ajudar nesse trabalho e se envolver nessa causa? Que aí o Pobel vai ganhar apoio de milhares de pessoas, né? Então, Glauber, é, primeiro eu, eu quero agradecer à população, que a maioria das denúncias sai do povo. Sai de funcionários que não compactuam com a sacanagem. Mas a população tem uma grande arma, irmão. Uma grande arma, que é isso aqui, ó. O celular. A população tem uma grande arma, que é o celular. Filmem. Filme qualquer atitude arbitrária, filmem qualquer abuso de qualquer autoridade, de qualquer agente público, filme mande pra gente procura a gente procura a gente no nosso gabinete da Assembleia Legislativa essa aqui é a grande arma de vocês filme e leva para a gente que nós vamos apurar nós vamos fiscalizar nós vamos denunciar é a grande arma Globo isso aqui é uma grande arma filmar um abuso de uma autoridade filmar um abuso uma arbitrariedade de um agente público um descaso uma omissão de socorro filme e levem para o nosso conhecimento que nós vamos fiscalizar existe o disque de denúncia que o disque de denúncia é... Tem como ter uma espécie de disco de denúncia do transporte, um disco de denúncia da saúde, de alguma forma, criar uma estrutura dentro do Estado ou dentro da, da, da LERJ para que tenha esse canal? Você está pensando nisso? Então, isso já existe? In, tem um projeto? Como então, é é? Glauber, nós vamos se disponibilizar né, esses, esses canais, esse disco de denúncia denúncia, né, o 0800 da LERJ, específico para cada segmento, porém... Né, os nossos canais de comunicação Glaube, já recebem essas denúncias. E aí, né, eu disponibilizo para você as minhas redes sociais, total sigilo para quem não quiser aparecer, quiser o, o anonimato, Glaube, nós disponibilizamos as nossas redes sociais, disponibilizamos né, nossos e-mails, tanto o e-mail né, que eu trabalho pessoal, quanto o e-mail institucional. Mas, óbvio, nós temos canais que nós vamos estar né, abrindo na LERJ, na Assembleia Legislativa, para receber. Essas denúncias através do 0800 da Assembleia Legislativa. Porém, nós temos hoje uma facilidade muito grande de contato, que são as nossas redes sociais. Nós respondemos a todas as mensagens. Né? E quem não quiser pode ir direto, gabinete 1106, na Assembleia Legislativa. Eu vou atender, vou receber. Né? A gente mantém o sigilo das denúncias. E aí, Gabi, a maioria das denúncias chegam até de funcionários que não compactuam com esse tipo de sacanagem. Né? Eu estava aqui entrando no tema sobre a fiscalização. Isso. Pode voltar lá no de, tema de, de Campos. Campos. E aí, Glauber, eu recebo uma denúncia do né, ponto, do ponto, do ponto da folha de ponto dos médicos do Hospital Geral de Guarulhos, que é o HGG de Campos. Hospital esse que recebeu só do governo do Estado 70 milhões para sua reforma e de investimento do Estado na prefeitura, 1 bilhão de reais. Sem contar que Campos teve esse ano o um orçamento mais... Né, mais alto em toda a sua história, um orçamento bilionário para a saúde. Recebo denúncia da Folha de Campos, da Folha de Ponta, e aí chego lá para fiscalizar, né? junto com o deputado Rodrigo Mourinho e o deputado Alan Lopes. Eu não queria nada, eu já sabia que tinha sacanagem na Folha de Ponta. E quando eu peço a Folha de Ponta, ah, poxa, bom dia, boa tarde. A ah, tal tá, só quer conhecer a unidade? Não, não quero conhecer a unidade, eu quero a Folha de Ponta. Ah, eu quero a Folha de Ponta. Me deram a bendita Folha de Ponta. Quando eu abro a folha de ponto, eram dois pontos de RPAs e de funcionários estatutários. Médicos, tá? eu sabia que tinha sacanagem ali. Quando eu abro a folha de ponto, foi agora é isso, foi dia 20 agora. Quando eu abro a folha de ponto, vários pontos sem assinados médicos. Vários pontos sem assinados médicos. E pontos que foram assinados no futuro. Fonte que assinaram o mês todo, Glauber. É As pessoas já tinham trabalhado no futuro, ou seja, ela chega um dia, não trabalha de nenhum, chega lá e assina o mês todo, porra. E o povo, ó, que se fode, porra, porque o povo fica sem entendimento. Glauber, tinha mais de 10 folhas em branco. E aí? Eu vou pedir aqui, se você me permite a minha assessoria, de me mandar o áudio que eu, que pode, eu tenho. Pode? Claro, pode, manda aí. Eu, eu, tive, eu, tive, eu tive acesso, Glauber, de uma denúncia. Vocês vão ficar de boca aberta. O áudio. Da coordenadora médica convocando os médicos pra irem assinar. Quem, ela fala o seguinte: médico que não assinou o ponto, aparecer para assinar o ponto. Tem que vir aqui assinar o ponto, quem não assinou o ponto. Eu não sei como é que eu vou fazer com quem já assinou o ponto o mês todo. Porque estão dizendo que eu, esse deputado vem aí e diz que ele é chata dessa, ele olha tudo. Falando de mim. <laughs> Incrível isso, cara. E lá, pá, A gente ri, mas é sério, cara. O deputado é chato, ele olha tudo. Falando de mim. Tem o áudio dela. Só que como eu disse, rapaz... E tem até <laughs> serviço de inteligência, né? De, ó, o deputado tá vindo aí, né? Uhum. Levantar a informação que tu tava indo, né? Eu tinha uma agenda realmente em Campos, mas eu não ia fiscalizar lá. Sim. Eu tinha uma denúncia. E aí a denúncia chegou. Chegou a mais robustez dessas denúncias. E aí, Glauber, vou te contar aqui agora, você não vai acreditar, irmão. Além desse áudio que eu vou mostrar para vocês, né, eu não chegar aqui, receba a denúncia seguinte, Globo. Doutor Maviel, ele é médico, recebe pela prefeitura de Campos, RPA. Ele é nomeado na prefeitura de Campos. Só que ele mora na Bahia, atende no consultório dele particular da Bahia. Falei, tá de sacanagem. Não, ele trabalha. As denúncias vêm Galão, de funcionários que não compactuam e não comungam com a sacanagem. Lembra que eu falei aqui no início? Todos os segmentos têm os bons e os maus profissionais. Nós temos que separar o joio do trigo, irmão. Na medicina não é diferente, não, cara. Nós temos que separar o joio do trigo. E foi pessoa lá de dentro que me denunciaram essa sacanagem. O médico mora na Bahia, atende na Bahia e recebe em campos aqui no Rio de Janeiro. O que, que eu fiz? Pedi a minha secretária para ligar para o consultório dele. E ela marcou uma agenda para ele segunda e uma agenda quarta-feira. No consultório dele, onde ele atende particular, lá em Vitória da Conquista, na Bahia. E eu já tinha essa denúncia. E ele recebe pela Folha de Campos, cara. Olha que absurdo. E aí, na gravação, Glauber, na fiscalização, a coordenadora médica fala assim: ah, não, tem outra pessoa que recebe no lugar dele. Olha só, Glauber, admite a sacanagem né, na saúde. E eu disse aqui, meu irmão, quem rouba dinheiro da saúde rouba vidas. Ou seja, a população às vezes fica esperando três, quatro, cinco horas de atendimento e o vagabundo do médico recebendo sem trabalhar, porra. O... O áudio tá aqui, cara. Tá com ele, você aí? Eu, ele me mandou. A equipe mandou pra você já rápido, viu? É, eu então vou... Então bota, bota esse áudio. Olha só, pessoal. Escutem esse áudio. É Como a coordenadora aí? médica fazendo a convocação num grupo de médicos que eu tive acesso. Bota aí, Glau. Vamos lá. Pessoal, boa tarde. Fui olhar o ponto agora... A pasta de ponto, eu vou passar esse áudio para todos os grupos. E muitos não assinaram, a maioria, assinou dia nenhum. E alguns assinaram até o final do mês. Eu vou precisar que vocês venham aqui no hospital para assinar os pontos até o dia de hoje. E quem assinou todos os dias até o final do mês vai ter que fazer uma vou ter que fazer uma outra folha de ponto com vocês assinando até hoje, tá? Porque diz que o deputado vê tudo. E aí, nós não podemos comer mosca, né? Ai, tá vendo? <laughs> nós Comeu. não podemos comer mosca. Né? Comeu e botou um tempero ainda, né? Esconderam o rato, deixaram o rabo do lado de fora que eu encontrei tudo. Eles tiraram a folha de ponto do médio da Bahia, só que eu tinha em posse esse áudio dela, estava comigo, em, em minha posse. E peguei toda a sacanagem. Peguei folha de ponto assinado o mês todo, peguei folha de ponto em branco. Eles agora tentam reverter a narrativa dizendo que nós fomos arbitrários. E truculentos na fiscalização. E eu peço a você que nos assiste que entre na minha rede social, entre no meu YouTube e assista essa fiscalização na íntegra. Vê se teve alguma truculência. Fala a verdade, logo. Agora eu que vou te perguntar. Meu irmão, não é sacanagem, não é putaria isso aí? Fala a verdade, irmão. Esse médico, cara, que tava atendendo na Bahia deveria estar tá lá em Campos. Ele coloca um outro cara para atender para ele, já tá errado. É. E o mais errado ainda, o cara assina no ponto como se estivesse ali, deixa a população sem atendimento, aí tu chega numa UPA, por isso tu fica três horas lá, quatro horas, tem muita demanda, tem, mas muitas das vezes não tem médico. Aí quando vai ver a folha, o cidadão não tem acesso à folha, deveria ter cinco médicos, tem dois. Os outros três? Ele recebe sem trabalhar, irmão. E os montes ali que não assinaram ponto. o ponto. O ponto branco do mês todo. Quem assina o ponto o mês todo também não trabalha. Só que ele não pôde assinar um ponto, porque ele está na Bahia, porra. Como é que ele vai assinar na Bahia? Eles tiraram a folha de ponto do, do, da parte de ponto, mas eu tinha conhecimento dessa sacanagem, porra. E aí, nós estamos tomando todas as providências, denunciando ao Conselho, denunciando ao Ministério Público. Tem uma denúncia também feita por nós, ao Tribunal de Contas, porque lá existe 8 mil RPAs, representa 200 milhões de gasto mensal só com, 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 com mão de obra. 200 milhões, logo. Um absurdo. Uma falta de respeito, uma falta de humanidade. Nós estamos falando de saúde. Saúde é vida, vida é o bem. Mas vida é o único bem. Pre... O único bem precioso que nós temos é a vida, porra. Não pode ser tratado com descaso. E aí algumas pessoas criticam as nossas fiscalizações. Se não fossem as nossas fiscalizações, nós íamos encontrar isso? Nós íamos pegar isso? Se não fosse a nossa força de vontade, a nossa força de vontade. Nós íamos encontrar isso? Não íamos, porra. Então, aqueles que nos criticam, aqueles políticos que nos criticam as nossas fiscalizações, saiam da zona de conforto, levante a bunda da porra da cadeira, sai do ar condicionado e vai fiscalizar, porra. Me acompanhe nas fiscalizações, porra. Não sou o dono da verdade, não, me acompanhe. Vão comigo. Você político que me critica, vão comigo, porra. Vamos fazer esse trabalho que eu faço. Quero ver se você tem a disposição e peito para fazer. Na verdade, a maioria que critica é frouxo. Ou então é conivente com a sacanagem e com o sistema, porra. É isso que acontece. Se não quer me acompanhar, deve ser sacanagem, deve viver na sacanagem ou ser conivente com o sistema. Tá aqui, porra. Estou disposto a fiscalizar com vereadores, com, com, com deputados. Estou à disposição. Onde quiser fiscalizar, nós vamos fiscalizar. Mas sai da zona de conforto. Falar é mole. Né? Falar, falar, falar é mole. Sai da zona de conforto e vamos fiscalizar, porra. Irmão, tu falou em 200 milhões, né? Esse volume de RPA. Sim. Isso aí, cara, são, são valores. Individuais aí, essa sacanagem que você citou aí, é de um médico com outro isoladamente, uma má conduta profissional de um médico, ou assim como na máfia do reboque tem um esquema por trás de alguém ganhando em cima de cada pedaço desse aí? É a mesma coisa, uma organização criminosa, uma má. Por quê? Se a coordenadora, que é responsável pelo ponto, manda o um áudio desse aí. Dessa natureza, convocando os médicos para ir assinar o ponto, perguntando que, falando que ela vai ter que mudar o ponto porque teve médico assinar o mês todo. Tudo que acontece no ponto, assinatura ou não, a falta ou não, tem conveniência e anuência dela. porra. Você vê que é um, é um ciclo vicioso, né? E aí, com certeza, quem não trabalha, eu tô tirando por conta própria essa conclusão, deve pagar uma propina, pagar um cachê, pagar não sei o que, como é que eles nomeiam lá. Para ela assinar o ponto, deixar assinar, o deve né, dar presentinho, sei. Agora, de graça não deve ser, né, irmão? De graça não deve ser. Porque ela manipular o ponto dos médicos que não trabalham, recebem sem trabalhar, algum privilégio ela deve ter. Algum privilégio. Óbvio, nós sabemos do corporativismo que existe. Mas aí, eu acho que pegamos uma situação que é indefensável. Não tem defesa. É o áudio da própria coordenadora de saúde dos médicos, coordenadora médica do hospital HGG, convocando os médicos para ir assinar o ponto que não assinaram. E dizendo como é que ela vai consertar os pontos do médico que assinaram o mês todo. Sim. Deve ter assinado esse mês todo no início do mês já, irmão. Sim. Primeiro dia de outubro, ela lá, assina tudo. Porque não vai trabalhar, porra. Recebe sem trabalhar. E aí, cidadão, quando você ou um parente seu ou um amigo fica três, quatro, cinco horas numa fila médica na UPA ou no hospital, é por isso, porra. É pela falta de empatia que esses médicos, que alguns médicos têm, não vou generalizar. Nem todos são, são, são dessa prática, praticam isso. Então você está entendendo agora o porquê do colapso na saúde. Tem participação de alguns médicos que não fazem jus à função que exerce, infelizmente. E a Secretaria de Segurança ou de, de Saúde do Estado ou lá do município? Você vai aprofundar? E bater forte nesses caras também. Porque eu imagino o seguinte: você foi em uma UPA, não é isso? Eu fui num hospital. No hospital. É, só o município de Campos tem vários outros hospitais e várias UPAs. Quando você expande isso para 92 municípios e para a capital, nós estamos falando um volume de sacanagem. Se você for fazer uma, é, uma proporção disso aí absurda, né? Como é que você pretende aprofundar isso aí? Porque a, sua, a população pede socorro. Sim. Todo mundo que procura um atendimento público hoje fica um tempão lá, espera. Um, o, o Gabriel Monteiro mostrava isso nos vídeos dele também. É, tem muito trabalho pela frente aí, irmão. Você vai aprofundar assim como você está aprofundando na fiscalização do, do transporte também, na saúde? Então. É, eu, já, eu sempre trabalhei né, a fundo na, nas fiscalizações da saúde. Sim, eu já na de... época não, da pandemia. Não, na pandemia, não. Todas as UPAs do Estado do Rio de Janeiro eu fiscalizei já. Levando por, ir fiscalizar, levando ao governador né, a deficiência, conseguindo sanar alguns problemas. Eu disse aqui que por, eu consegui, através do governador, que ele reconheceu o nosso trabalho, agradeceu as minhas fiscalizações, né, porque muitas das coisas que estão na ponta ele não tem conhecimento. Né? A OAS está recebendo em dia do governo do Estado. Aí chega lá, a OS não bota médico para trabalhar. Ou a OS é conivente com a sacanagem do médico assinar o ponto e ir embora. Porra, o governador leva a culpa sem saber. Eu tô apontando esse erro, mas não o governador, levando o conhecimento ao governador. O governador reconheceu que as UPAs precisavam de uma reforma, destinou 50 milhões para reform... reformar as UPAs graças às nossas fiscalizações. Isso tem gra... vídeo gravado ele agradecendo as fiscalizações, para que eu continue as fiscalizações, para apontar o erro para ele sanar os problemas. Então nós já fazemos isso. E vamos fazer. Porém, eu peço paciência à população, né? porque no horizonte de 92 municípios que recebem verba do Estado, mais os hospitais e as UPAs estaduais, nós somos três deputados através da comissão fazendo isso. Pô. É difícil. Eu não sou onipresente, eu não consigo estar em todos os lugares ao mesmo tempo. O que a gente faz? A gente recebe as denúncias, penera e vamos selecionando por gravidade. Porque não tem como eu estar em todos os lugares ao mesmo tempo. Vou te dar um exemplo. Eu estou aqui, no, aqui, aqui, aqui no, no, no Flamengo com você recebo uma denúncia agora que a UPA de de Araruama está sem médico até eu chegar lá, irmão. Sim. E quando a é coisa corriqueira, eu me, eu, eu, eu me organizo, saio um dia antes, vou fiscalizar uma região. Como já fiscalizei a UPA de Araruama e foi um caos, as pessoas esperam sete horas numa fila, uma confusão, a secretária de saúde chegou lá, não sabia responder nada, uma incapacitada para estar tá na, na na função de secretária de saúde. Só que a gente vem fazendo, cara um trabalhinho porra, de formiguinha. É difícil. Ah, Pobel Bel tá enxergando gelo, porra. Assim como a polícia enxuga gelo. Sim. Assim como a polícia enxuga gelo. E, e não, não tem um, um, uma instituição, um responsável dentro do Poder Executivo para fazer essa fiscalização? Porque, de fato, você como deputado, como poder legislativo, em todas as unidades. É difícil. Não, né? não tem como. Mas não deveria ter um responsável? Não deveria ir direto lá na Secretaria de Saúde da cidade e bater nesse secretário, nesse agente político que está ali, que ele deveria fazer a fiscalização e não está fazendo? Nunca foi de ofício eles se autofiscalizarem. Isso nunca aconteceu. Acontece raramente. Raramente. Por gestão, né? Cara? Deveria fiscalizar eu por, por sou eficiência de, de gestão. Se um dia eu for o gestor... Executivo, se eu for um prefeito, se eu for um governador, eu vou fiscalizar, irmão. Tu vai ver um governador ou um prefeito, né, que eu não sei meu futuro, meu futuro a Deus pertence, mas tu vai ver um chefe de executivo dando batido no hospital, dando batido no hospital de madrugada, dando batido em escola, dando batido em obra. E você um, um executivo fazendo papel, meu irmão, de fiscalizador do meu do, do, da minha gestão, porra. Não adianta eu ficar dentro de uma sala, cara, trancado. Cheio de assessor babando o ovo e volta. Hein? Eu vou ser fiscalizador da minha própria gestão. Se Deus me colocar num cargo executivo, seja prefeito, seja governador, eu vou fiscalizar a própria gestão. Eu vou estar na rua. tá na rua. nosso mandato de deputado já é a rua. Fiscalizo. Eu fico mais na rua fiscalizando do que dentro de gabinete. Mais na rua, porque o resultado aparece, pô. E tá aí, ó. Todo mundo vendo o resultado do nosso trabalho. E isso, irmão, o resultado do nosso trabalho, Glauco, causa muita inveja a outros políticos. Causa inveja, irmão. O resultado das fiscalizações, o resultado dos nossos trabalhos, causa inveja a muitos políticos. Causa inveja a muitos pretensos políticos. A muitos políticos frustrados que tentam, tentam, tentam. Causa inveja, porra. Causa inveja. A gente, quando se destaca, causa inveja. Eu estou me destacando, fazendo não fazendo mais do que obrigação. É isso que acontece. Por isso que eu digo que muitas vezes o mal é lançado, porque a gente se destaca fiscalizando, cobrando, denunciando. A gente enfrenta tudo e tudo, irmão. Muito bom, irmão. Ó, vamos entrar no tema de segurança pública. Esse é um tema muito inter... muito importante, que muito interessa o canal. A gente está acostumado a conversar com policiais. E é muito comum muito comum os policiais eh, reclamarem essa situação de enxugar giro. Problema de legislação, sabemos que a legislação penal é em âmbito federal, mas a polícia, ela tem dificuldade de atuar. A polícia, assim como qualquer outra organização, tem cadeia de comando, né? você citou o secretário Henrique, que é o coronel-chefe da polícia. É, então, assim, nesse nível nós não, não chegamos, nessa profundeza é, de. de da complexidade da segurança pública. Então, sabemos bem a parte operativa através dos relatos dos policiais. Você, como deputado, como parlamentar, como um cara combativo fiscalizador, eu quero navegar por alguns temas de segurança pública para que a gente possa é, dar resposta para essa população, porque ela sofre na mão do DETO, sofre na mão da fiscalização de trânsito, sofre na, na UPA, mas também, talvez até sobretudo, ele sofre com o problema de insegurança. O problema é na mão do ladrão, do 157, do tráfico, do domínio territorial que tem no estado do Rio de Janeiro. Tu citou a milícia envolvida na máfia do reboque, milícia dominando o território no Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro está em guerra. Sim. Então, como é que você está acompanhando isso? Já vou te dar aqui a notícia. Talvez você já tenha acompanhado. Aquele miliciano, que era alvo daquele ataque na Barra da Tijuca, é, ele foi preso hoje, inclusive teve a morte dos três médicos, né? A gente estava falando de saúde, falando de médico, os três médicos morreram ali na Barra, numa área nobre, num ponto turístico, na, num quiosque, na praia, na frente de um, de um hotel. De lá para cá, o Rio de Janeiro voltou para o noticiário. Nós que estamos aqui no Rio, sabemos que o Rio de Janeiro já estava em guerra, o Rio de Janeiro está com problema de segurança pública há muito tempo o é, que, que você tem para falar desse caso dos três médicos e da prisão do miliciano hoje o governo federal e o estadual em três meses tem atuado foram caçazinho caçar pegar o miliciano hoje mas tudo isso em três semanas estamos é, indo para um novo momento, por que, que isso não foi feito antes? Você, como deputado, como fiscalizador ali do Executivo, o que, que você pode falar e fazer em relação à segurança pública? Então, Glauber, é, nós sabemos que a polícia, quando eu falo da polícia, eu não estou especificamente falando só da Polícia Militar. Né? As polícias no Rio de Janeiro sempre foram palcos eleitorais de todos os governadores que passaram por aí entra governador, sai governador. São falácias, falácias e falácias. Promessas que não são cumpridas. Chega em época de campanha, nós vamos resolver a escala. Uma, a escala vai ser menos apertada. Nós vamos resolver as condições de trabalho. Nós vamos resolver as gratificações. Tudo em época de eleição. Depois que se detém o poder, né? depois de eleito, nada acontece. E a polícia, mais uma vez, é enganada. Mas quem mais sofre é quem tá na ponta. São os praças. São quem mais sofre. A, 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 a segurança pública hoje no Rio de Janeiro vive um verdadeiro colapso, cara. Que vem de longa data, porra. Vem de longa data. Porra, nós temos cinco ex-governadores presos, porra. Cinco ex-governadores presos. E projetos políticos falidos, porra. Vou te dar exemplo as UPPs. São mais de cinco mil homens que trabalham nessas UPPs. Pra que serve o PP hoje no Rio de Janeiro? Pra nada, porra. Os bandidos estão passando fortemente armados em frente ao UPP, e O polícia não pode fazer nada, pô. Os UPPs são projetos, é um projeto político eleitoreiro da eleição do reeleição do Cabral, da eleição do Pezão, político eleitoreiro, e que até hoje o ex-secretário Beltrame vive dando palestras sobre os UPPs, falando que é um um projeto de excelência no Rio de Janeiro. Nós sabemos que não, porra. Tem UPPs que são zero condições né, de trabalho pro policial. Se eu não me engano, eu recebi fotos da UPP... Não sei o que do Foi um local que eu recebi foto de uma UPP, que me fugiu o nome agora aqui. Meu irmão, era uma caverna, porra. Era uma caverna. É uma covardia que o alto comando da polícia militar, né, se deixe a tratar a polícia dessa forma, porra. Os seus comandados. Como é que você bota o policial para trabalhar num local impróprio para trabalhar? Covardia, porra. Covardia. Então esse colapso não vende agora. Esse colapso não vende agora. É. Os bandidos no Rio de Janeiro e aí, quando eu falo bandidos, eu estou falando do tráfico e da milícia, eles já vem se organizando e se fortalecendo ao longo de décadas, porra. Ao longo de décadas. Nós chegamos agora ao ponto que nós chegamos. Tu vê a audácia desses vagabundos. Comando Vermelho desconfia da presença de um miliciano na Barra da Tijuca. Área Nobre do Rio de Janeiro. Sai né? Vai até o local onde se encontravam os médicos, executa, assassina na né, os médicos. Covardemente, desumano. Matou os médicos confundidos com milicianos. Só que a situação vai além disso, globo. E eu bati muito isso na na Assembleia Legislativa. De dentro do presídio, de dentro do presídio, aí eu falo que tem a anuência da secretária estadual de administração penitenciária, de dentro do presídio saiu a ordem para capturar, condenar e matar os assassinos. O Tribunal do Tráfico agiu primeiro que a polícia no Rio de Janeiro, porra. o Tribunal do Tráfico agiu primeiro que a polícia. Só que é muito grave quando você tem um mandante de dentro do presídio mandando essas ordens, porra. Assim como eles mandaram essas ordens de matar os próprios vagabundos, dali sai ordem para tudo, irmão. Sai ordem para matar policiais, sai ordem para matar Desembargadores, juízes, cidadãos. De, cidadãos de bem. Lá de dentro sai ordem. Inaceitável. E ela não sabia nem responder, dizendo que era uma, uma questão de investigação, deixar os policiais usa, deixar os vagabundos utilizarem celulares para descobrir o que eles vão fazer. Pelo amor de Deus, porra! Que isso fazia parte de investigação, que isso fazia parte de uma estratégia para aprender. Os vagabundos aqui, ah, pelo amor de Deus, por O uso de celular dentro da cadeia, dentro do presídio. A quem interessa, esse inter... A quem interessa isso? Quem tá levando para liberar esse celular de lá para dentro? É surreal, é um ciclo. É um ciclo. E quando se fala da morte dos médicos, aconteceu foi na Barra da Tijuca, porra. A área nobre. Ah, pô, mas se tivesse acontecido. Em um local da Baixada Fluminense, em um local mais perigoso. Seriam médicos, porra. Não pode o poder paralelo desafiar o Estado, porra. Não pode, porra. Quando eu falo que as respostas de ataque ao Estado, porque quando ataca o policial, quando mata um policial, tá atacando o Estado, porra. Tem que ser prontamente, irmão. A resposta tem que ser dez vezes pior do que eles fizeram, porra. Tem que respeitar, porra. Infelizmente, nós precisamos de um secretário estadual da Polícia Militar de pulso. Que abrace sua tropa, que defenda sua tropa, porra. Não uma figura decorativa. Eu costumo dizer que a Polícia Militar do Rio de Janeiro é a melhor polícia do mundo. Ela não trabalha com meios escassos, não, irmão. Trabalha com meios inexistentes. O tráfico, a milícia, estão fortemente armados. Os policiais, coitados, não tem condições no de trabalho. Primeiro tem que andar com aquela câmara 24 horas por dia, até pra almoçar, porra. Não pode, mas não tem mais condições de trabalho. Nós estamos vivendo um país com a inversão de valores, onde o vagabundo tem vez e o policial não tem vez, porra. E é isso que nós defendemos e brigamos todo dia na Assembleia Legislativa. Porque o papel da esquerda é demonizar, é assassinar a reputação dos policiais, porra. Mata um vagabundo, o policial mata o um vagabundo. Você não tem noção do que eles fazem na Assembleia Legislativa, não, irmão. Você não tem noção. É só matar um vagabundo. Primeiro que tá matando eleitores dele, né? Porque essa turma da esquerda só defende vagabundo. E quando mata o vagabundo, quando tira dos, do nosso convívio um marginal, um traficante, tá tirando eleitores dele, pô. Que é o que eles defendem. Teve um episódio. De uma deputada do PSOL Que fala mal do polícia 24 horas por dia 24 horas por dia Mas ela tem um trânsito livre no Complexo da Maré Onde o caveirão não chega Ela transita normal E ela tava numa ação social Lá numa, numa ONG, não sei E a bala comeu Aí ficaram dentro da ONG Com medo, tiro pra caramba Ela pegou o telefone e ligou pro governador pedindo a polícia, porra Por que ela não ligou pro Batman? Por que ela não ligou pro super-homem? Não ligou pro super-herói, porra? Ela não gosta da polícia, porra Deu ter ligado pro Batman, porra. Superman, porra. Mas não, porra. recorreu à polícia. Polícia não presta. Polícia não vale nada. Mas quando tem um carro roubado, quando tá numa, numa linha de confronto, liga para quem? Liga pra polícia. Ela ligou pro governador pedindo polícia, irmão. Ela ligou pro governador. Esses mesmos são que a todo momento denigrem a instituição polícia no Rio de Janeiro. Não é só a Polícia Militar, não, Polícia Civil, Polícia Penal, a todo momento. A todo momento, quando nós apresentamos projetos de lei para beneficiar o policial, eles votam contra, eles emendam o projeto, tentam derrubar a pauta. É surreal. É surreal. Se não fosse aí meia dúzia, de, meia dúzia de deputados lá brigando pelas forças de segurança, eles iam atropelar, meu irmão. Eles iam atropelar. Eles iam acabar com. A... Na verdade, eles querem acabar com a polícia. E nesse momento aí dos médicos, como é que foi a repercussão na LERD, como é que foi a cobrança? Minha sensação é que a pressão política veio forte porque abalou. Aí da repercussão na, na, nas grandes mídias, fantástico e tal. Depois começou a operação na maré, aí agora a Polícia Civil bateu numa operação para pegar o Zinho. O próprio governador nomeou o Zinho. O Tandela, dois milicianos, né? E o Abelha, do Comando Vermelho, como alvo prioritário. Aí eu volto naquela pergunta, e tudo isso de três semanas para cá, desde a morte dos médicos. Todos esses problemas que você citou, que é uma herança maldita, isso também era dois meses para trás, seis meses para trás. Por que que. O Rio de Janeiro está em destaque. Por que está que tendo essa mobilização para atuar no Rio de Janeiro? Porque o Poder Paralelo cresceu, porra. O Poder Paralelo hoje, tá, infelizmente, das cartas no Rio de Janeiro. Mas a polícia do Rio de Janeiro ela é autossuficiente para restabelecer a ordem. Mano. Tem que deixar os caras trabalhar, porra. Tem que deixar os caras trabalharem. O nosso mandato, eu falo por mim, se puxar lá os anais da casa, se puxar as nossas cobranças. Para com a segurança pública, vem de longa data, irmão. Muito antes desses fatos acontecerem e terem repercussão mundial, porra. Muito antes. Se você puxar lá as nossas interpelações à secretária da administração, administração penitenciária, foi muito antes disso, porra. De práticas que nós não concordamos. Foi muito antes disso, é as minhas cobranças, ao coronel de polícia, que, quando mata um policial, tem que responder prontamente, porra. Tem que responder prontamente e dar a resposta que quem manda é o Estado, porra. Quem manda é a polícia. Não podem os bandidos botar a prêmio a cabeça do policial e do cidadão de bem, porra. A resposta tem que ser de imediato. Tem que botar na linha de fronte mesmo e para dentro. E nós defendemos isso na Assembleia Legislativa. Eu sempre cobrei isso, não é de agora. Só que eu não sou o poder executivo. Quem tem o poder de realização é o poder executivo. Eu tenho o poder de cobrança, de fiscalização. É o que a gente está fazendo. É o que a gente está fazendo apresentar projeto de lei. Que eu estou fazendo. Porém, quem é detentor do poder de realizar os atos do executivo são os gestores, os secretários e o governador. E o governador. Mas hoje a polícia, e eu falo a polícia militar porque é a polícia é ostensiva, ela, meu irmão, é só deixar trabalhar, porra. Que a ordem vai ser restabelecida. Por exemplo, quem prendeu o um miliciano hoje. Mano, volta, vê qual é o nome do miliciano aí que eu esqueci, cara. É, quem prendeu o miliciano hoje foi a PF. Muito tempo que a gente não via a PF atuando, atuando e prendendo aqui no Rio de Janeiro, né? A PF foi atuar lá na Bahia, infelizmente teve a perda do policial lá na Bahia, é, mas a, a PF, muito tempo a gente não via uma repercussão grande no Rio de Janeiro, né? É, cadê, mano? Qual o nome? Tyron. E O então, pai dele também, né? É, os dois. Foi, foi o, o a PF que, que fez essa prisão aí. Cara, eu sei que você não pode responder por isso, mas é, parece que o Rio de Janeiro estava adormecido, né? E que bom que despertou, se é isso, né? Que bom que despertou. Você falou que tem que ter um comandante forte, não pode ter. Qual foi o termo que você usou? Tem que ter pulso firme. Você falou que não pode ser decorativo. Não pode então, ser uma figura decorativa. A gente não decorativo. pode ter uma figura decorativa nem no, no, como governador, nem como secretário de Polícia Militar, nem como secretário de Polícia Civil. Sim. Mudou o comando da Polícia Civil agora. É, o Rio de Janeiro tem em torno de 1.400 territórios dominados por organização criminosa. Só para só, não esquecer o ponto que você tocou, mudou o secretário da Polícia Civil, entrou o delegado é, a mim. E foi a operação do AMIN que levou né, na morte do sobrinho do Zinho, já do novo, do novo secretário de Polícia Civil. Então foi a operação, já foi, foi através dessa mudança, que foi cobrança nossa também na Assembleia Legislativa né, de botar um secretário da Polícia Civil realmente que atuasse na linha de frente. o que está acontecendo. Só que o problema da segurança pública não é de agora. A gente tem cobrado na Assembleia Legislativa porque era visível. O crescimento da violência, cara. Era visível. Aumentando furto, aumentando roubo, aument... Porra, homicídio. Não só na capital, como nas cidades da região metropolitana. São assalo, taboraí, perigoso pra cacete, morte pra caramba. Cabo Frio. Cabo Frito geral. É. Geral. A gente tem cobrado, cara. Só que precisou de um crime de grande notoriedade, que aconteceu na Barra do Jogos Médicos, para algumas atitudes serem tomadas. Mas a nossa cobrança não é de agora. Nossa cobrança vem sendo permanente na Assembleia Legislativa. O que a gente cobra na Assembleia Legislativa? Valorização dos agentes públicos de segurança. E combate à criminalidade, cara. É isso que a gente tem cobrado. Agora, quem é detentor do poder de realizar o governador é o secretário de polícia. São os detentores. Falo e afirmo. A polícia tem que ser comandada por um cara que abraça a tropa, que dê condições de trabalho... Que tenha pulso firme que vá pra dentro do vagabundo, irmão. Se o Henrique fizer isso, vai ter meu apoio. Mas até agora não fez, porra. Até agora não fez. E aí, eu cobro isso do governador. Eu não tenho a caneta para chegar lá e mudar tudo, porra. Mas tem cobrado, tem mostrado. A gente tem cobrado. É só acompanhar o nosso trabalho para trás que você vai ver que a gente tem cobrado. Porém, o governador que tem uma caneta de trocar o secretário da Polícia Militar. O secretário policial que tem a caneta de mudar o seu estilo de trabalho. Primeiro, valorizar a tropa. Abraçar a tropa. Dar condições de trabalho, pô. Deixa os caras trabalharem, pô. Infelizmente não acontece isso no Rio de Janeiro. É, o Rio de Janeiro, a gente tem a, a percepção que a polícia tem trabalhado cada ver menos. Ou está dando um destaque maior para as grandes operações, que são aquelas mega operações, igual tiveram algumas na, no complexo da Penha, com um número volumoso de, de mortes, e aí a imprensa entra naquela pressão, né, por 25 mortes, e aí a, tem a questão da DPF 635, do SCF. Então, nos últimos dois, três anos, que é o período praticamente que o secretário da Polícia Militar está lá, o, o Henrique, o Coronel Henrique, é, eu escuto muita entrevista, vejo muita coisa na televisão, usando esses pontos que eu estou te colocando. Ah, a DPF, muito policial que já sentou aqui, dando entrevista para gente, fala da DPF-65, oficiais, inclusive. É, e aí que tem um cerceamento da atividade policial. Só que quem decide se vai ter operação ou não, não deveria ser o governador e o secretário de polícia? É. O STF, a decisão da, da meia, a D, a DPF 635, amarra, amarra o Estado de trabalhar? Infelizmente. O, seu, o poder executivo do Estado? Infelizmente, a DPF amarra. Né? Eu, tenho também, eu não posso ser leviano aqui, amarra. Não posso botar culpa. A DPF amarra pra cacete. Né? Você sabe que agora as operações têm que ser avisadas previamente ao Ministério Público. Né? Então, são diversos fatores que amarram. Mas uma resposta... Ao ataque de bandidos ao Estado, tem que ser de imediato, irmão. Tem que passar por cima da DPF, tem que, tem que ir pra dentro. Tem que ir para dentro. Tanto que o governador falou: ah, se, te, se tentar Tentarem contra o Estado. já tá tentando contra o Estado, pô. Pois é, eu falei isso aqui no podcast. O governador falou: não ouse é, ameaçar o poder do Estado. Tá pô. Pô. Calma aí, A partir governador. do momento que o cara bota fogo em 35 anos. Tá, já Aí já já ameaçou, irmão. Me ajuda, porque já assim. O domínio. Territorial do estado do Rio de Janeiro, nós botamos outro dia um mapa aqui na TV. Pô, mais da metade do Rio está na mão da milícia, de organização criminosa. E aí eu te falo. Isso se... já não é ameaçar o poder do estado há décadas? A minha... Por favor, pode falar. E aí eu te falo o seguinte: hoje, não tem como distinguir, distinguir milícia e tráfico. A prática são as mesmas. Tanto que nós temos traficantes recrutando miliciano, miliciano recrutando, recrutando traficantes. E a prática é da venda de gatunete, da venda de gás, da da cobrança de mototáxi, da cobrança de, de vans. A prática é de ambos. Cobra segurança. Então você vê que o poder paralelo, no geral, não tem que ter distinção de tratamento. Ah, milícia, tráfico, não. É tudo bandido que tem que ser tratado ao rigor da lei. Eles se é trataram ao rigor da lei. Mas quem detém esse poder é o governador. O poder do governador. Então a gente tem cobrado o governador atitudes enérgicas que restabeleçam a ordem no Rio de Janeiro. A gente tem cobrado isso. Só que o nosso papel é cobrar, fiscalizar, apresentar a prova de lei. Eu não tenho o poder de executar. Então, Glauber, a gente briga por isso, torce por isso. Né? E ficamos tristes quando a gente assiste cenas. Desse episódio de terrorismo que aconteceu no Rio de Janeiro, aterrorizando o Rio, parecia a faixa de Gaza, né, cara? O que está acontecendo em Israel parecia que estava acontecendo na zona, na zona Oeste. Triste sim. realidade vivida pelos cariocas, cara. sim. E... Tu falou sobre a UPP, sim. né? Que a UPP é um projeto fracassado e que tem em torno de 5 mil policiais espalhados nessas UPPs, e aí dentro todo mundo sabe que tem tráfico. Que ali dentro esses policiais estão até em condições desumanas de trabalho e de segurança. Perfeito. Certo? Então o policial tem um container ali, ele tem que se humilhar a ficar retraído porque ele sabe que ele está em desvantagem com o crime. Sim. Então o Estado está permitindo isso. Né? De alguma forma o Estado do Rio de Janeiro entende que aqueles 5 mil policiais tem que estar naquela condição ali. É... Para a gente não ficar nessas questões que você não pode me responder, eu vou te colocar um outro programa de segurança pública que ganhou espaço de 2019 para cá. E eu vejo que é um projeto atual, que é o Operação Presente. Segurança Presente. Segurança Presente, né? Operação Segurança Presente. É... Então, se o governo lá atrás. Né? A, é, tinha o PP como um projeto de segurança pública, tu citou o Beltrame. Me parece que o momento agora é o segurança presente. De que forma que eu vejo minha leitura, Glauber falando? Pararam de investir numa ocupação dentro da comunidade e trouxeram isso para asfalto. Porra, que é sensação maior de segurança você andar pelos bairros? da Zona Sul, Nova Iguaçu, São Gonçalo, você vê policiais com colete, operação segurança presente, em tese você tem uma sensação de segurança pública. Você acredita que o caminho é esse aí? tu, tu vê o segurança presente como efetivo? Porque, ao mesmo tempo, se temos 5 mil de policiais efetivos na UPP, esse número de segurança presente deve ser um número muito grande também. E aí, aquele domínio territorial está se expandindo. As 1.400 favelas na mão do Comando Vermelho, terceiro comando, milícia, eles, a polícia não faz operação porque tem a DPF 635. Os policiais da UPP não conseguem combater. E aí, você traz o efetivo da polícia para ficar nas esquinas, dando sensação de segurança pública, o crime está crescendo lá nas favelas. Ao meu ver, essa conta vai estourar ali na frente já. Como é que você enxerga isso? Eu enxergo que o modelo do segurança presente, de início, né, surtiu muito efeito. Porque, você, como você bem disse, nós temos a sensação de segurança. Mas a partir do momento que, assim como o PP, você começa a politizar, né, você começa a politizar, você começa a perder a essência do projeto. A, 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 a essência, do, de fato, do que tem o, o projeto realizar para a população. Mas eu sou a favor do fim das OPPs e trazer esses 5 mil homens para as ruas, pô. Pras ruas. Eu sou a favor. Quem sabe estender o segurança presente, aumentar né, os batalhões que estão defasados em número de homens, nós sabemos da defasagem. Né? Assim como eu sou a favor de acabar o rancho e botar os policiais nas ruas. Sou a favor, pô. Imagine só se os policiais receberam o seu ticket de alimentação, seu cartão de alimentação. Acho salutar. Um projeto que podemos discutir. Óbvio que cabe da realização do governador, parte do princípio do governador. Mas seriam mais homens nas ruas. Assim como eu digo, da, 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 voltando a falar, dos UPPs. Pô, 5 mil homens, cara, que não podem fazer nada lá em cima, coitados. Estou à mercê, Glauber. Bandida, da, da bandidade passar, atravessar para um lado e para o outro, eles não poderem fazer nada. Porém, o segurança, o projeto de segurança presente, né. Eu vejo com bons olhos, não pode deixar politizar como vem politizando, vai perder a sua essência e vai se afundar como o projeto das UPPs. Não pode se tornar projeto político-eleitoreiro. Tem que ser um projeto realmente que funcione e que traga segurança para a população. A sensação de segurança existe, porque, pô, quem não quer os policiais no seu bairro? Todo... Nós queremos isso. O problema é cobertor curto, né? pouco perfeito, efetivo. Perfeito. Cobertor muito curto, muito curto. Se esse projeto conseguisse expandir por todo o estado, nas principais áreas, nós vamos ter uma diminuição de roubo. de... Você viu o que aconteceu no Sendo do Rio? O senhor sendo roubado por cinco vagabundos que jogaram o senhor no chão, puxaram tudo da bolsa agora, de dia, pô, semana agora. Uma de um senhor de idade, jogado no chão, por cinco marginais, porra. Nós temos que aumentar esse efetivo do segurança presente. Quem não quer? frente ao seu comércio, passando na sua rua os policiais. Os policiais hoje são tidos como heróis no Rio de Janeiro. A população de bem abraça os policiais. Abraça os policiais. E aí a sensação de segurança, porra, todo mundo quer no seu bairro, todo mundo quer na sua região. Só não pode ser politizar para se transformar num projeto falido como foi o das UPPs cara. Quando tu fala politizar é o que, cara? É entregar na mão dos políticos para fazer politicagem. Todo município quer ter ali né, um segurança presente. Aí o que vai acontecer? Município que nem tem índice de criminalidade alto tem um efetivo lá para que aquele prefeito, é, depois ele, ele ganhe, inclusive ano que vem, 2024, a eleição municipal. Então, esses políticos eles vão dando a cartada para que aquele efetivo seja deslocado para a base eleitoral dele? É isso? Ah, pô, o projeto de segurança presente, ele tinha que se, se instalar de acordo com a mancha criminal. Pô. Não por politicagem. Eu tô te falando, vai politizar, já está se politizando, vai perder a sua essência. Quando você um prefeito que quer muito para sua cidade a cidade não tem índice nenhum de criminalidade, é justamente fazer politicagem. Vai dizer, ah, eu trouxe o projeto de segurança presente sem efetividade nenhuma. E o efetivo é, é, é baixo? É pequeno, pô, como você disse, o cobertor é curto, porra. O cobertor é curto. Mas tem que priorizar a mancha criminal, porra. Sim. Os grandes centros das grandes cidades, as cidades porra, problemáticas. Por exemplo, vou dar um exemplo: São Gonçalo, Duque de Caxias. Sim. Sem dúvida é necessário. É necessário triplicar o número de homens que tem hoje, porra. Nós temos que ir no problema. Mas e o fato do, da criminalidade estar dentro da favela à vontade? Você acha confortável para os policiais que estão ali? Eu acho totalmente confortável. Eu estou contigo, nessa. O problema é que a gente faz uma coisa ou outra. Tinha que fazer os dois ao mesmo irmão, tempo. Não, tem que... Eu, acabava com os UPP, botava os homens todos na rua. E operar nas favelas. Operar. O bandido, fica aí em cima. Aqui, de, aqui embaixo você não vai aterrorizar, não, irmão. Não tem como, porque os caras estão lá em cima, estão descendo pra barbarizar, porra. Eu concordo contigo. Passa na cara dos policiais de fuzil, com droga, e os policiais não podem fazer nada. Eu concordo contigo. O problema é que no Rio de Janeiro tem em torno de 2, 3 milhões de pessoas que estão dentro da favela, que moram ali. E aí é o Estado... Ele tá, vai deixar essas duas mil, três mil pessoas, a própria sorte na mão. Mas não tá hoje. Já tá, concordo. Já tá, Mas pô. tem que operar e tem que tirar aqueles caras dali. Você Como imagina faz isso? a humilhação para um policial estar dentro de uma cabine lá da OPP e passa o bonde aqui, ó, de fuzil e ele não poder fazer nada. O Mano Volta colocou na TV aqui, muito bom, Mano Volta, ó. 2 milhões de pessoas, cerca de 33% da população vive em áreas sob o comando de milícia. 1 milhão e 100, em torno de 12%, então nós já chegamos aí a 51%, vivem em área dominada pelo comando vermelho. Mais 337 mil, 5%, se tinha antes 51%, já estamos falando de 56% da população vive em área dominada... Por, comando vermelho, milícia. É... Isso aí azul é o que, mano? Volta? Só uma... é, é o mapa da, das facções. São as milícias. Ah, isso, em isso. azul. Milícia, comando caralho. vermelho, terceiro comando, onde elas atuam, né? Deputado, é foda. Foda. Foda pra caralho. Hein? Como é que resolve essa porra? Foda. Como é que a LERJ vê isso? Como é que o governador vê isso? Eu não tive a oportunidade de fazer essa pergunta para ele. Então, estou te passando isso depois, por favor. A gente fica triste demais, né, para ele. A gente fica triste demais, né, cara? Porque isso aí já é afrontar o poder do Estado. Bom, porque eu... o Estado do Rio de Janeiro, o Brasil, em outras capitais, em outras cidades, aceita o fato de um PCC ter uma influência absurda em São Paulo, Comando Vermelho no Rio, na Bahia... E aí, se você não opera, a quem interessa isso, irmão? Como vai? Rapaz, eu, eu vou te ser sincero. É, aquilo que eu te falei. Isso aí não aconteceu de um dia para o outro. Vem acontecendo de, de anos e anos. Isso vem acontecendo de anos e anos. O poder paralelo né, se multiplicando, tomando o território da população de bem, tomando território do Estado, afrontando o Estado. É inaceitável o poder paralelo afrontar o Estado, cara. É inaceitável. Nós vamos chegar, da forma que está indo, né? E eu torço que não, vou brigar muito por não, cara. Por isso é a nossa cobrança do Estado, né? Para que tenham atitudes realmente enérgicas em relação à criminalidade, à bandidagem, né, à milícia, ao tráfico, porque da forma que está acontecendo, se não tiverem essas, essas atitudes enérgicas, o poder parar vai mandar no Estado, porra. Nós vamos perder o direito de ir e vir garantido pela Constituição, pô. É, já perdemos, né? Assim, se, se você entra numa comunidade dessa e não seguir a regra de piscar farol, Sim. baixar a vida e o cacete, o cara mata, ele não te aborda mais, não, pô. Porra, ele já fuzila de lá. O cara tá mandando matar os caras que. O, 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 o chefe do Comando Vermelho mandou matar. O, os o vagabundos que Navarro. mataram o médico, pô. Eles Isso. fizeram o tribunal do tráfico. Em 24 o que é uma rua horas. pra você ter que piscar o farol? Exatamente. Os caras foram condenados de dentro da cadeia, porra. Na incompetência da secretária? Incompetência, porra. Meu irmão, foi liberado um miliciano enganado hoje no Rio de Janeiro, cara. Que isso, Tem cara? É matéria. Su Fala aí. O miliciano foi liberado, enganado. Ele tava preso. Preso. Foi liberado, enganado. Foi matéria. Se procurar matéria, ele pode botar aqui na TV. E o que, que esse app falou disso? Porra. A secretária é uma incompetente, porra. A secretária de administração, administração penitenciária do Estado do Rio é uma incompetente, porra. São sucessíveis erros. Ela, ela já foi alvo de diversas denúncias, cara. De diversas denúncias no Rio de Janeiro. Alvo de usar o sistema a favor dela. Alvo do marido tá usando né, o sistema a favor dela, dele. Carro blindado, segurança, vai academia de carro blindado, sereno, caramba, o marido dela. Alvo de denúncias das cantinas dos presídios. Do dinheiro que lá movimenta. Alvo de denúncia de pre presos, como hoje, um preso foi solto, um miliciano solto. Hoje ou ontem. Solto. Por engano, cara. Estamos falando de um miliciano de alta peligrosidade, cara. Incompetência da secretária estadual de administração penitenciária, a qual já pedi em tribuna, já cobrei do governador a oração dela, pô. Aí, ó. Denunciado como comparsa do milicianozinho. Deixa a cadeia pela porta da frente apesar de mandado de prisão. Peterson, vulgo, pet ou Flamengo. Aí me fode, irmão. Porra, podia ser Vasco, não? Porra. O cara é Vasco, né? Porra, Flamengo. É, meu irmão. Agora, isso aí, um erro, o erro acontece ou Ué, é não. o quê, cara? Ou é sacanagem? Mais uma sacanagem de Eu quero acreditar em eu quero, eu quero, Rio de Janeiro. Eu quero acreditar ah. que foi um erro, mas não consigo acreditar com o um erro. Eu quero acreditar com o um erro, mas não consigo acreditar, irmão. É. A sacanagem está é tão grande. Que parece que foi proposital, porra. Esse erro. Um erro proposital. Porra, uma guerra de milícia acontecendo na porra do Rio de Janeiro. A milícia afrontando o Estado. Algo jamais visto aconteceu. 35 homens queimados no Rio de Janeiro. A milícia ainda solta, por engano. Porra, Estamos em nível de alerta. Isso é fato, porra. né? Então, em nível de alerta... Tinha que aumentar muito mais, é. porra. A segurança do presídio. As atenções. Pelo amor de Deus, porra. Não dá para aceitar isso, irmão. Eu estive hoje na Assembleia Legislativa, participei da comissão da CPI, fui almoçar às 5 horas da tarde, não consegui me inscrever a tempo no expediente final para falar sobre a situação. Mas eu vou falar, pô, eu vou cobrar do governador. O que o deputado tem mais de importante? O que o um parlamentar tem? Falar e cobrar. Parlamento, parlar. Falar. E é o que eu vou fazer, porra. Eu vou cobrar uma atitude louvável. Perante é isso que aconteceu, porra. O estado sendo afrontado pela milícia, pelo tráfico, pelo Comando Vermelho. Pois nós temos um miliciano solto por engano, Pô, irmão. Não dá para aceitar, não dá para ser, porra, imparcial numa situação dessa. É onde eu falo que o nosso mandato não é um mandato subserviente ao governador, mas é um mandato que fala que o governador tem que ouvir, porra. Cobra o que tem que cobrar. Ah, pô, Bel, você é a base, Eu sou base do governo, mas não sou subalterno. Eu vou falar o que tem que ser feito, pô. Vou cobrar o que tem que ser cobrado. Baba ovo do governador, deixa os carguinho comissionado que rodeio lá que fica babando ovo que tem que defender um carguinho comissionado. Eu tô eleito, chancelado, tutelado pelo povo para representá-lo. Para brigar pelo povo. E brigar pela segurança é brigar pelo Estado democrático de direito aqui no Rio de Janeiro, que não está acontecendo. Então, meu irmão, vou cobrar, já fiz cobranças, vamos protocolar requerimento de informação em relação a isso, mas eu não tenho o poder de chegar e exonerar a secretária de administração penitenciária, que já passou da hora de ser exonerada. Eu ia te perguntar isso. Mudou o comando na Polícia Civil, não mudou na CEAP e na PM, eu sei que não. É tu acha que uma mudança de comando na SEAP é necessária? Mato que é necessário. E na PM também? Mato que é necessário. Mato que é necessário. O poder tem que ter alternância, porra. O poder tem que ter alternância. Senão você fica naquele ciclo vicioso a vida toda. Tem que ter alternância, porra. E nos em ambos em ambos botar gente com vontade de trabalhar, irmão. Botar gente com vontade de trabalhar. E de que forma a LERJ pode dar condições Legislativa, não sei Não, não conheço essa, essa parte Para que a polícia trabalhe Porque se tu muda o comando E a polícia continua amarrada Por questões legais e formais Como que o novo comandante Faz as mudanças que, que precisa ser feitas Então, a gente trabalha em cima de projetos de lei Para poder beneficiar, ajudar né, Colaborar com as tropas de segurança Óbvio que a gente às vezes barra na mudança dos códigos penais que é uma questão federal. Eu não posso ir para cá contar história, jogar para a plateia que porra, não é. É uma questão federal. Porém, nós temos um parlamento hoje que na sua maioria defende a segurança pública. Nós conseguimos ter voz lá dentro, coisa que não tinha no passado. E eu te digo quando eu apresento um projeto de lei e eu tenho um projeto de lei meu apresentado, aprovado na Assembleia Legislativa, sancionado pelo governador, que só falta a regulamentação. Eu falo para vocês né, me ajudar a cobrar do governador né, a regulamentação desse projeto de lei. É, é um projeto de lei que minimiza uma das covardias para com os agentes públicos de segurança do Estado do Rio de Janeiro. Desde o policial civil, ao bombeiro, ao degasiano, ao CEAP e principalmente ao policial militar. Você, policial militar, quando prende ou apreende, faz uma ocorrência... Depois de alguns meses ou alguns dias, né? Dependendo, você tem uma audiência. Uma audiência. Essa audiência só cai na folga. Só cai na folga. Você podia estar com a sua família, podia estar fazendo o que for, mas você tem que ir lá depor. E aí, tu cai na burocracia do judiciário. Às vezes o policial vai para lá, por... às vezes não, ele vai com os meios próprios, não tem direito à alimentação, fica 3, 4, 5, 6, 7, 8 horas dentro do fórum. Muitas das vezes vem a secretária do juiz ou do promotor. Policial, você está dispensado porque o preso não foi conduzido. Porra, irmão. Isso é covardia com o um policial. Às vezes ele sai direto, direto do serviço, indo para o fórum. Isso acontece. Nós apresentamos um projeto de lei que minimiza, minimiza essa covardia. Toda vez que o policial for ou o agente público de segurança for depor na folga, vai fazer juiz a um raio de oito horas, vai receber. Ele está a serviço do Estado, trabalhando pelo Estado. Ele tá indo depois tá serviço do estado, porra. Inclusive, cara, todo policial que vem aqui reclama disso. Que o fórum cai na folga dele e ele, porra, vai para lá, perde o descanso, perde esses gastos de combustível, tudo isso. Pô, isso é sensacional, irmão. É um projeto de lei de minha autoria, aprovado na Assembleia Legislativa, sancionado pelo governador e que só depende hoje de regulamentação. Só isso. Mais nada. Fiz meu papel, fiz minha parte. Estou cobrando do governo essa regulamentação, Glauber. E eu tenho certeza que isso vai minimizar um pouco dessa covardia para com os policiais militares que não são valorizados no Rio de Janeiro. Que não são valorizados. Dentre outros projetos que nós temos. Então, a gente tem trabalhado para valorizar a tropa. Uma tropa valorizada. Uma tropa reconhecida. Uma tropa, uma tropa bem... Porra... Bem remunerada, dá para trabalhar com muito mais vontade, mano. E a possibilidade do policial ser defendido pelo Estado, cara? Qual é a dificuldade de ter isso? Por exemplo, o, o Estado dá a farda para o cara, dá o armamento, ele está ali representando o Estado. Ele produz uma ocorrência, um alto de resistência, matou o, o meriante lá. Esse cara pode ir à júri e ele responde a esse processo todo, podendo perder o cargo dele. Sendo defendido por quem? Ele não estava representando o Estado? Sim. Qualquer ocorrência dessa que o policial se envolva, ele responde, né? ele pode ser denunciado pelo Ministério Público. Por que, que o Estado não representa ele juridicamente, cara? De que forma que isso? Não sei se tem projeto, você já se debruçou sobre isso. Isso que você falou é sensacional, irmão. Eu, eu, hoje é o podcast 308. 80% cento 70% do, das conversas aqui foram com policiais. Todos eles relatam esse problema de ir depor na folga e a forma como eles são tratados de forma muitas das vezes pior do que o próprio criminoso. Sim. O Estado não remunera ele, então esse projeto a gente parabéns, uma solução está encaminhada. Qual a dificuldade do policial que representou o Estado, que estava ali fardado, empoderado pelo Estado, cumprindo um, um dever legal dele, de na hora que ele se envolve numa ocorrência? Porque toda ação policial ela vai ser provocada uma, um processo, um processo criminal. Qualquer que seja, esse policial vai estar tá envolvido. Quando ele é acusado, muitas das vezes, até por descuido ou por erro, né, pode acontecer. Lá na frente ele é inocentado, mas depois de 10 anos ele já gastou com o advogado, ele já gastou muito. Por que, que o Estado não representa o policial nesse momento? Representa erroneamente, né, cara? Como você falou, o policial está ali representando o Estado. Se eu não me engano, existe um projeto de lei, até que eu sou coautor nesse, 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 nesse tema. Né? Mas eu vou me aprofundar no assunto, uma pauta importante, vou me aprofundar. Vou te mandar informações, se está nesse tema exato, né, ou se tem outro. Abrange outro sentido. E vou te mandar as informações e vou pedir que você fale desse projeto na Assembleia Legislativa. Se não estiver tramitando, eu vou apresentar um projeto. Vou ver né, juridicamente para não cair né, na inconstitucionalidade. E vou apresentar um PL nesse sentido. Concordo com você. A partir do momento que ele está serviço do Estado, o Estado é que tem que defendê-lo. Porque o policial, né, no seu serviço, e muitas das vezes. Um alto de resistência pode, pode excluir da, da, da corporação policiais com 20, 25 anos de polícia ou menos pode ser excluído por, por um alto de, um de resistência. E o estado trata o policial como descartável: o policial excluído, desculpe que eu tenho, foda-se, policial que se vire. Eu, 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 eu passo por isso que são diversos policiais excluídos, alguns covardemente. Né? e que a gente acaba entrando na situação do policial, né, de coração, porque é uma covardia que, que acontece. Então, Glauber, eu me coloco à disposição, tá? eu vou, vou fazer esse levantamento sobre um projeto voltado para uma questão jurídica né, do Estado para com o policial, que de alguma forma tenha, esteja respondendo algum ato de serviço, e te dou informações e peço que você divulgue no seu canal aqui, os nossos né, os próximos passos em relação a isso. Muito bom, irmão. Obrigado, cara. Te agradeço. Vou jogar para o Mano Volta e para o Mano Volta. E o Superchat, Mano Volta. Eu vi um Superchat no, no, num tom provocativo de um tema que nós acabamos de falar, que é politizar essas políticas públicas de segurança, né? no caso da UPP. O camarada fez um, uma menção a um podcast nosso. Por favor, aí, irmão. É que ele cita o Rodrigo Pimentel, que aqui no podcast, o Rodrigo Pimentel fez uma crítica. O Pedro Pedro Cauê, que eu deixei aqui em ordem, tá, irmão? Pedro tá. Cauê, o Rodrigo Pimentel disse nos últimos podcasts que a alergia não permite que o governador nomeie um delegado-geral da Polícia Civil. Pergunta sobre isso ao deputado Oubel. É, Para não colocar palavras erradas na boca do Pimentel, te contextualizando isso. É, ele também fazia uma crítica quando começa a politizar os, as funções de polícia né? você citou o PP e aí ele falou em algum momento eu não me recordo exatamente dessa fala, mas o, o, o Superchat está perguntando é, sobre a pressão da LERJ né? a pressão de políticos em nomeação ele citou o que? Polícia Civil? Isso. Polícia Civil o que você tem para falar disso aí? É, eu discordo. vou discordar, porque quando tá ruim a pressão não tem que ser da LERJ. Quando tá ruim o policial, pra polícia, quem é cobrado? Não somos nós? A pressão não tem que ser nossa. Quando tá ruim, né? eu não tô fazendo pressão contra o secretário estadual de. de Polícia Militar. Militar. Não tô fazendo pressão. Eu discordo, pô. A pressão é nossa, pô. Quando tá ruim, a pressão é nossa. Aí se tem uma mudança que nós não estamos concordando com, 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 com o secretário no momento está tendo interferência Aliás, não está não tendo interferência está tendo uma pressão do poder legislativo porra. isso é natural quando eu falo de politicagem é quando uso os projetos né para fins eleitoreiros sou contra o uso do projeto para fins eleitoreiros como você falou dos prefeitos que estão pensando no que vem quer levar o projeto de segurança presente para sua cidade para dizer eu trouxe segurança presente a fim eleitoreiro. Isso é fim eleitoreiro. Agora, a pressão da leg é natural, porra. Pressão por segurança, pressão por mudar o secretário, pressão para cobrar a segurança, pressão para melhorar as condições de trabalho, projeto de lei, sai da onde? Sai do poder legislativo, porra. É o papel do, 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 do parlamento. Eu tenho cobrado aqui uma ação enérgica do secretário da Polícia Militar, porra. Então eu não posso fazer isso? Se eu não puder fazer isso, eu vou o um mandato, porra. A polícia é política, porra. Quem nomeia o, o secretário de polícia militar? Governador. Quem nomeia os secretários do Estado? Governador. É política, porra. Sim. Não deixa de ser política. Agora, se tá ruim, o parlamento tem que apontar o um erro, porra. É o papel do órgão fiscalizador. Cabe o governador trocar ou não, porra. Eu não tem uma indicação direta. Eu quero que o secretário seja tal. Não tem, porra. Tem uma cobrança por mudança. Que é natural. Que é muito natural. E é o que acontece, pô? Não tá boa a Secretaria de Saúde. Cobrança na Leste pra trocar o secretário, pô. Tem que haver a pressão. Não tem policiamento na porra, nas, nas, nas vias tal. Cobrança tem que ser na Leste, pô. Quem vai cobrar se não formos nós? É o papel do, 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 do parlamentar. Cobrar. Então eu discordo do Rodrigo Pimental com. Ah, tem que. Não, não é pressão. Não é impor. Nós cobramos. Como nós cobramos condições de trabalho, como nós cobramos escalas decentes, como nós cobramos porra, né, salários decentes para os policiais. Uma cobrança natural. Então a pressão para beneficiar pode, a pressão para mudar não pode? Dois pesos, duas medidas? Não. A pressão tem que ser para tudo, porra. a cobrança tem que ser para tudo. Para melhorar, para cobrar, para mudar. Pressão do parlamento, natural. Sim. E aí, só para não cometer injustiça com o Rodrigo Pimentel, o camarada falou que ele tem falado nos últimos podcasts, Ela não necessariamente foi aqui. Enfim. Então a gente também não tem controle sobre outros podcasts, outras Exato. falas, e nem também cometer algum tipo Enfim, de relação é pelo... de colocar a palavra na boca do Pimentel. Respondendo a pergunta ali, você acha que essa pressão tem que acontecer? Claro. Porque com... é o papel da LER. Afi... Falei e reafirmo. Falei e reafirmo. Pelo contrário, gosto muito do Rodrigo Pimentel. Tem uma ótima relação com ele, né? mas é democracia. Ele pensa de uma forma, eu penso de outra. Porque quando o Calo aperta no policial ou no bombeiro, ou no... eles procuram a Assembleia Legislativa para fazer pressão. Quando tem projeto de interesse, procura a Assembleia Legislativa para fazer pressão. Concorda? Sim. Porra, se tá ruim, a pressão tem que ser da LED para mudar, pô. Não necessariamente que a LED vai indicar o secretário, mas tem que mudar. Se a LERD não faz nada... Aliás, está sendo inerte. Aliás, está sendo, porra, figura decorativa. Não, eu estou ali para cobrar. Estou ali para cobrar, estou ali para, porra, porra, condecorar, estou ali para parabenizar todos os policiais. Estou à disposição de todos os policiais do estado do Rio de Janeiro. Muito bom. O chat aqui tem várias pessoas confirmando sobre essa fala dele e está respondido. Deixa eu estender isso num ponto que você falou. Quem nomeia o secretário? O governador. Quem, quem nomeia o secretário de polícia? Os outros secretários, o governador. E aí, o público está muito acostumado a colocar é, a culpa, não que isso seja injusto, porque a classe política merece essa culpa, é, como os problemas é culpa dos políticos. Só que os problemas é, não é só a culpa de, de mais políticos. E, e, e interesses diversos de político ocupando os espaços do Estado. O segundo escalão também é cargo político, né? O cargo de Secretário de Polícia Militar do Estado de Rio de Janeiro é um cargo político ocupado por um coronel de polícia de carreira, né? E o quanto que essas carreiras, cara, o, o cara que é competente, é claro, você ele chegou e até coronel full está nessa função, ele, ele já Está habilitado para estar ali, o delegado Marcos Amin, que é o que, que foi nomeado agora como secretário de Polícia Civil. O quanto que esse fato de ser nomeado e esses políticos que estão comandando, é, esses políticos de carreira que estão como é, diretor geral, também tem influência nesse Estado todo, nesse sistema que deixa as coisas como estão? Você está falando em relação. Ao poder do governador de. Ao segundo escalão, né? Os cargos que são nomeados. Né? A política age funcionando também dentro das instituições pelos caras de carreira. Né? Então, assim, o diretor da PF, o secretário na Polícia Civil, o secretário na Polícia Militar. Então, geralmente quando é nomeado o secretário da Polícia Civil, ele indica os subordinados a ele. É natural. Ele leva a equipe dele para trabalhar. Né? Assim acontece com, com, o, da, com o secretário de Polícia Militar, que indica o, o chefe de Estado-Maior, né, que indica né, os, os comandos do CPA, indica as pessoas de sua confiança. Isso é natural acontecer. Né? Ele assume e ele leva a equipe dele. É igual uma equipe de futebol: pô. o técnico assume e leva o seu corpo técnico todo. Leva o preparador, leva o auxiliar. a mesma acontece: o governador nomeia o secretário de Polícia Militar. E as indicações do segundo, terceiro escalão. Parte do comandante-geral da Polícia Militar, do secretário da Polícia Militar. Então tudo acaba sendo uma política, irmão. A, poli... A polícia é política. Exatamente. A polícia é política. O, o comandante do batalhão é uma indicação, então ele também teve um, um, um tato político. político, um cunho político, exatamente. Glauber. Uma rela... titularidade de delegacia, é tudo. Uma relação conjugal política. Arte de ceder. A sua vida social é uma política. Tudo, infelizmente, tudo é movido à política. Você olha o preço do arroz e do feijão, é o quê? Política. Tu olha o preço da passagem, política. Tu olha a falta de médico no hospital, política. Tu olha o comando do batalhão, política. O comando da delegacia, política. Tudo é política, porra. Tudo é movido à política. Ah, eu não dependo de política, mas é administrado por um político. Porra, eu não voto em ninguém, não gosto de política, não quero saber de política. Mas vai ser governado por um político, porra. E a partir do momento que você se ausenta de ter sua participação efetiva na política, você está dando cheque em branco para malfeitores estarem em poder, porra. Tudo é política, irmão. Não tem jeito. Tudo gira em torno da política. Porra, a saúde tá ruim, troca o secretário. Política, porra. Troca o secretário de saúde, política. Tudo é política, irmão. E a gente escuta hoje, tá em moda isso, né? Recorrente na mídia. Vamos afastar os policiais da política, de cargo eletivo, né? os militares da política. Só que os caras estão exercendo um político o tempo todo. Então, assim, existe. Se, se tiver uma sacanagem em qualquer instituição, na, na instituição policial, no INSS, na instituição de fiscalização do DETRAN, do DETRO, vão ter pessoas indicadas politicamente para que faça ou deixe de fazer, né? porque a sacanagem também acontece Sim. deixando de fazer. A missão a, a prevaricação, é uma sacanagem. A partir do momento que você deixa de exercer a sua função, a sua real função em detrimento de interesse próprio ou alheio, é a prevaricação. Estou falando do agente público. Então também é uma sacanagem. Tem jeito, tudo é político. Não tem como fugir disso. Não vai fugir como. Essa estrutura vai, tem que continuar dessa forma. Não tem que continuar, não. Vai continuar. E que, como é que fiscaliza isso? Porque, por exemplo, você está fazendo a pressão no secretário, mas o secretário vai nomear 41 batalhões, eu acho, o Rio de Janeiro tem. E, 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 esse, e esses coronéis que vão estar tá nos 41 batalhões vão determinar as ordens de emissões, vão, vão, vão botar os comandantes na companhia. É, é, é muita coisa para baixo, irmão. A gente tá falando. É uma pirâmide. Exatamente, a gente está falando da tua pressão por um cargo de segundo escalão, né? De primeiro escalão. Né? É primeiro no caso, né? Exatamente. É primeiro, né? escalão. Exatamente. O secretário é primeiro escalão. Isso, vocês é primeiro escalão. E daí para baixo, irmão, aí vai ter o CPA, o comandante do CPA que vai abraçar outros batalhões. É muita gente que a LERJ não vai conseguir ir lá fiscalizar. No máximo você faz uma pressão. De que forma que que vocês podem atuar assim como estão atuando na fiscalização do trânsito, na saúde também na segurança pública. Cara, nós estamos atuando em relação à fiscalização da segurança pública. Quando você tem a, a, a Polícia Militar sendo um braço dessas operações ilegais e, e nós estamos fiscalizando, parte do comando de alguém, certo? Tanto que hoje nós, convoca... hoje nós tivemos a presença na CPI, e aí, né, isso aqui vai estar de informação para alguns que ficam assim: ah, vocês têm que ir no com... lá em cima, no alto comando. Estava o Coronel Segala e a Coronel Priscila, porra. Comandante do CPRV e o comandante do CPA, porra. Estavam hoje na CPI. E hoje nós aprovamos a convocação do secretário Henrique, meu irmão. Me diz quem foi o qual comissão e quais deputados um dia aprovaram a convocação de um secretário chefe da Polícia Militar ou do comandante geral da Polícia Militar. Nunca teve isso, meu irmão. Nós aprovamos hoje a convocação do secretário da Polícia Militar, a convocação do secretário de governo, a convocação do presidente do Detran, a convocação do presidente do Deto, porra. Isso nunca aconteceu no Rio de Janeiro nós estamos fiscalizando só que é um passo cada vez irmão não tem como hoje a gente botar a carroça na frente do, dos bois meu irmão porque a gente não vai não vai conseguir é, é, problema tem em todos os segmentos só que tem que ser gradativo eu não vou eu o Alan o amorino vamos resolver o um problema de porra, de um século em, em três meses em seis meses as coisas têm que ser gradativo até porque nós temos que ter o um norte aí. resolveu esse problema vamos partir para o outro Sai atirando com a metralhadora, a gente não vai resolver nada, pô. É igual aquele cara que fala que é pedreiro, pintor, eletricista. Ele é tudo. Mas na verdade ele é nada. Se nós não tivermos o um norte, partir para dentro daquele norte, nós vamos ser mais um. E esse não é o propósito. No passado teve a CPI da milícia, né? Acho Sim. que o, o Freixo teve um destaque em cima disso. Essa CPI, então, pode ter um resultado... De, de vulto, você está falando, é, convocando o secretário de polícia. Daí convoc... o negócio vai estender é, o DETO, o Detran. Então essa CPI pode trazer resultados. No que tange no combate à máfia e essa organização criminosa do G-Box, sim. Nós estamos trabalhando em cima disso. Que é um tema sensível a todos. Um tema que está em voga no Rio de Janeiro. Está aterrorizando geral. Mesmo aqueles que têm. Não tem problema com o pagamento de, de alguma taxa ou de seu veículo, mas se sente sensível às covardias que estavam acontecendo no Rio de Janeiro. Isso eu, eu, eu falo com, irmão, com propriedade, porque muitos dessas pessoas me param na rua, para, ó, parabéns pelo que você está fazendo, porque está sacaneando o trabalhador. Isso de pessoas que não precisam, não, tá, irmão? Mas que são solidários. O brasileiro, o principal o carioca, é muito solidário ao próximo. Muito. É muito solidário. O brasileiro é muito solidário, irmão. Você é. faz uma campanha solidária aí, meu irmão. O brasileiro não se, no, no, não se esconde em ajudar, irmão. Não, sim. Não se esconde. E o Rio passou por tragédias aí, Friburgo, vou te fazer uma. Agora eu vou te fazer uma pergunta aqui, ó. Porra, eu não tenho muita fé no carioca, não, irmão. Então, por favor, não me deixem. Não fala mal do carioca, não. Não, não. Cara, pelo cara, amor Pô, de Deus. Pelo amor de Deus. Dizem, fora do Rio, falam que o problema do Rio é que tem muito carioca. Não, sabe carioca essa é, piada, é. né? Carioca é carioca. E eu fico até com dificuldade de defender. A minha melhor defesa é que eu falo assim: não, irmão. É porque tu não conhece lá do outro lado da poça. Essa aí tu vai gostar também, que tu. <laughs> não, mas tu eu, é eu, de lá. eu. O povo carioca é um povo muito hospitaleiro, muito solidário. Vou te falar por quê, irmão. Eu tenho certeza que você também é. Você não vai, não vai de sacanagem com ninguém, trabalhador. Mas já você está passando na via, está vindo com o seu carro, seu carro todo certinho, você todo carro, seu carro zero, não, ama, não tem problema nenhum. Mas você vê um carro de, um, de, um, de uma família, com duas crianças, compra dentro do carro, brinquedinho, cadeirinha, foi parado, está sendo preso por conta de um pneu. E aquela família fica a pé no meio da rua. Aquilo não vai te revoltar, cara? Aquilo não é revolta, pô. É revolta, revolta. E, e o teu trabalho, a proporção que tá tomando já é um indicativo disso. Perfeito. É onde eu falo que o povo é solidário. Sim. Que ninguém compactua com a sacanagem. Porra, vou te dar um exemplo. Nessas comunidades aí, em algumas favelas, tem diversos carros roubados, motos roubadas, usadas para cometer crimes. Por que essa porra dessa máfia não vai lá dentro pegar essa porra desses carros, não? Vai lá dentro, porra. Inclusive nesse espate aí deve ter veículo roubado também. Vai dentro da comunidade, dentro da favela, onde desfilam de carro roubado, de moto roubado, vai lá pegar aquele carro, porra. Agora o que eu acho sacanagem, e falei isso hoje na CPI, é pegar uma instituição honrada, que a população hoje abraça os policiais, a população enxerga nos policiais os verdadeiros heróis, botar numa ponta. Pra dar credibilizar, para credibilizar essas operações ilegais, pega o policial, bota na ponta para credibilizar essas operações ilegais. E aí, denigra mais da polícia e do policial. Porque o cara tá na ponta ali, mas infelizmente sofrendo ordens, cumprindo ordens. Absurdo isso, porra. Falamos isso hoje, hoje pro coronel Segalho e coronel Priscila. É inaceitável pegar o policial, botar com colete do. Porra, BRT presente, Prefeitura do Rio de Janeiro. CEOP. Porra, policial usando colete do CEOP, porra, aprendendo mercadoria de, de, de ambulante, cara. Não concordo a polícia prestar esse papel, porra. No Rio de Janeiro, com tanto vagabundo, dados aí dizendo que tem 56, tra... porra, 56 prender... mil traficantes. vamos ser sérios, botar policial pra, porra, meu irmão, apoiar CEOP, botar colete do CEOP prender mercadoria de trabalhador, prender carro de trabalhador. E aí eu quero entrar naquele episódio que aconteceu na Avenida Brasil, porra. Por favor, aproveita e fala sobre isso. Eu ia te perguntar já. Eu vou já. falar o que aconteceu na Avenida Brasil aqui, daquela fiscalização, onde covardemente, covardemente, pegaram 10 segundos de uma fiscalização de 6 horas, mudaram a narrativa e demonizaram a mim, o deputado Amorim e o deputado Alon Lopes. Dizendo da truculência, que gritamos com o sub lá. A situação não foi bem essa. A situação não foi bem essa. Para começar, recebemos o um chamado de uma operação ilegal e estava ilegal. Operação ilegal. Inaceitável, inaceitável a polícia militar com dois policiais, BRT Seguro, um projeto da prefeitura, apoiar 15 guardas numa operação de apreensão de veículos. Para começar. Inaceitável uma operação na Avenida Brasil. Aonde dois quilômetros da, daquela operação estava tendo a guerra lá na, na maré, naquele mesmo dia. Que inclusive causou um transtorno no trânsito do Rio de Janeiro. Diversos carros foram roubados, furtados ali, pertences do, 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 dos motoristas, nessa confusão que aconteceu na Avenida Brasil. Promovida pela CEOP e pelo, pela Guarda Municipal do Rio de Janeiro e pelo seu Eduardo Paz. O que estava acontecendo ali é que a pessoa que algum momento o motorista trafegasse trafegasse na faixa do BRT, mesmo com o seu documento 2003 vistoriado, com o apoio dos dois policiais, estava tendo seu carro apreendido, porra. Quando o código de trânsito brasileiro diz no artigo 271, sanada a irregularidade no local. O carro tem que ser liberado, pô. Sabe o que eles estavam fazendo? Você vinha com o seu carro. E em algum momento você trafegou no, no BRT. E mesmo que tenha saído, eles estavam te pegando lá na frente da Guarda Municipal, mandando a CDR e prendendo o seu carro, pô. Quando nós chegamos na operação, nos deparamos. E aí eu quero falar para você que nos assiste: nos deparamos com uma senhora presa no seu veículo. Em cima do reboque, cardiopata tinha acabado de sair de uma, do, do, do hospital, de uma consulta emergencial, com tumor sangrando com hemorragia pela vagina. Ela estava em cima do reboque no carro dela estando encafiada, cara. Umas três horas. Isso é desumano, porra. O princípio o primeiro é a vida, porra dando sua operação primeira é vida e aí eu perguntei aos guardas municipais se tinham chamado uma ambulância para a senhora não tinham chamado ambulância não irmão quem chamou a ambulância fui eu liguei pro comandante geral do bombeiro uma... Meu irmão exigi uma ambulância de imediato passou a correr aquela senhora e eles não queriam descer o carro dela para essa sua corrida não cara não queriam descer o carro para essa sua corrida a ambulância chegou, O bombeiro chegou, socor a senhora de Max socorro e ficou internada, porra. A senhora ficou internada. Começou um bate-boca, e aí nós sentimos na pele o que a população passa com a arbitrariedade de alguns guardas municipais no Rio de Janeiro. Nós sentimos na pele. Sentimos na pele a arrogância, a ignorância. Inclusive, eu presenciei um cidadão falar pro guarda: Pô, mas meu carro tá com 2023 vistoriado, por que tá sendo preso só porque. Se vira, corra atrás do seu direito, isso é a resposta. O cara com. 90% dos carros estavam com 2023 vistoriados, estavam sendo preso porque tinham, em algum momento, trafegado na, na, na faixa do BRT, porra. Isso é ilegal, é irregular, porra. Essa é a operação que é operação. Carro no BRT? É. Os carros estavam sendo apreendidos. Mas não tem multa pra isso? É Só... multar e liberar, pô. Na verdade, aquela multa ali tem que ser eletrônica, irmão. Tem que ser eletrônica. Entrou na faixa BRT, multa. Acabou, irmão. Não prendeu o veículo do, do cidadão. Tinha mais de nove reboques. Nove reboques parado na Avenida Brasil. Num horário de rush, fazendo operação, irmão. Começou uma discussão por conta... Da omissão de socorro praticado por todos a gente que ali estavam. Omissão de socorro. Uma senhora cardiopata que tinha acabado de sair do hospital sangrando em cima do reboque. Em cima do reboque. Começou uma discussão, porque desce ou não desce, desce não desce a senhora. Ninguém tinha chamado a ambulância, nós que chamamos, está registrado isso no bombeiro. E aí, a truculência, a arbitrariedade, a grosseria da guarda na frente do policial, e o policial não fez nada. Quando começou o bate-boca, o deputado Rodrigo Amorim se exaltou, e aqui não estou sendo advogado do deputado Rodrigo Amorim, eu estou falando porque eu estava lá no momento, eu posso falar com propriedade. Ele se sentiu indignado por conta que o policial falou que não ia liberar a senhora para ser atendida. Foi isso que aconteceu. O policial ou o guarda? Ambos. Ambos. Deixa eu, deixa eu, falar sobre isso. O vídeo que eu vi, inclusive, pô, todo mundo que apoia a segurança pública, aí não quer ver aquela cena. Sim. A gente sabe que vocês estão fiscalizando, a gente sabe que o interesse é acabar com essas, né, sacanagens de, de reboque. Agora, quando a gente vê um deputado que está representando o povo tendo um cara fardado, instituído, cumpridor de ordem, e aí esse absurdo não se cumpre. Tá, aí vamos lá. Eu não, sei, eu não tô lá, não sei não, qual era a tipo ordem da é a ordem. A ordem era prender os carros que trafegavam na faixa do BRT. Já tá errado. Isso é abuso autoridade. Já tá errado. Ele não pode cumprir uma ordem ilegal. Ordem absurda ele não se cumpre. Beleza. Na e formalidade... outra coisa, sabe o que eles falaram? Que o responsável da operação era o guarda municipal. Quando o cerco apertou, a guarda jogou a polícia. A polícia sempre é o patinho feio de tudo, irmão. O problema é esse. A polícia não pode nunca submeter... A ser comandada pelo um guarda municipal, porra. E foi o que aconteceu ali. BRT Seguro. É um projeto da prefeitura. Onde quem manda no policial é o guarda municipal, porra. É certo isso? Não. Nós estamos defendendo a farda, porra, da polícia. É, o que eu queria te falar é o seguinte. O vídeo que viralizou é o vídeo que o Rodrigo Amorim dá um empurrão no, no, guarda. no guarda municipal. E aí o sub, ele tá numa postura calma, né? Na, naquele trecho do vídeo, e aí ele bota o dedo na cara, é isso, eu tô me encontando. É confundindo isso mesmo que ali. aconteceu. Tá. E aí por que eu tô só falando isso? Porque tem gente que tá assistindo a gente que não viu o vídeo. Sim. Então, só com essa cena eu já te falei, eu falando aqui, eles já entenderam o que foi. Você explicou o que aconteceu antes, né? Eu vou explicar agora também o um momento. E aí você me questionou sobre é, ordem absurda no segundo Concordo contigo, é o que eu gostaria que acontecesse no Brasil. Mas a gente sabe né, que o, o cara que tá ali, ele tem medo de responder na corregedoria, ele tem medo. Não estou sendo também advogado Sim, do guarda nem do sub comprado. de polícia lá. Mas quem criticou vocês, eu acho que o povo tá com vocês. O único ponto que eu vi sensível ali e que eu torço para que nunca mais aconteça é de dois caras que em tese estão representando o mesmo povo. Tendo choque, né? Sim. E aí eu não tô nem falando das pessoas, eu tô falando da farda, né? Uma farda da e uma farda da guarda. É... Fala aí, por favor, irmão. Irmão, eu respeito ambas as fardas, defendo ambas as fardas, mas tem profissionais e profissionais. Não tô aqui botando em jogo, em voga, né? Atitude a vida toda do policial. Mas naquele momento ali. A gente se deparando com uma omissão de socorro. Uma senhora presa em cima do carro. Nós pedimos pra descer o carro, passou a socorrer e eles não quiseram descer. Isso é missão de socorro. Isso é omissão de socorro. Agora você imagina também. Né, pegaram 10 segundos o Rodrigo Amorim empurrando. Mais uma vez, não sou advogado do Amorim não, mas eu sou justo. Você imagina o que o policial ameaçasse. Pegar tease. O policial não, perdão. Perdão. O guarda municipal ameaçar e pegar o Tese por um deputado? Ele fez isso? Várias vezes, porra. Várias vezes. Pegar taise empurrar o deputado que o deputado queria liberar o carro várias vezes pô pegar e te digo mais nós estávamos acompanhando do recon pô não estávamos sozinhos eu o deputado Morinho nossa segurança o recon estava com a gente pô o recon assistiu tudo policiais assistiram tudo e não concordavam com a atitude dos outros policiais dos dois policiais e muito menos da guarda que a guarda de forma arbit arbitrária falava assim para os usuários se vira, corra para seus seu direito. Olha o cara, irmão, meu documento é de 2023, vistoriado, rapaz. Você tá prendendo meu carro porque eu entrei na faixa do BRT, Se vira. Isso é resposta de um agente público para com o um cidadão? Não, não é composta. resposta. Sim. E sabe o que eles fizeram? Eles chamaram o... o tropa de elite da Guarda Municipal contra a gente, pô. Chegaram lá, uma turma, de balaclava, spray de pimenta, arma de borracha pra cima da gente, pô. Que Isso é o... ele não mostra, né? Que é o guai. Será o que, que é, pô? É o Guai. É os mesmo, os mesmos que batem nos ambulantes, que pegam a mercadoria dos ambulantes, que atacam o trabalhador. E aí? E aí que o guarda municipal vira por segurança? Ah, os policiais que trabalham nas nossas segurança e na segurança da Alegre, eles são adidos no gabinete militar da Alegre, na CESA Alegre. Você acredita que os guardas municipais estavam pedindo a identificação de seguranças que estavam com o distintivo se identificando? Porra, irmão, tá de sacanagem, pô. Eu falo, existe guardas municipais, existe guardas municipais, porra. E eu tenho diversos relatos, diversos vídeos, onde submetem a polícia a exercer uma função que não é da polícia. A polícia não tem que a polícia não tem que apoiar a BRT seguro não, porra. Botar colete da prefeitura? Os policiais com colete da prefeitura, irmão. Colete do CEOP. É outro ente, pô. O policial eu tenho um vídeo, é eu apresentei hoje na CPI, um vídeo onde um cidadão com colete azul do CEOP, calça jeans, chama, chama o Mike aí, chama o Mike aí. Vem o um policial, fardado, com colete da CEOP pra revistar a bolsa de uma moça que tem... que tava com coqueteleira, com açúcar na bolsa, irmão. Mostrei esse vídeo hoje ao é Coronel Segala e o Coronel... é o Coronel Priscila, pô. Na CPI. A polícia não pode submeter a ser comandada pela guarda, porra. A polícia não pode submeter a prestar esse tipo de serviço. Porque, como eu sempre falo, a sociedade tem o policial como herói. Mas a partir do momento que a polícia está ali na ponta, prestando, o policial é concursado, tem, tem, tem RG, tem um curso militar, tem fé pública, irmão. Pode estar tá ali na ponta, trabalhando pra ser op, né, porra? Trabalhando como tava trabalhando aí, porra, sendo usado pela essa máfia do reboque. Não pode, mo O policial tem que combater a criminalidade, porra. E tem o nosso total apoio. Nossa total defesa na Assembleia Legislativa. Agora, o que aconteceu ali? Foi um fato triste, chato? Foi! Foi. Só que foi um momento de exaltação de todo mundo, porra. A guarda estava exaltada. A guarda, porra. Ameaçando puxar por Teza para, para os parlamentares. Encarando. Pô, você não tem noção, irmão. Foi um troço feio, chato. Deixa eu ver um comentário aqui. O Vinícius Oliveira falou. Eu assisti o vídeo na íntegra e o que o deputado está falando é o que realmente aconteceu. É, então, assim. É, cara, eu falo isso aqui em alguns momentos. É um desconforto danado quando a gente vê, pô, tipo, polícia civil brigando com polícia militar. A gente não quer isso, a gente quer todo mundo conta o mal maior. Infelizmente, é, eu não tô aqui para ser advogado da guarda, Sim. nem, nem para ficar, porra, te cutucando aí, para dizer, porra, como se estivessem errado. nada disso. É, esses caras foram colocados ali. Quem deu a ordem? Isso aí não é um problema de comando? O cara tá ali, porra, no, na, no cumprimento da missão dele... Como é que fica o comando em relação a isso aí, cara? Como é que tanto o comandante da guarda, o CEOP, quanto o comandante da, da Polícia Militar, no caso, onde esses dois policiais estavam lá, entendi o que aconteceu ali no momento e a responsabilidade de quem montou aquela operação, a responsabilidade de quem submeteu esses funcionários, esses praças, né, esses é, guardas municipais, para essa situação? Que você está narrando? Então, eu. Como eu falei hoje na CPI, eu sou totalmente contra a. usar a polícia para esse tipo de trabalho. A polícia não tem que apoiar a CEOP, cara. A CEOP faz uma covardia com o trabalhador na rua. Em todos os sentidos. Provocando, é, tomando a, mercadoria. A Guarda Municipal do Rio, a, a população, por conta dessa situação de. Ambulante, por conta da, da época da pandemia, nas praias. A Guarda Municipal do Rio, o público todo que assiste a gente, os guardas municipais, a gente não está aqui para atacar e, e denegrir a carreira. Mas a, o cumprimento da missão deles tem sido muito pesado para eles. Muito. Né? O governante, o prefeito, né? o comandante da Guarda, coloca eles numa situação complicadíssima. Que, que é. A população vai olhar para eles como, como, como inimigo, pô. Porque, pô, tu vê o cara trabalhando numa cidade que tem vagabundo pra cacete, numa cidade cheia de sacanagem, numa cidade cheia de ladrão, tu vai. O que, que é muito falado na internet? Pô, o guarda municipal é um leão com ambulante, mas lá na Uruguaiana não bate lá. Não. Abro o e fecho aspas pra não trazer essa resposta para mim. Mas assim. O que, que acontece ali na Uruguaiana que o prefeito, que é a COP, não vai lá colocar ordem? Por que, que a Uruguaiana existe com um monte de produto? Se alguém furtar um, uma corrente, um celular, no catete, em Botafogo e Copacabana, em 10 minutos está lá na Uruguaiana e está sendo vendido já. Ou ninguém sabe disso, ou a SEOP não sabe disso. Por que, que não tem essa ordem de emissão para atuar ali? Então a população fica puta com isso, né? É, e aí, infelizmente, os colegas da guarda, que vestem a farda da guarda, têm que passar por esse descrédito com a população, porque... E aí, aí Glauber, né, nós sofremos algumas críticas. Como eu falei, eu sou pessoa pública, sou sujeito a críticas e elogios. Né, mas por trás do mandato de parlamentar tem um homem, porra. Por trás do mandato de parlamentar tem um pai de família, um chefe de família aqui. Eu também não vou aceitar ser tratado da forma que eles estão acostumados a tratar não vou aceitar primeiro que eu sou homem eu sou ser humano pô e, e, e a população também não tem que aceitar pô por. por isso tá a revolta da população hoje né você tocou no assunto aqui a população hoje tem pavor da guarda municipal do rio de janeiro principalmente da capital porque você não vê você não vê a atitude né de outras guardas da mesma forma que tá acontecendo aqui na capital sob o comando da ceop sob o comando do, do breno carnevale sob o comando do eduardo paes a guarda municipal hoje, eu tenho diversos vídeos de truculência da guarda municipal. Truculência. Da pessoa tá trabalhando com o seu carrinho de água, está tendo carrinho de água preso, pelo amor de Deus, eu tenho que pagar, eu tenho um de... E toma ali porrada e toma água dos outros, meu irmão. Isso é certo? Isso é justo? Eles são truculentos, porra. Não estou generalizando são todos os guarda municipais. Deixar claro aqui que daqui a pouco vai dizer que eu sou contra o inimigo da guarda. Eu não sou inimigo da guarda. E não tem como apoiar uma atitude dessa aí que você tá não, narrando? Não, vou apoiar nunca. Como não vou apoiar político bandido? Eu não tenho político de estimação, porra. Não vou apoiar. Não vou apoiar atitude arbitrária de guarda municipal e Isso. eu sofri na pele essa arbitrariedade. Deboche, risinho. Você não tem noção, irmão. Do cara vir falar que assim, se encolado assim no nosso rosto e é desse jeito, irmão. Os ânimos se afloram. Somos seres humanos, porra. E quando o cara ameaça meter a mão no tese pra um deputado, ou para qualquer um do povo, é algo inaceitável, porra. Os nervos ficam à flor da pele. Aquele vídeo mostra o momento que o Amorim empurra. Mas o Amorim foi empurrado, foi cotovelado. Tá no vídeo na íntegra, porra. É só assistir. Os carros estavam sendo presos de forma irregular. Tinha que ser, tinha que ser devolvido ao, ao, ao seu dono, porra. Não podia prender. Sabe o que eles fizeram? Entraram na frente e sentaram em cima do carro, pô, Do capu do carro dos outros, guardas municipais. Tá no vídeo, porra. Não vai sair, não vai sair o cara que não saiu do carro, e sentaram em cima do capu dos carros. Só é que tô falando, não, tá no vídeo. Sentaram os quatro guardas não vai sair. Inclusive uma guarda municipal. Que se, né? Mulher. Eu sou mulher. Eu sou mulher o tempo todo. Mas sentou em cima do capu do carro pro cara não sair. Que estava preso, de, tinha sido preso de forma irregular, ilegal. E aí, mostraram isso, exploraram isso? Não. Mostraram o momento que o parlamentar empurra o, o guarda. Mas não sabe o que levou para chegar aquele ponto. Eu estou falando com propriedade, porque eu estava e fiquei seis horas na Avenida Brasil. Não peguei dez segundos de vídeo, estava em casa e publiquei falando mal de deputado, não. Agora, aqueles políticos que criticam as nossas ações, criticaram essas ações, eu faço um convite. Levanta a porra da bunda do sofá do gabinete e vamos pra rua fiscalizar, porra. Vai defender o povo que te elegeu. Você só aparece de 4 em 4 anos para pedir voto? Só isso, porra. Levanta o rabo e vamos fiscalizar, porra. É isso que você tem que fazer. Não criticar as atitudes de quem quer trabalhar. De quem realmente trabalha. De quem realiza. De quem fiscaliza. De quem denuncia. Ficar na salinha com ar condicionado é mole. É fácil. Sai da zona de conforto e vai defender o povo que elegeu, porra. É, irmão, é isso aí, cara. E fica nítido aí, né? Fica nítido que tem um, um problema de comando, É um problema da atribuição da guarda, né? Sim. E também já tem um problema, talvez, de ressentimento, no mínimo um ressentimento, desses servidores públicos, desses guardas municipais, eu tenho todo o respeito para eles como policiais acho que a guarda precisa evoluir para isso é, mas aí se começa a ficar um certo ressentimento da parte deles a ponto de subir em cima do capô do carro por exemplo né me parece isso é, sentaram né? no capô para sair e aí é, é essa questão da tese um camarada relatou aqui no chat um caso isolado não estamos generalizando também mas é um, um relato de, de, de alguém do chat eu não peguei o nome que ele, numa situação dessa, um guarda municipal botou o pé na frente da roda do veículo. Ah, isso aí. E se o cara avançasse, ele estaria se complicando aí, porque o pé dele seria a representação do Estado, alguma coisa do tipo. Então, cenas como essa vão continuar acontecendo se não tiver um comando e um redirecionamento da atribuição da atividade do guarda municipal. Porque eu quero acreditar. Que nenhum guarda municipal quer passar por isso, né? Uhum. E que, que, que honra tem por você, porra, um trabalhador que está vendendo água. Eu acho que eles não querem isso também. Mas talvez o negócio tá de uma forma se prolongando que pelo menos tem um certo ressentimento, eles se sentem injustiçados de alguma forma, e até que chega no nível de, de ter esse problema com vocês. Eu não, sei se deputados. Você, eu não sei se você acompanhou. Eu posso falar o nome de, um, de uma página aqui que. É, pode, pô. Que tem vários vídeos sobre isso? Pode, claro. Então, você que tu nos assiste hoje, entra lá no Rio de janeiro no Instagram. Vocês vão, vão ver diversos vídeos da guarda municipal né, sendo truculenta. Para com a população, para com os ambulantes, para com, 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 com o transeútico. E aí eu te digo o seguinte: teve um episódio que inclusive deram tiro, pô. Você deu tiro pro alto aí. Se eu não me engano, não sei se foi em Campo Grande teve tiro tá não. Na... tem vários vídeos sobre isso inclusive eu sigo essa página né porque não tem como não seguir né Rio de Nojeira mostra um monte de coisa Um ali, monte de, de realidade e tem diversos vídeos de truculência das guardas da guarda municipal é. diversos vídeos tô falando para olhar lá porque tem Entendeu? o mano volta que aí é um super chat acabou de chegar que tá falando sobre isso fala Perfeito. mano volta o, o Will mandou um super chat aqui valeu Will é, a guarda do, a guarda municipal do Rio de Janeiro é um órgão que está Completamente perdido nas suas atividades. Quase que 100% dos agentes da Guarda Municipal são abusados e truculentos. Abusados demais. Eu não gosto da Guarda Municipal. Então, então órgão eu... inútil, ele Isso. falou. Cara, quando a população vai ficando com esse sentimento, e a Guarda Municipal é fiscalização dos vereadores, né? Sim, como é que isso, do... e como é que eles estão fazendo, como é que essa pressão tá no prefeito, inclusive o Eduardo Paes, na campanha dele, tem um videozinho que essa página, inclusive, coloca toda hora, que ele fala que no governo dele, guarda municipal não vai perseguir trabalhador, ambulante e tal, é foda, o que né? mais faz? Os caras esquecem que nós estamos em 2022, né, 2020, 2023, e que fica o vídeo registrado, né? O print é eterno do... isso e o que eu vídeo falar... também, isso aí. né? Você falou, tocou um no assunto que tem essa fala do, do nervosinho da, da Odebrecht, que diz que né, o ambulante não é ser perseguido. O nervosinho afirma isso diversas vezes e está e acontecendo ao contrário. Né? Mas uma cena inusitada também, por conta desse episódio da Avenida Brasil. Tem um deputado, o cara está deputado federal, ele é quarto suplente de deputado, né? ele é guarda municipal, foi guarda, não sei como é que tá a situação dele, o tal de Jones Moura. Ele era vereador. Foi vereador, e perdeu o mandato, como está deputado. como deputado, mas é deputado por uma nova política do Eduardo Paz, porque ele é quarto suplente e assumiu o mandato. Então hoje está deputado. Falaram no chat sobre ele também, que ele estava entrando com alguma ação contra vocês. Por favor, pode falar. Ele, ele foi para Ele usa. Ele sempre usou a guarda como trampolim político. Sou representante da guarda, defendo a guarda. Mas defende o quê? Eu nunca vi ele fazer nada pela guarda. E ele foi lá para a delegacia, fazer videozinho. Né, tentando descredibilizar as nossas fiscalizações e falar mal de mim do amorinho do Alan Lopes, mas é um cara sem moral alguma. Primeiro que ele foi pego transportando prostituta no, na Vila Mimosa, o carro dele desembarcando prostituta na Vila Mimosa. Então para mim já não, já não tem credibilidade nenhuma, nada contra as putas, porém não é a atitude de um parlamentar que se diz representando o povo, transportando puta e deixando puta, desembarcando puta na Vila Mimosa. É o quê? Uber? <laughs> Uber puta. <laughs> e aí, o cara é deputado, está deputado, vai para lá fazer videozinho, entrou com uma representação na LED contra a gente. O presidente da LED vai rasgar essa representação, porque vale de nada. Sabe que nós somos parlamentares sérios, trabalhamos com a verdade, fiscalizando, e juntamente com o sindicato da. Os guardas municipais entrou com uma ação, entrou com uma representação no Ministério Público nos denunciando de arbitrariedade. Eu vou pegar todos esses vídeos, todos os vídeos que nós recebemos de arbitrariedade da guarda e vou encaminhar também para o Ministério Público, para o mesmo, para o mesmo para o PGJ. Vou encaminhar todos os vídeos. Vamos mostrar quem é arbitrário com quem. Vamos mostrar a arbitrariedade da guarda ameaçando puxatez e para os parlamentares. Vamos mostrar a arbitrariedade da guarda para com o povo. A arbitrariedade da guarda. Multando através de foto. Sabe o que eles fazem? Eles pegam uma avenida, eles têm que ir mutando, autuando carro por carro, certo? Se você chegar no local, ele não pode mais tatuar, tá liberado a atuação, pega seu carro e retira ali. Aquilo que eu falo, 271. Sanada a regularidade do local, tchau. Sabe o que eles fazem? Eles pegam 20 carros, vão correndo, tá, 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 tá foto em tudo. Pra depois multar horas depois, porra. Isso não pode, porra. É ilegal. O que, que esse cara ganha com isso, cara? O que, que ele ganha com isso? Com certeza baba ovo do seu superior para ganhar uma gratificação, ganhar algum benefício. Só pode, irmão. Só pode. Eu tenho, eu vi. Eu vi acontecer isso lá na frente ao, ao, ao aeroporto de São Dumont, Frente ao alerjão. Tem esse vídeo. Eu peguei no cara tirando foto de carro que tava parado lá. Ele tem que multar, autuar, carro por carro, um por um. Mas como não dá tempo, o que, que eles fazem? Sai tirando foto, depois senta no banquinho e fica, ó. Fudendo a vida do trabalhador, porra. Aí não, guerreiro. E aí? Acontece isso, porra. Vê se esse pseudo-deputado denuncia isso. A arbitrariedade, a ignorância, o autoritarismo da guarda, ele, de alguns guardas, ele denuncia, não. Ele usa a guarda como trampolim político. Como trampolim político. É o cachorrinho do Eduardo Paes. esse governador, esse deputado. O deputado é o cachorrinho. Do Eduardo Paz. Está lá por conivência do Eduardo Paz, que fez manobra política, e ele é o pão mandado do Eduardo Paes. Só que usa a guarda guarda municipal que nos assiste. Não se deixe ser usado por esse piceiro deputado chamado Jones Moura. Não se deixe ser usado, pô. Cara que tá... E você, trabalhador, viu que ele defende a arbitrariedade da guarda, que ele defende a máfia do reboque, que ele defende a indústria da multa do Eduardo Paes, o, o deputado Jones Moura. Porque ele ficou de encontro, foi em contra. A mim, contra o deputado Amorim e contra o deputado Alain Lopes. Defensor da indústria da multa, o deputado Jones Moura. É, irmão. Bom, eu, o, o, o mundo que eu gostaria que existisse está muito longe, né? Uhum. É um mundo que aguarda, pô, atuar se ajudando a polícia militar, junto, tem um monte de gente roubando, furtando, fazendo um monte de merda aí nos bairros, nas cidades, nas praças. É... Não vou ficar aqui também, porra, dedicando o nosso tempo para defender a Guarda Municipal. Eu acho que a missão tem que ser repensada, né? Porque você está colocando fatos e casos. E vamos sair desse tema, mas eu, eu vou só repercutir o quanto os guardas municipais do Brasil todo gostam de você. Teve um camarada lá, hein? Em... Qual foi o município aqui no Rio que falou? O deputado Paul vem aqui, ó, tô rebocando. Foi em Muriqui, Mangaratiba. Ih, mas foi demais cara, cara. Foi... E mas Isso aí acontece em outros estados e outros municípios também, cara? Pelo contrário, cara, eu sou recebido com o maior carinho pelas guardas municipais. Pelo maior carinho. Sabe da nossa luta, da nossa verdade? Porque muitos guardas têm empatia. Muitos guardas não querem para ele, a família dele, o que tá acontecendo pela prática de alguns guardas municipais. E não querem cumprir essa missão escrota não né? Não querem, né, pô, se, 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 se sente mal. Se sente mal, pô. E esse guarda aí que foi infeliz. Hoje nós tivemos a CPI, estava lá o subsecretário de trânsito de Mangaratiba. Uhum. Foi aberto já um procedimento né, contra esse guarda. Isso, não. Foi abrindo a, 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 a ética lá da, do, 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 do Estatuto das Guardas e tal. E primeiro eu falo para esse guarda estudar o português. Né, porque ele não sabe nem falar, não sabe conjugar verbo, não sabe por, se expressar. Né, pegou o celular e começou, ô pombel, ô pombel. Vem aqui, Pombel! Ô, Pombel! Esse aqui. vídeo é bom, cara! Ô, ô, Pombel! Não sabe nem pronunciar o nome, né? O meu nome. Pô, não falo isso, não, que tu me ofende. Eu também não sei falar não meu nome. Pro, pô. Não sabe pronunciar o <laughs> meu nome. Segundo, que hoje ele foi desmascarado. Você acredita que ele não é do trânsito? Calor, mano. Te juro. Tudo pelo. pelo, pelo Tudo hype. pelo um like. Tudo pra poder ficar famoso. Eu não respondi, não vou respondê-lo. Tem esse conselho, ele pode ser excluído da guarda municipal, mas eu fiz um pedido. né Coitado. Um Pobre, coitado, deve ser um chefe de família, deve ter pessoas que dependem dele. Eu fiz um pedido hoje ao subsecretário de trânsito lá, deu uma punição branda, não quero que não quero prejudicar ninguém, não quero que exonere, não quero que ele perca o cargo dele, porque pode ficar desempregado, pra, pessoas podem depender dele, filho, eu não sei, da vida dele, mas eu não quero prejudicar ninguém. Então, que deu uma punição branda, pedi isso hoje ao, secretário de, ao subsecretário de trânsito de Mangaratiba, para que haja com, com, com bom senso, que não prejudique ele, é, que penalize ele de uma forma muito branda para só para ele aprender, mas não quero prejudicar porque coitado, pessoas podem ser dependente do salário dele, né, filhos não sei e ficar sem esse salário, então que não que não tire ele do cargo de guarda municipal, porém ele não é do trânsito, ele estava ali né, só apoiando o cara do trânsito, vergonha, faz vergonha né cara, quer passar vergonha? Passou no crédito no débito, eu não sei mas ele passou vergonha e é um frustrado coitado, sabe por quê? Ele já foi candidato a vereador diversas vezes, não consegue ganhar, não consegue nada. Ah, agora eu entendi. É, ele foi mostrando. candidato. A... Aí tá vendo esse guarda que me atacou? Ele já foi candidato a vereador diversas vezes em Mangaratiba e não consegue ganhar nada, coitado. Então ele tenta aparecer de alguma forma. Não vou respondê-lo. Não vale a pena respondê-lo. Ele quer me usar como trampolim. E, mais uma vez, faço esse apelo aqui ao comandante da guarda de Mangaratiba, aos responsáveis, ao próprio prefeito Alain Bombeiro, que não exonere ele do carro, que não o prejudique, porque eu tenho certeza que. Ele deve ser o provedor da casa dele, assim eu acho, né? E que poxa, eu não quero que ninguém fique sem comer, sem salário, por conta de uma atitude impensada. Que eu tenho certeza que ele se arrependeu. E não é a tua missão, né, irmão? Não, mesmo. Não, não é, é a a tua missão, né? Pelo contrário. É, é engraçado, né, cara? O, o camarada para poder dar um hype aí, para poder dar passa por uma coisa que ele não é e se coloca numa situação dessa, né, cara, é. de, de, de ser punido. Como é que ele falava? O, o Pombel, <laughs> o Pombel, é né, legal. O, o, o Pombel, cara. O Pombel, vem aqui, ô, Pombel. Você não é o braço do Pombel? Estou aqui te pegando. Só que aí, cara, tu viu a sua situação do cara? Olha só. O cara nem é da função. Ele não mano. é nem nem da tem função. Fez isso, ele cara. não é do trânsito. Ele tava apoiando o trânsito. Ele não é do trânsito. Ele não, tem, ele não tem. Ele não é portariado, Não pode multar. Não pode prender. Não pode fazer nada. Só que a operação lá não era nem operação. Eles estavam retirando um veículo que recebeu a ligação do proprietário da casa que tinham parado o veículo na sua garagem. Na porra justo, porra, porra. Cara, tem que fazer, porra. Caralho. Só o que nós estamos combatendo aqui é máfia, organização criminosa com operações ilegais, cara. Máfia do reboque. É isso o combate. Agora, o trabalho tem que ser feito. Se o cara parou o carro em frente à garagem, parou o local regular, vai ser rebocado. Certo, eleito, tem que valer pra todos. Agora, porra, logo me desafiaram uma porra errada, cara. Sacanagem. É, cara, é, é isso que eu falo, cara. Eu fico puto. Como é que o cara, meu irmão, para o carro dele na porta de uma garagem, cara? É. Assim, em outras sociedades, irmão, em outros estados, não acontece o. Um, um... Um, um, um monte de coisa que acontece aqui, não, cara. Vou te pegar, calma aí. Porra, preciso mijar. Abre a câmera, abre a câmera. Porra, deputado. <laughs> Porra, irmão. ele bebi água pra caramba irmão, aqui. Irmão, olha só. Sou ser humano, cara. Irmão, você tá no Fagol, o podcast aqui é sim. Convidado aqui sofre, o podcast acaba tarde e o cara fica não, desesperado. Não, eu gostei, não quero ir embora, não. Eu só quero ir no banheiro. <laughs> não, não quero ir embora. Vai lá, irmão. Vai Posso lá. no banheiro? Ô, Pombel! Ô, Pombel. Vai... Pombel! vai no banheiro rapidinho! Pombel vai no banheiro! Vai lá, irmão! É, mano, volte aí, cara? Nossa audiência tá curtindo, né, cara? Demais, irmão. Tá curtindo porra. sim Porra, é... agora, a rapaziada, tão tá me dando esporra aí, ô Globo, você fala isso porque você nunca foi escolachado pela Guarda só Quem disse que não, cara? É. é porque eu tô aqui, cara. Ah, você pode achar qualquer coisa, porra. Globo, deixa de ser engodido. É que eu não quero, irmão, é, que é, esse ato isolado se estenda para toda instituição, entendeu? É só isso, eu estou dando a oportunidade da, da rapaziada refletir. Não estou passando a mão na cabeça. Acontece comigo, rapaz, eu passo a também. Só que o que eu faço? Eu entubo e não vou, porra, a polícia militar é uma merda, a guarda municipal uma merda. O deputado está na função dele de fiscalizar, tem vários relatos e está procedendo. O que, que o Igual pode fazer? O que você em casa também pode? Fico puto, entubo quando tem que tubar, e quando dá para representar, a gente representa. E essa porra aí, qual foi? Entubo não, né? Uma né? Lá que ele, papo de entubar. Entubo porra nenhuma, não. Qual foi, irmão? Fala aí, mano, volta. Meu irmão, sabe que mano, o mano volta é bizonho, né? Eu tava dando um rolê por aqui e falando o, o Pobel tá falando sobre essa questão de multa por telefone. Eu vi um carro passando, eu tava com o meu carro parado, onde tinham vários e vários carros parados e mano Walter bizonha né não viu que tinha placa era proibido estacionar eu parei tava lá curtindo eu vi o carro dando uma volta e tipo ele deu uma volta muito rápido o, guarda, o carro da guarda municipal o carro branco né gm rio e para minha surpresa né não, não para minha surpresa né eu, eu fui notificado tomei uma multa e foi nesses moldes aí, não foi nenhum guarda. Cara, com esse cara calentão. tem que ouvir isso aí, irmão. E acabou de voltar do banheiro. Desculpa, mano Walter. Desculpa para nossa audiência. Mano Volta, vítima dos fotógrafos. Guarda não. municipal fotógrafo é, que intuba na população. Meu irmão, a rapaziada da guarda municipal. Eu tentei, cara. Me desculpa aí, tá? Não fica chateado comigo não, porra. Fala, mano Walter. O que que o fotógrafo fez? Então, eu, eu não vi. Eu sou bizonho, né? Eu sou bizonho do canal, tem que ter em todo lugar. É, eu parei aqui, aqui na Zona Sul, num, num lugar que tinha uma placa, onde tinham vários e vários carros. Eu vi o carro da guarda passando, só que eu não imaginei que, que seria multado, né? E de repente lá o... Eu, eu fui notificado, né? Eu fui. recebi a multa da guarda, porque eu bizonhei. Parei realmente no lugar onde era proibido estacionar, só que não teve uma notificação da forma devida, né? Eles apenas tiraram foto ou filmaram, passaram bem rápido, eu vi o carro passando, GM Rio, tirando GM... foto. É, tirando foto. Então... tu achou que era ah, achei que Paparazzo. Era. É, claro, <laughs> mano, bota, pô. Mano Volta, pô, tu é famoso, cara, mas não fala Globo. É, o cara okay. me conheceu. É, é, e aí é. no final vem a multa. Pois é, no final vem a surpresa, né? Porra, pesada E mano? aí você vê que o que eu falei aqui, não sabia o que o Mano Volta tinha passado. É a realidade que acontece no Rio de Janeiro. Eles passam muitas das vezes de carro devagarzinho, tirando foto de todos os carros, para depois multar. O cidadão nem sabe, às vezes, o porquê da multa e chega depois né, a notificação dessa, da, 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 dessa, dessa, dessa multa. Então, a gente, a gente, a gente vem né, combatendo isso no Rio de Janeiro. Óbvio, tem, seria o papel do vereador também. Só que hoje, no, no, no Rio de Janeiro, só tem um vereador que fiscaliza corrente na rua, que é o Rogério Amorim. São 54 vereadores, se eu não me engano, 54. Só um, só um que fiscaliza. Difícil, irmão. Difícil. Mas aí você vê o depoimento de uma pessoa que trabalha aqui com você, que faz parte do canal, e que sofreu na pele o, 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 o que o cidadão sofre todo dia. Essa é, esse é o nosso questionamento. Por que agir dessa forma com o cidadão? Por que prejudicar o cidadão, cara? Eu não falei antes, mas esse rapaz aí também sofreu da máfia do reboque, cara. Eu não queria expor essa situação, mas já que ele já se colocou, esse moleque é me mesmo, liga. Irmão? Foi, foi. Conta a história do reboque esse moleque foi, me irmão, liga irmão, chorando. Aí, aí eu sou um pai <laughs> pra esse cara. Vai, conta aí, irmão. Nem todo mundo tem um Fala Globo pra ajudar, irmão. Então, irmão, eu, eu moro lá em São Gonçalo, eu nasci aqui no Rio, mas moro lá em São Gonçalo, morei em Maricá também. E, cara, o que aconteceu? Eu fui com uma, pra uma consulta. Com, com minha esposa, ela estava tá, grávida, e eu parei no lugar onde eu costumava parar. Em São Gonçalo, também está tendo essa questão aí de máfia do gebox. Inclusive, eu vi uma operação que tinha um, um caminhão cegonha, em frente o, na Avenida Maricá, para quem conhece, né? E, enfim, eu parei o carro onde eu costumava parar, e, para minha surpresa, quando eu saí, eu não tinha visto a placa, bizonhei mais uma vez, e, e tinham vários carros parados. E. Quando eu saí, um tempão depois, demorou o exame, né? A Ultra, sabe? Imagino a galera que, que já teve filho, sabe como é que é. Enfim, é, para minha surpresa, o, o meu carro não estava lá. Aí eu liguei para um camarada meu para saber se estava no pátio. De fato, O meu carro já tinha dado entrada no pátio lá, enfim. E eu liguei pro o Glauber, né? Eu falei: pô, irmão, safa minha pane aqui porque levaram meu carro, irmão. E tipo, é isso aí, irmão. É diária. É, eles dificultam, você tem que voltar no dia seguinte, enfim, foi, foi um pouco complicado, né? Eu bizonhei, depois eu acertei o que tinha de acertar, e, enfim, é, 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 enfim eu não tava lá para tirar, remover o carro, né? Se eu estivesse próximo, teria como remover, né? E seria somente aplicado a multa. Mas no meu caso, realmente, meu carro foi levado e ficou dias no pátio até eu poder resolver a situação, sanar a pane. E? tu chegou com a, com a tua menina, com a tua esposa grávida. Isso. E o carro não tava mais. Não tava lá. É, Nesse caso tinha que realmente rebocar, não bastava a multa. Então o, o, o carro, eu não sei como é que estava parado o carro dele, estava tá? no um local regular, tal. É, local regular é passível Tem de Tem que rebocar. Então mano, mas, mas se ele chegasse no local. E o carro dele tivesse se ele chegar no local, mesmo que o carro esteja em cima do reboque, ele é obrigado a descer o seu carro do reboque e te devolver o carro. Isso, tá? isso daí é muito fica, bom você falar. Fica, fica aqui um, um, um alerta né, para a população. Você parou no carro no lugar, local errado. Tá? Mas se você chegar e ainda tiver lá o seu carro, mesmo que esteja em cima do reboque, eles são obrigados a descer o seu carro e te devolver o seu carro e só te multar. Então fica aqui. É isso esse, é esse o papel do parlamentar. É dar voz à população é ensinar a população a mostrar os seus direitos e através do estatutos da blitz que nós estamos né, já está terminado e nós vamos porra, aprovar na Assembleia Legislativa junto com a cartilha nós vamos ter esses critérios e ali vai estar o direitos e deveres do cidadão direitos e deveres do agente público Criar normas. normas normas mas normas para defender o povo porra. não normas para poder atormentar porque é o que acontece irmão nós fechamos já três partes no Rio de Janeiro meu. fechamos por irregularidade junto com o bombeiro junto com o Cepan no último agora em Caxias, foi o que nós fechamos essa semana agora, nós encontramos um posto de gasolina clandestino dentro do pátio, irmão. Puta. Posto de gasolina. Mais de 7.500 litros de combustível armazenado lá dentro sem ser legal. tá ilegal. Eles não formaram o bombeiro na legalização. Eles tinham um certificado simples aquele que você tira da internet para poder funcionar um pátio de apreensão de veículos. Você tem noção disso? E, em Caxias. E qual é a lógica do posto de gasolina? É para quê? Para abastecer os veículos deles, de reboque, abastecer. A, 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 a frota deles, só que é ilegal, tá ilegal porque não está legalizado. Eles pregam a legalização Sim. e remove o carro das pessoas, prende o carro das pessoas. O, fi, o fiscal fiscaliza, mas ele mesmo caga. Escuta essa: eles, um dos motivos de apreensão dos veículos é o estado de conservação, certo? É o mais estado de conservação. Certo. Cheguei junto com a Morin no depósito de Caxias. Irmão, um brejo. O depósito parece um mangue. Os carros ficam aterrados, só aterrados, meu irmão, na lama dentro do depósito. Incrível isso. O depósito não existe, não tem condições de funcionar como depósito público, porra. É brejo. Brejo, brejo, brejo. Acaba com o carro das pessoas. Deteriora o carro das pessoas. E aí não tem, não, não tem nenhuma legalidade para funcionar, não tem extintor o posto de gasolina clandestino, jogando combustível, lavando lá, eles lubrificam as máquinas deles, né, os caminhões, jogando esse lubrificante direto no solo, por crime ambiental, chamamos o Cepan, agradeço aqui ao coronel Leandro, comandante do bombeiro, que tem sido né, um parceiro nas fiscalizações, ao Cepan que junto com a gente esteve lá e caminhou para a delegacia, o responsável do depósito por crime ambiental. Então, o nosso trabalho está sendo feito, irmão. Não é periotecnia, mas estamos falou, agindo, falou três... Três. Em quanto tempo? Dois meses? Três meses? De, desde quando começou a fiscalização pra cá. Quem acompanha o nosso que trabalho é pou... foi... São, são, são poucos pátios. Ah, é? Isso que a gente fala, tem pátios. muitos pátios ainda pra, pra poder ser achar, não? Se são não, são muitos pátios, não. Ah, tá. É o que acontece é a covardia. Por exemplo, a pessoa tem um carro preso lá em Maricá. Leva o carro com... dela vem pra seropédica. Covardia. Vargem grande. Porra, irmão. Pelo amor de Deus. Quem concorda com a porra dessa, porra tá sendo conivente com a sacanagem, caralho. Puta que pariu, porra. São quase três horas de viagem pra você soltar seu carro. Aí tu chega lá, porra, falta do documental. Tu volta lá em Maricá... Ah, tem que ir no banco tal. Não tem banco nenhum em Vargem Grande ali, irmão. Seropédica, o fim do mundo. Onde é o pátio? Porra. Pelo amor de Deus, porra. E ainda vem criticar o nosso trabalho. O trabalho que a gente tá defendendo o povo, defendendo... Porra. Aquilo que eu falo... A gente grava e a gente expõe porque é o nosso trabalho, irmão. Nós temos que nos defendermos também, nós temos que pôr o nosso trabalho, senão, porra, a gente vai ser mais um. Entendeu, Glauber? Sim, por claro E é isso que nós vamos continuar fazendo. Aqui tem prova viva agora. Duas situações, uma porrada passou. Cadê o bom senso? Olha ah, o cara que ó. O, o Walter, Walter, né? Walter. Com a esposa é grávida, irmão. Porra. Deve estar tá parado, tá parado perto da clínica. Porra, não podia. É foda, cara. Entendi. Toda hora para um ali. E ele falou que ele já estava acostumado a parar. Sim. É... De repente não é um local proibido. A prefeitura foi lá, botou uma placa. De repente ele não, não tinha informação. É, é né? isso, então, exatamente? Então, isso. Quando, quando tem essas mudanças, o cara. Ah, pô, o cara está errado. Às vezes o cara não sabe que está errado. Ele não. não a informação não, não tava bem bem posicionado, não sei. Igual tá acontecendo no Santos Dumont, que você mesmo passa por dificuldade ali, você falou. É. Tu, botar as placas lá, não pode embarcar, não pode desembarcar, tu faz o quê? Tu anda lá do, de, lá do, do início do aeroporto até o estacionamento lá atrás, perto do restaurante, um quilômetro, para você embarcar a sua família pô, no carro. É. Porra, cara. é E no caso aí, o Mano Volta... É, um monte de taxa, né, mano? Isso. tinha um documento atrasado Isso. porque quando o cara é rebocado o cara parou no local irregular. aí pô, o moleque IPVA atrasado, não sei o quê. Que pagar tudo. aí quando vai vir a conta, né? A pega. É, sorte dele que ele tem pai, né, aqui, né, da barba branca aqui, né? aí abracei a causa, ajudei ele, adiantei os próximos 10 salários dele aí, de tanta dívida que ele tinha. <laughs> a máfia do rebote acabou contigo, irmão. Acabou. A, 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 ah, meu irmão, é. Tomar no cu máfia de rebote. Vocês é. estão me, me afetando aqui, porra. É exatamente isso que eu ia falar. Caralho, meu irmão. Tomei então, um prejuízo desse puto. E aí, resumindo. Se ele não tivesse condições de pagar, o que ia acontecer? Mais um dia no pátio, outro dia no pátio. É o, é o que acontece com muitos. Muito. O carro e, fica e, 30 dias lá e daqui a pouco a dívida é maior do que o irmão. próprio carro. Detalhe, só, só fazendo um adendo aqui, muitas sinalizações. Uma das sinalizações que eu vi na semana passada, tinha uma árvore na frente, irmão, da placa. Então, assim, os caras chegaram, eu não estava com o carro parado ali, eu parei para levar meu filho e tal, para tomar vacina e falaram: pô, estão rebocando os carros, só que meu carro não estava naquela localidade. Cara, tinha uma placa atrás da árvore, irmão. Tipo, pô, irmão, tinha um outro poste. Tinha um poste antes ou um depois. Tinha que botar naquele ali da árvore. Sabe, Sabe. qual é? E se Covardia. tem a sacanagem, a placa vai. Você acha que a placa vai estar tá onde, irmão? Propositalmente. <laughs> porra, atrás da tá árvore, cara. Agora, Fogo, mano. aí, mano, volta e me vira, querendo praticamente fazer um financiamento. Pô, irmão, tem como descontar te 200 por mês. Hein? Eu falei, aí tu me fode, guerreiro. <laughs> porra, qual Fala qual essa porra pro Estado, cara. Não tem um refinanciamento pro cara, não? O cara tem que pagar tudo de uma vez? É? Não, o que acontece? É o cara pode financiar? Não? Não. Tem é que tu... pagar tudo de uma vez. Tudo vez. Tudo aí, no mano, volta querendo me pagar então, 100 nós por mês, pai. Aí não, aí aí não. Dá, nós estamos propondo através do Estatuto da Blitz né, e as nossas ações. Primeiro que tem nessas operações uma maquininha onde é possível a pessoa sanar o seu problema no local. Na hora. Ah, GRT. Você não é obrigado a pagar o IPVA porque o IPVA é uma dívida administrativa que nem cobrar é a Secretaria de Fazenda. Você paga só o GRT. E tu tá. pagou o IPVA. Tá por causa estar preso. Estou ah. falando para apreensão. Você tem que pagar o GRT. Sim. Dívida administrativa tem que ser cobrada pela Secretaria de Fazenda. Não pode ser cobrada pelo Detro, pelo Detran, pela PM, não. É Secretaria de Fazenda. Vai para dívida ativa, pô. Cobre depois. E dentro desse, da nossa briga lá, é o parcelamento em mais vezes do IPVA. Que hoje, salvo engano, só pode parcelar até em quatro vezes, né? Três ou quatro vezes. Nós Isso. estamos tentando propor um parcelamento de 12 vezes do PVA vigente. A pessoa quer pagar o PVA, financeiro do passar em 12 vezes. Já facilita, já ajuda, né? Já ajuda. Então a gente vem trabalhando nesse sentido, para facilitar, né, a vida do cidadão, óbvio, o estatuto da Blitz, para dar orientação e conhecimento às pessoas para que ela brigue, para que ela, né, tenha conhecimento dos seus direitos de fato. De fato, é isso que nós estamos trabalhando na Assembleia Legislativa. Nesse sentido, na dar poder dela dela de, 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 de de questionar o seu direito naquele momento que ela é abordada por um agente público. E essa do IPVA parcelado em mais vezes, não faz sentido negarem, porque o IPTU é parcelado em 12 vezes. Sim. Por que, que o IPVA não pode? Sim. Sim e totalmente. realmente, fica pesado. O cara tem um IPVA de 2, 3 mil, o cara tem que pagar em, em quatro é. vezes é pesado. É, olha só, o chat está pedindo para falar sobre a UERJ. Essa eu não acompanhei. Eu vi a fiscalização lá na, na saúde, eu vi esses vídeos desse caso, mas da UERJ eu estou por fora. O que, que houve na UERJ? O que, que foi, mano, Walter? Pode falar. Tem, tem, tem uma interação aqui, irmão. Ah. Tem uma interação aqui. O Jefferson e o Carlos Henrique, né? Ele mandou aqui, ó. Mano, Walter, os deputados estão proibidos de fiscalizar a UERJ. Só que o trabalho do legislativo é justamente fiscalizar. O que o deputado está pensando em fazer? Que, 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 qual, qual a providência, né? E o Carlos Henrique também. Pergunta da UERJ. É, que além do estacionamento irregular, os funcionários terceirizados vivem sem salário, além da feira de drogas ao ar livre permitido pela direção, né? É, é sabido aí que as faculdades públicas, né, tem tem esse problema, né? Então interação aí dos nossos dois camaradas, o Jefferson e o Carlos Henrique. E aí, irmão? O que acontece? Nós recebemos né, diversas denúncias sobre o estacionamento da UERJ. A UERJ é um solo público. Né? A UERJ é um solo público. E nos dias de jogos do Maracanã, a, a reitoria, junto com as pessoas que exploram né, o estacionamento, são os funcionários da UERJ, Eles até cancelam a aula no dia para explorar o estacionamento da UERJ para as pessoas que vão ver o jogo no Maracanã. E é pesado: 50, 50 contos. 50 contos de estacionamento. Só que a partir do momento que se explora um espaço público. Tem que ter toda uma legalidade. A começar por nota fiscal. Não existe nota fiscal. Sim. O que nós fizemos? Nós recebemos a denúncia, mandamos carro na frente e lá entrar no estacionamento pagar como, como usuário normal, filmando. O que eles dão, meu irmão? É um papel igual a rifa. Uhum. Um papel com o número com a rifa. Papel de rifa. Ilegal. Quando você paga no débito, só, nem o, o comprovante você fica. Outra ilegalidade. Mas tem que ter a nota fiscal. Quando nós chegamos na... no estacionamento para fiscalizar, já teve um atrito porque quando nós íamos entrar com o carro, o segurança, a pessoa responsável, o coordenador de ele se autotitulou coordenador de segurança, foi no nosso veículo e bateu assim, não pode entrar não. Como é que é quando eu saímos do carro? Eu falei, irmão, tá maluco? Bateu. Ele já ficou assustado, viu quem era. Aí começou o bate-boca. Como é que você trata assim, rapaz? sabe que sai batendo no carro dos outros, rapaz? É assim que você trata os outros, começou o bate-boca. O bate-boca é por quê? Nós já tínhamos conhecimento que há, tinha um, um inquérito que já foi encaminhado ao Ministério Público de investigação desses funcionários que desviam o dinheiro do estacionamento. E olha que fato aconteceu, Glauber. Né? Vários jogos aconteceram, né? acontecem lá e o estacionamento funciona para a população estacionar o seu carro lá, para os usuários do Maracanã, para as pessoas que vão ver os, jogo, os jogos. E aí, nesse dia que nós fomos, foi um dia atípico a arrecadação da UERJ. Por quê? Nós pegamos os fechamentos dos outros jogos, só que na semana anterior havia acontecido a final, né? se eu não me engano, foi a final. A final do... Foi o Flamengo na final? Flamengo e, e São Paulo? Porra, não lembra desse dia, não. Flamengo e São Paulo. Porra, meu irmão, superlotação, troço lotado. Como nós pegamos o fechamento, sabe quantos carros que eles computaram? 300 carros. 300 e carros. Flamengo São Paulo. No dia que nós fomos, foi um jogo do... Se eu não me engano, Botafogo e a, Foi qual jogo? Botafogo Fluminense? Flumin Libertadores. Libertadores. Ah, Fluminense e... Oh, no Inter, semifinal, Inter. Inter, Inter, Inter. Irmão, Fluminense, durante a semana, mas óbvio que o Flamengo e São Paulo, na final, deu muito mais gente do que o Fluminense e Inter. Chegamos lá, só que nós demos a batida antes do fechamento. Por, por incrível que pareça, nesse dia, o volume de dinheiro foi maior do que de cartão, do que os outros fechamentos que nós tivemos acesso lá. Porque não deu tempo da divisão do dinheiro. Os outros fechamentos dos outros jogos. Davam 300 carros, 400 carros, 200 carros. Nesse dia que nós conseguimos pegar, antes deles fecharem tudo, deu 1.100 carros lá dentro. Olha a distorção, Sim. a desproporção. No dia que nós não fomos, Ele final. Eles só registram a máquina, flaco. né? Perfeito. Não, que interrompeu o raciocínio. Continue. Perfeito. É isso. Eles só registram e só apresentam a máquina, que a máquina entra direto na conta da é. O que entra em dinheiro é desviado, porra. No dia, na semana que foi a final Flamengo e São Paulo, deu 300. Porra, irmão, final, Maracanã, Flamengo e São Paulo, 300 carros. Tá de sacanagem, porra. Não tem como. É testar a nossa. Subestimar a nossa inteligência, porra. Alguém pode dizer que a torcida do Flamengo fica pela estátua do Belini, pra quem é do Rio não, não entende, mas não tem nada a ver. Porque na final, o estádio todo. Irmão, não tinha como entrar. Pô. Não tinha como entrar, ah. não tinha onde parar carro. Sim. Lota. Deu 300 carros. Aí no dia de semana, o jogo do, Flam do Fluminense deu 1.100 carros? Mas porque nós chegamos antes do fechamento? Eles não conseguiram fazer o fechamento do dinheiro. E nesse dia da nossa fiscalização, foi o único dia de todos os jogos que deu mais dinheiro do que cartão. Porque nós chegamos antes. E aí, já existe um inquérito do Ministério Público, né, que investiga esse desvio de dinheiro. E esse cidadão que abordou o nosso carro na entrada da UERJ, nós tivemos acesso ao contra-cheque dele porque ele se intitulava coordenador de segurança sem identificação nenhuma. E quando ele apresenta o contra-cheque dele, ele tem um salário de 47 mil reais. Que isso, Guerreiro? Te juro, porra. 47 mil? 47 mil reais é o coordenador do chacionamento da UERJ, o salário dele. Eu tenho posse disso. Mas Eu ele é servidor apresento... público? Servidor né? e tem a porrada de pendura e cai e ganha 47 mil servidor reais. Servidor da UERJ? Da UERJ. Da UERJ. Da UERJ. Que grande, irmão. Irmão, a UERJ que... tem um orçamento de quase 2 bilhões, cara. fiz o concurso errado, hein, a UERJ 47 tem... mil Ó, mano. A UERJ tem um orçamento maior do que muitas, sendo que sabe a maioria das prefeituras do Rio de Janeiro, porra. Ainda tem essa sacanagem do estacionamento. Você falou 1.100 carros. 1.100 carros vezes 50 dá 55 Cinco, mil. 55 mil, isso mesmo. 55 mil em um único jogo. Um único jogo, porra. movimento movimenta milhões ali, porra, o ano todo. Movimenta milhões, porra. Só que nos outros jogos não dá 1.100 carros, dá 300, dá 200, dá 400. Porque Nesse eles que... não apresentam tudo. Sim. E aí o reitor, junto com o procurador da, da UES, entraram com um pedido liminar, proibindo a nossa entrada no estacionamento da UES. Acredita nisso? E ganhou, provavelmente. Ganharam, mas nós estamos recorrendo já a procuradoria, a procuradoria da Assembleia Legislativa já está já tomando providências cabíveis, porque é um escárnio proibir o parlamentar de fiscalizar, né, irmão? O que eu vou fazer? Eu vou para casa? Eu vou ficar em casa? O principal função prerrogativa de um parlamentar é fiscalizar quem não deve, não teme. Porra, por que medo da nossa fiscalização? Porque tem medo, porra. Nós estamos ali exercendo a nossa função parlamentar, porra, fiscalizando, cobrando, denunciando. Se vocês são paladinos da moralidade, por que o medo da nossa fiscalização? Só que aí, meu irmão, nós temos diversos ofícios não respondidos pelo ERJ, nós temos outras denúncias, nós temos o conteúdo. Dos computadores que sumiram da UERJ dos funcionários fantasmas. E tudo isso nós vamos expor. E nós estamos propondo uma CPI da UERG na Assembleia Legislativa. Estamos colhendo assinatura para poder propor essa CPI. Vamos para dentro deles, irmão. Tem muito. Vamos abrir a caixa preta da OERG, porque temeram muito a nossa fiscalização no estacionamento. Vamos descobrir o que está acontecendo lá dentro da UERG. Os bilhões que a UERG tem como orçamento. Vamos ver para onde tá indo. O bolso de quem que tá indo? O bolso de quem? Doa quem doer, irmão. Doa quem doer. Nós vamos abrir a caixa da UERJ. É dinheiro público, a universidade é estadual, então é competência de Com vocês. Certeza, porra. Essa é do estacionamento aí... O fato de. É, já está ilegal, né? Ilegal, pô. Colocar não o Não tem legalidade, não tem legalidade, não tem transparência. A gente sabe que, que o órgão público, ele, ele só pode. Ele tem que estar tá previsto no orçamento, né? Então a receita ali tem que estar tá prevista no orçamento. Como é que eles contabilizam e isso cadê dentro a transpar... da contabilidade pública? Ali? E a transparência com a finalidade desse dinheiro? Não existe. Sim. Não tem. Mas até o que está registrado na maquininha até o que eles formalizam, como é que esse dinheiro transita dentro do que da vai, conta do governo lá ele e diz tal? que vai direto para conta da UERJ que é usar para fazer manutenção. Eles inventaram uma desculpa para poder, porra. Porra, meu irmão. A verdade é que você é, dito, é uma sacanagem que acontece ali. Dentre outros que eu não vou mencionar para poder alertar sobre as nossas fiscalizações, sobre os nossos pedidos de requerimento de informação, porém é uma sacanagem e são diversas denúncias de alunos que não compactuam com essa sacanagem, pô. Eles cancelam... Glauber... Eles cancelam a aula no dia, no dia de jogo pra poder funcionar o estacionamento. Porra. Pra você ver como é que é rentável, caralho. E outra. Tem um parecer do Tribunal de Contas que condena os funcionários estatutários que trabalham no estacionamento recebem dinheiro no final do, do, dos jogos, porra. É 500 por um, 700 por outro. Tem que ver a folha de pagamento, porra. Nós temos, nós temos acesso a isso. É foda, mano. Você é funcionário da UERJ. Trabalhou no estacionamento lá, ganhando o um carro, 500, filho. O coordenador, 700, 800 conto? No final do jogo, pô. Além do contra-cheque, ainda né, recebe esse dinheiro, fora o que é surrupeado, desviado da UERJ, pô. E aí esse cara, ele faz de tudo para estar tá dentro desse esquema de poder trabalhar no estacionamento para ganhar mais então. E aí outras coisas vão acontecer ainda por conta que se forma um grupo, né? Você entrou no jogo lá no dia do jogo? Porra, já. Já viu o meu compagamento? Quanto que é? 50 reais? Tu pega os 50 reais pra parar com aquele lugar. Quem é. diz que aquele dinheiro vai Oeste? É. Fica a porra é. de nego em pé recebendo dinheiro, porra. É foda, irmão. Tá de sacanagem? Mas aí sabe quem não presta? Sabe quem não presta? Quem fixa. É não. Ah. Sabe quem não presta? É o polícia, é o político. A gente não presta. Mas os funcionários da Oeste são honestos. É, irmão. É, é isso. Né? Não, exata. E assim, eles criam um ambiente dentro da é a universidade. Por exemplo, o baseadinho do, do, do universitário. por polícia não pode ir lá, não. não pode. Pode ir, não. Aqui não é ambiente para polícia, aqui é um ambiente cultural, universitário, academia. Mas na lei está tá permitido vender é. maconha e tal. Fora isso. Aí eles comercializam o estacionamento, que é um espaço público, dessa forma. Um dos caras que está envolvido nessa máfia lá, nessa quadrilha lá do estacionamento, responde o estelionato, levantamos a ficha dele. Tem outros crimes já na ficha dele. Está sendo investigado pelo Ministério Público. E o reitor tem responsabilidade, né? Total, tá aí embaixo total com chuva pô. dele. Total, tem domínio dos fatos, porra. Olha só, o camarada falou: olha isso, meu irmão. Não, não é essa parte não. Meu irmão, o Rio é uma máfia em tudo. Puta que pariu, meu irmão? Triste é realidade. Que isso, cara? Essa do estacionamento. Até o estacionamento da UERJ tem uma sacanagem, sacanagem. tem uma máfia. Sacanagem. Tem no reboque, tem aqui. Que isso, meu irmão? Triste. É difícil defender nosso estado, cara. É difícil. Mas é. A gente não pode também achar que não vamos. Né, que, que não é possível. Não dá pra entender. Vai, vai piorar, meu irmão. Sim. Se a situação já tá ruim a gente fiscalizando, imagina se parar se as parar fiscalização como. Tentaram agora, conseguiram né, momentaneamente barrar nossa entrada no estacionamento da UERJ. A população tem que tomar conhecimento disso, pô. A UERJ entrou com uma ação, pediu liminar, proibindo a nossa fiscalização no estacionamento da UERJ. Pô. E outra coisa, a você pena... sabe, sabe qual é a penalidade? Se eu entrar agora no estacionamento da UERJ para fiscalizar, eu pago multa de 100 mil reais. Tá aí, pô. A decisão do juiz, pô. Pô, mas como que o juiz assina o um negócio desse? Assina. assina o parlamentar de fiscalizar, que é a principal prerrogativa do nosso parlamentar. E a não fui lá no individual, não, gente. Eu fui com comissão e com mais dois deputados, tá? Ah, vou lá, quero fiscalizar. Não foi isso, não, pô. A comissão, dois deputados. A comissão de combate à desordem, mais o presidente da comissão de educação. Olha só, irmão. Formal. Tu tava em missão também. Então missão, valeu. porra. Fiscalização da comissão. Três parlamentares, não é? E aí nós temos o nosso direito cerceado pelo juiz que aceita um pedido liminar da reitoria reitoria é essa que é conivente com a sacanagem para proibir a nossa fiscalização. Então, mas e esses 100 mil? Qual é a proporção, a proporcionalidade disso aí, a razoabilidade disso? Deve ser que é o faturamento diário lá, né? Se você for lá impedir um faturamento, você é. vai causar um prejuízo de 100 mil. Então, é você tem que pagar 100 mil. 100 mil. Porque nós fizemos uma conta aqui: 1.100 carros a 50 reais, deu 55 mil. 1.100 é o que você conseguiu ver. Fora, porque mas lá tem cabe mais carro, lá cabe mais. 2 mil carros? Que e os coinc... nós constatamos nesse dia. Que coincidentemente <laughs> dá 100, dá 100 mil. mil. Lá cabem uns dois mil carros. Cabe, mano. Agora, a finalidade da UERJ é educação, é aula. Aí você cancela a aula. Nesse dia. para faturar de jo... o estacionamento. Nos dias de jogos não tem aula. Além do absurdo de tudo isso, o maior absurdo é que os alunos não têm aula. E o professor não trabalha. Mas ele não é funcionário para trabalhar naquele dia, ele tem folga. Ele repõe essa aula ou ele recebe sem trabalhar? Então, a sacanagem se estende, né? só no não é só no estacionamento, não. É uma engrenagem. A sacanagem vai rodando e vai acontecer para todo mundo. E aí, as denúncias chegam dos alunos, tá? que não compactuam com isso, Globo. Claro. É isso, irmão. Aí, o, novamente, o camarada que é o Alan Freitas fala. É, é, tem gente grande ganhando com isso. É. As pessoas sempre acreditam nisso, né, cara? Que tem um, um monstro maior, Brasília, governo, político. Não necessariamente. É, é isso que eu queria te falar naquele momento. O reitor é um cargo político. Sim, mas é eleição interna deles, né? Eleição interna. Exato. Então, esse cara não é visto como um político para a sociedade, mas é. Ele foi eleito igual você foi. Só que dentro daquela comunidade universitária. Então, se um presidente, um governador, um prefeito tem potencial de fazer uma sacanagem, um reitor também tem. Perfeito. É Perfeito. É é e, e acontece sacanagem. De onde você menos espera, acontece sacanagem. Você falou, uma instituição que é para educar, para ensinar... Pois é. Ela hoje está na sacanagem. É isso aí, irmão. Vai para dentro. Fala, mano. Volta. Falando, falando de Maracanã, o Fábio Andrade mandou aqui, ó... Deputado, o prefeito do Rio proibiu a venda de bebidas no próximo sábado no entorno do Maracanã. Prejudicando os ambulantes e os bares, os comerciantes também, que pagam imposto, né? É, é, dentro do estágio haverá venda de bebidas. O que, que você pode fazer pra, pra... devido a essa ação aí? Não pode beber fora, mas pode beber dentro, é isso? Isso. É, Inclusive via... nos bares, né? O dono dos bares não pode vender, né? Quando eu falo que o Eduardo Paz, o Dudu nervosinho da Aldebrecht, o é um nervosinho do Aldebrecht não gosta de trabalhador, tá? aí a prova, não gosta de trabalhador. E aí, né, nós vamos ter com certeza uma ação da CEOP para com o trabalhador, com o ambulante, usando da truculência, da vitalidade, agredindo, prendendo a mercadoria. Cenas dos próximos capítulos né, dessa Secretaria de Ordem Pública do Eduardo Paes, a comando do Bruno Carnevale, pô, que só prejudica o trabalhador. Porra, meu irmão. Se o cara tá de fora vendendo uma bebida, é porque o cara precisa, cara. O cara usa aquilo ali pra alimentar a sua família, porra. Vai de sacanagem, porra. Tanta coisa importante, cara. Pro prefeito tomar atitudes. Vai tomar atitude, porra, com a proibição de venda dos ambulantes ali fora. É histórico os ambulantes no Rio de Janeiro, porra. É uma questão histórica. Organizar, beleza, mas proibir. Porra, tem gente que espera, cara. Cada jogo pra poder vender, poder ganhar o seu ganha-pão. E aí o prefeito... É uma prova que o prefeito não gosta do trabalhador do Rio de Janeiro. E é um escolacho para quem vai ver o jogo. Porque lá no Maracanã, quando tu sai, tem um camarada que vende três hambúrgueres por 10 reais, mano. Aí o cara não tá ali, como é que o, porra, o torcedor, porra, três hambúrgueres por 10? E o, o trabalhador sabe trabalhar e tudo funciona. Economia Sim. isso aí, pô. E dentro do Maracanã, um cachorro-quente sem vergonha lá é 20 conto, pô. E quem tem três filhos salariado com três filhos, tem condições de fazer isso? Não tem. Quanto com é a pipoca do de Maracanã? Trinta quanto? É. Como é que ele come um pipoca? Vamos açaí 18 contos. Nós já fiscalizamos isso já, tá me dando porrada nessa situação do Maracanã. Tudo caro demais lá dentro. Absurdo. O um monopólio e... que tem lá dentro, tá? É. É o um monopólio. Monopólio. Monopólio das empresas, monopólio da cerveja. Mas isso tem tipo um permissionário, é isso? Então, nós fizemos requerimento de formação, estamos aguardando, isso já até passou do prazo. Nós vamos encaminhar isso ao Ministério Público. Porque existe uma, um monopólio lá dentro né que. É, uma, é, outra, é outro esquema que só alguns podem trabalhar, só alguns podem vender. Porque, porque, porque o camarada tem um colete identificado como se ele fosse um. Compra, ele uma, pipoca, compra uma pipoca, compra pipoca. lei pede uma nota fiscal, não tem. É, ninguém tem. Eles, eles ainda lesam o Estado. Eles só negam fiscalmente. Então, mas para o Estado permitir isso aí. Porque o Estado tem interesse em arrecadação. É, mas então aí, a exploração, a explora, a exploração é da concessionária que que explora o Maracanã né? e aí ela ela, ela cede para esses caras explorarem não sei como é que no foi caso a... é o Flamengo o Fluminense juntos é mas tem empresa que, que, que tem a manutenção sim. do Maracanã sim bom meu irmão o que me deixa preocupado e triste eu já tinha essa percepção por viver aqui né ser daqui parece que no Rio de Janeiro a cada esquina tem uma sacanagens parece que a cada situação tem uma sacanagens e, e não à toa por uma cidade maravilhosa dessa né que com tanta beleza natural que tem essa fama de cidade maravilhosa infelizmente é, não é exagero a página lá no, no Instagram que tu citou Rio de Nojeira né porque aqui é foda né Verdade. é muita nojeira e, e é isso irmão continua trabalhando combatendo eu não vou te cansar mais irmão tu tem um um dia pesado e é muito bom ter a tua presença aqui, o conteúdo, porra. Não esqueci do superchat, não, eu sei. É, o público está vibrando, pô. Nós estamos com 2.800 pessoas até agora. Muito bateu 3.000 e tanto, então a audiência se mantém. É prova que o conteúdo está tá sendo bom, né? Obrigado. Não é só hype, não é só um momento de explosão e tal, não. A conversa toda no mesmo nível. É bom para o canal, bom para quem nos assiste e uma oportunidade de você... Sim. Ficar aqui três, quatro horas falando sobre suas ações. Vamos ler o Superchat? E aí, aqui a gente vai demorar mais uns 15 minutos. Às vezes, Bom, pode, me... pode demorar meia hora, às vezes uma hora, tá? Se prepara aí, porque às vezes alguém fala assim: Porra, Globo falou 15 minutos, segurou o cara mais uma hora. <laughs> tô te jogando já a real, porque tu já vi que tu é vibrador. Fala. O Apolo mandou a pergunta aqui, mas antes eu queria te avisar, ô oh, Pobel, que. Como tem muita gente que gosta, tem gente também que vai criticar, né? Bom. Inclusive tinha um camarada no, no chat aqui falando para você ir nas comunidades, fiscalizar também, enfim. É, tem esse tipo de coisa, né? Tem 10. Não... Tem 10. É, ele, ele deixou, mas, ele ele deixou, ele deixou não, claro ele o quê? O quê? Não, não, Ele só falou que para fiscalizar na, na, nas comunidades. O Apolo mandou aqui, Glauber, o deputado acha do, do. O que o deputado acha do, do uso ilegal do Giroflex? O bom senso é prevali... prevaricação na lei. É... Agredir Ótimo. a gente reflete a ação no país. Acredito eu que ele tenha falado isso em forma de crítica. né? E... Eu já vi uma reportagem, é... Mano Volta, eu já vi uma reportagem na Globo, Eu não deve ser isso, de alguns parlamentares a Globo batendo em cima disso, que os parlamentares colocavam o Giroflex nos veículos oficiais, para passar naquelas vias expressas e tal. Essa crítica dele deve ser nesse sentido, né? Isso. Tipo, por que que tu não vai lá fiscalizar os parlamentares e tal? Pois é. É isso? Pois é, exatamente. Tá, e vou aproveitar a oportunidade para falar sobre a situação o pessoal da equipe aí. É... Cadê o nosso camarada? Tá aí? Quer falar aí, irmão? Fala daí que eu vou te escutar e passar... O estatuto das blitz é, para complementar uma informação que nós falamos há pouco, né? É, então, é, hoje em dia o veículo para ser liberado chegou, no, no... Fala aqui no, no microfone aqui. Então, hoje em dia o veículo ser liberado dos, dos dos pátios, né, ele precisa pagar toda a sua dívida, né? E um dos artigos, né, da, que, que a gente vai, é, que vai versar o estatuto das blitz, é para que o veículo pague somente a dívida pelo qual ele foi removido entendeu sim. facilitando assim ainda a retirada do veículo da pessoa do depósito sim no caso do mano volta aí ele pagaria, pagaria, pagaria a multa, a multa por, por estacionar isso, em um lugar e indevido não dívida de PVA ou, ou porventura se tivesse outras multas também é e, e, e parece que assim se tiver sacanagem o cara busca né pela placa ele já vê se o cara tem muita dívida né então assim pô se deixar esse da forma como está o cara olha, o, o mano volta, tá estacionado ali, irregular. Vê que o cara tá com 13 PVA vencido. Opa, reboca esse aí, que isso aí. Vai arrecadar mais. Esse né? aí é refém fácil nosso, né? Aí olha o carro do, do Brunão aí, tudo quitadinho, bonitão. Não, esse não vamos rebocar, não, dá só a multa. Né? <laughs> Eu ia falar o meu, mas ia ficar sacanagem contigo, né, mano Walter? Eu pois falei é, o carro. Você do... já pega no meu pé pra caramba, pô. <laughs> vou falar, cara, o Globo mó escroto, tá jogando a cara do Walter, que o carro dele não tá tudo pago, Agora do Valter, tá não. Pago, papo, papo. O do Walter papai... também tá pago, guerreiro. Eu paguei os dois. Papai, papai, papai deu. deu mano, Valde, eu te falei, vende o carro, irmão. Compra uma motinha elétrica, uma parada dessa aí é mais barato. Mas como que eu vou botar a mulher grávida, beber recém-nascido, né? É. Pois é, não dá, né? Não dá, não. Vamos, Vamos lá, nessa. Responder? A, a, a eu... resposta sobre fiscalizar o giroflex dos deputados e tal. Vamos lá. Essa foi uma, uma denúncia da Globo, não foi isso? Vamos lá, deixa eu, deixa eu responder isso aqui. Né, o que acontece? Eu estou eu sob proteção do Estado, tá? Quem faz a minha segurança são policiais militares, policiais civis, né, que eu tenho à disposição e que fazem a minha segurança estão a serviço do Estado realizando a minha segurança, é uma polícia ostensiva protocolo mundial de segurança é um protocolo mundial de segurança usar o Giroflex então, a partir do momento que eu estou sob proteção do Estado tem homens fortemente armados eles têm o direito de usar o Giroflex eles têm o direito, estou sob proteção do Estado e aí, vou mais além qual é o principal trabalho que eu desenvolvo no Rio de Janeiro? Fiscalização. Vamos lá. Artigo 29 do CTB. Veículos destinados a socorro de incêndio e salvamento, os de polícia, os de fiscalização e os de operação de trânsito e ambulância. Porra, eu sou o órgão fiscalizador do Estado. Estou sob proteção do Estado, ameaçado de morte. Tá aqui claro no CTB que eu posso usar o Giroflex, pô. Isso é a Globo fazendo uma matéria sensacionalista e tentando denigrir mais de deputados eu uso porque estou amparado pelo artigo 29 do CTB e porque eu tenho uma polícia ostensiva fazendo a minha segurança. Porque eu estou sob ameaça de morte, eu estou, estou sob proteção do estado, estou sob ameaça de morte. Estou sob denúncia do Disque Denúncia. Eu não posso parar em qualquer lugar, eu não posso transitar em qualquer lugar. Protocolos de segurança pública emitido pela Polícia Civil, porra. Eu tenho esse protocolo de segurança pública, eu tenho aqui análise de risco que classifica como gravíssimo o meu risco de vida. Porra. Então eu estou amparado pela justiça, eu estou amparado pelo CTB. Então, se me vê usando, porra, pode ter certeza que eu estou amparado. Respondido? Perfeito. Fala aí, Mano voto. qual é a o próximo? As perguntas acabaram, temos as interações aqui. O Nenê Leal, abraço para esse cara que está fazendo um trabalho foda, irmão. Deus te abençoe, tamo junto. Obrigado. O Lucas, deputado, em Maricá tem um ônibus gratuito, só que para ter mais, para ter os vermelhinhos, só uma empresa, né? que é a EPT. né, Empresa de, de, de transporte. De Páspor... é. Público, né? Público de transporte, não sei. É... O deputado deve saber por quê, né? E se você pode falar sobre isso. Por que, que só tem essa empresa? É porque é uma empresa municipal que hoje ela agrega os ônibus, da tem um convênio, tem uma parceria com a, com a, com a Nossa Senhora do Amparo, né? um contrato milionário, mas é prerrogativa do prefeito, a, a EPT. É a única empresa que hoje circula no município de Maricara. Né? Sim. É uma empresa pública municipal. Entendi. É, eu, eu morei em Maricá, como eu falei, eu, eu lembro de ter escutado um boato que cada pessoa que entrava no ônibus era destinado um valor e tal, era cobrado, repassado um valor, não sei até onde isso é verdade. Aí também não, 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 um não, bom, exi, assim. não existe isso não. O ônibus lá é gratuito, que na verdade não é gratuito, quem paga so, somos nós. É. Né? Na época, quando eu era vereador, eu fiz o um levantamento, peguei uma empresa particular e vi que para cada ônibus, uma empresa particular necessitava de 4,5 pessoas. A IPT, na época precisava de 35 pessoas. Na verdade, um verdadeiro cabide de emprego, que é a empresa pública municipal de transporte. Perfeito. É, e lá é muito tempo o PT, né, cara? É, muito tempo. Maricar. Muito tempo. Os caras os cara surfaram na, no boom petrolífero da cidade. Né? Mas na verdade a cidade era para ser uma Dubai, né? Ah, Maricá tá lindo, mas, porra, meu irmão, é o maior orçamento do Brasil, porra. A maior renda per capita do Brasil. Vai adquirir o primeiro mamógrafo agora, depois de oito anos do mandato do, do atual prefeito, mas ou 16 anos, que ele, levaram 16 anos para comprar um mamógrafo. Porra. E acaba que Maricá fica sendo uma cidade modelo, né? É tipo, modelo pra, Não, modelo para ideia política deles, né? Pô, a cidade toda vermelha, a cidade toda vermelha, toda pintada de vermelho, o nome do hospital é Tia Guevara, é. o condomínio lá é o. mariguela Marighella. Carlos Marighella. Porra. Cara, cara. Tá de brincadeira, né, irmão? Me ajuda aí, cara. <laughs> o, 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 a figura folclórica de Maricá, o Osto Siqueira, o vulgo Quaquá, ele inaugurou a estátua do Che Guevara com a banda de Che Guevara, né? E sem contar que ele tem uma relação obscura com o Comando Vermelho, porra. O Osto Quaquá, que é o vice-presidente nacional do PT, ex-prefeito de Maricá e atual pré-candidato a prefeito novamente. Ele tem uma relação com o Comando Vermelho. Ele tem um vídeo dele fazendo campanha no complexo da Penha, onde o Caveirão não chega. Ele na motinha, sem capacete, fazendo lula livre no complexo da Penha, subindo de moto. Coincidentemente, no dia seguinte que ele estava subindo de moto no complexo da Penha, área dominada pelo Comando Vermelho, local onde o Caveirão não consegue chegar, no dia seguinte teve uma invasão do Comando Vermelho em Maricá. Estranho, né? Muita coincidência, né? E existe uma foto do atual prefeito com a ex-mulher deputada do Coacoá fazendo o sinal do CV. Que isso. Eu hein? tenho essa foto, publiquei, tem vídeo. Isso aí, irmão. E o cara faz o C e ela faz o V, ou vice-versa, não sei. Ou ela faz o C e ele faz o V. Eu tenho essa foto. Aí você vai perguntar, vamos falar que é coração valente, né? É. <laughs> Meu irmão, é muita covardia <laughs> com o povo, cara. Olha só, essa polêmica aí de... É uma polêmica, né? teve uma publicidade em torno do, do ministro Flávio Dino, que teve a mesma situação que ele foi numa ONG na Maré. Ano passado, o Lula foi no complexo da Penha, que é esse evento que você está falando. E muitos políticos vão dentro das comunidades fazer campanha eleitoral. Sim. O Brasil todo sabe disso, não é só no Rio de Janeiro, Bahia. Outra cidade, Pernambuco, por aí vai. Até quando os políticos vão, vão, vão continuar tendo essa, essas regiões e essa vista grossa, ou até pior, com o tráfico de droga, indo lá e fazendo campanha, cara? Cara, eu, eu vejo de outra forma. Eu vejo que o crime organizado, Acaba sendo um braço desses políticos. O que nós vimos o Coacó fazer no complexo da Penha, porra, é inconcebível. O cara ter como braço o comando vermelho. O cara acessar uma área de, de risco, porra, uma área que nem o Caveirão consegue chegar, uma área com uma, porra, totalmente dominada pelo Comando Vermelho, e ele trafegar normalmente, porra. Ele andar normalmente? Porra, não dá para entender isso. E aí, eles usam. O comando vermelho, eles usam né, essas facções como braço na política. Pô. O que acontece? Então, algo inaceitável. Assim como muitos usam a milícia como braço também. Então, acaba que a gente enxerga né, o apadreamento político dessas facções criminosas, dessas milícias. Existe isso. Os políticos que têm o seu nicho eleitoral, o comando vermelho. Os outros que têm a milícia. É onde o poder público tem que bater, né? Como que a população vai esperar uma medida combativa do Estado através de legislação mais dura, através de atuação, se boa parte do representante vão lá pedir voto em área dominada pelo, pelo, pelas facções? É uma, não é, é a é, é sua totalidade, né, cara? É uma parte, uma parcela. Não, mas é uma parte porque, grande. Nós fizemos uma soma aí, Sim. mais da metade do Rio está em região dominada. Então mais na metade do, dos eleitores vem Sim. de regiões dessas. Automaticamente, Mas deve que... colocar mais representantes do que a minoria. Tanto é que você tem a dificuldade né? de aprovar projeto e tal, de Sim. fazer a mudança, porque a maioria... E isso aí replica para o Brasil todo. Esse debate... Foi, teve essa discussão também na CPI, lá em Brasília. Os deputados questionando o ministro Flávio Dino. Sim. É, e, e aqui você está citando um caso do ex-prefeito de Maricá. E por aí vai, se, se, se estende pelo Brasil fora. É, essa, essas relações né, que existem entre a criminalidade e os políticos, ela não vem de agora. Elas só vão aumentando aumentando, aumentando, aumentando. Né? Os políticos né, estabelece essa relação justamente para ter o um apoio político. Das comunidades. Só entra e, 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 e essas facções determinam quem pode entrar, quem não pode entrar, quem pode fazer campanha, quem não pode. Exatamente. Acontece isso. Acontece isso. Aí tu pega: a área de maior votação desses políticos são áreas dominadas por tráfico tal. São áreas dominadas pelo tráfico tal, pela facção tal. Né? Você pode pegar a votação do vice-presidente nacional do PT. A maior parte do ele teve voto são áreas dominadas pelo Comando Vermelho. E aí, onde nós vamos parar? É, irmão, foda. Foda. Ajuda aí, deputado. Tu pode mais do que eu, cara. Eu não posso nada. Eu tô aqui fazer Porra, a, a gente não. Eu, eu tô sendo proibido de fiscalizar o ERJ. Tô enfrentando o um sistema. Imagina eu edifício. irmão. Imagina eu, que só faço um podcast aqui e sou engraçadinho aqui na internet. Ficou Fá... hum. a língua presa. Tamo fodido, irmão. Que ah, cacete, irmão. É foda. Como é... Que você falou no início, o sistema. É foda. É, Capitão Nascimento, Tropa de Elite, né? É. Cadê o Marimbono? Cadê o Marimbono? Porra, Marimbono, <laughs> vou aqui, Marimbono. Caralho, o Marimbono tá tocando terror no Rio, então, né, cara? Marimbono. É, Não é posso que falar uma é? parada, eu me senti. o que a é vida imita a arte, né, cara? E é isso? A arte imita a arte, vida. É vida imita a arte imita a vida. Arte por aí. É isso, fala. Eu vou te falar, cara. Eu, já me, eu, me senti no, eu tô me sentindo no filme Tropa de Elite. No sentido de estar tá vivenciando isso. Né, do que o filme já relatou, dessas novas modalidades de máfias. Me sinto no, nesse filme. E a LERJ teve um papel de destaque no filme também, né? no 2. Teve. E tu tá lá. E tá tendo agora de novo um papel de destaque aqui na vida real. Porque se não é a LERJ, a máfia ia estar tá dominando o Rio de Janeiro todo, irmão. Você pode ver que as operações hoje diminuíram o número de reboques. Não tem reboques. O papel da LERJ, pô. O papel da Comissão de Combate à Desordem Urbana. O papel que vem eu, deputado, né? Eu... Deputado Felipe Obel, deputado Amorim, deputado Ana Lopes, enfrentando no Rio de Janeiro. E o que a gente vem encontrando, cara, foi o que eu falei, a gente sempre se surpreende com cada fiscalização. Sempre há uma, uma prática nova que nos surpreende. Negativamente, mas surpreende. Surpreende. Irmão, vou fechar com a minha última pergunta em relação a esse tema. O que, que você pode passar de mensagem. Pra ano que vem tem eleição para vereador. Então, se falta no Brasil é, políticos é, do poder legislativo fiscalizando, o que, que você deixa de mensagem para o Brasil todo assistir a gente? É, você, não sei qual é o teu futuro, o rumo que a tua carreira política vai tomar, mas um dia, se você tiver um poder executivo como, como prefeito ou como governador, de que forma que também você vê como um, um executor para que essas mudanças aconteça. Se você for governador tendo a PEMERG e a Polícia Civil, toda a estrutura de segurança pública, é, prefeito, né, no caso a Guarda Municipal, é, seria porra, interessante essa Guarda Municipal como prefeito. Desculpa aí, cara. Eu sou só um entrevistador, tá dando mole aqui. Eu sou profissional, não posso dar mole desse, né? Tu gosta de ver o Silvio pegar fogo. Né? Não, porra, é, é ao vivo, né, cara? É, mas assim, irmão, passar a mensagem, porque Sim, o Brasil tá anestesiado quando surge caras assim, com trabalho igual o seu, ou policiais que vêm aqui no canal. Tivemos agora o Saudado Correia, que falou verdade, senso comum, né? Tá pagando um pedaço dele lá na PM da Bahia você é, sabe como é que é a força do estado né para bater nos seus para bater na criminalidade às vezes é manso mas para bater nos seus é forte então mensagem aí para as próximas gerações de político para que a gente tenha de fato uma mudança né então Glauber, o futuro a Deus pertence não tenho vaidade alguma mas se no futuro papai do céu quiser que eu esteja num cargo executivo, Óbvio que eu serei diferente de tudo que já foi jamais visto no Rio de Janeiro. A exemplo do que estou sendo como parlamentar e não é mais do que obrigação. Primeiro, quando se fala da segurança pública no Rio de Janeiro, e se eu tiver um dia oportunidade de ser governador, primeiro nós vamos trabalhar com a valorização. Valorizar todos os agentes públicos do Rio de Janeiro. Valorização. O funcionário que trabalha valorizado trabalha empenhado. E não é valorização só salarial. É valorização nas condições de trabalho, é valorização no reconhecimento, é valorização né, nos atos de bravura, que hoje tem uma dificuldade muito grande né, desses atos de bravura indo para frente dos policiais. Acho que uma polícia valorizada, a segurança pública valorizada, você aumenta o investimento no Estado. Qual empresário hoje tem a coragem de vir investir no Rio de Janeiro? Nenhum, porra em segurança total. Você afasta os grandes empresários de chegar, você afasta os empresários que aqui daqui estão que tomam outros rumos. Então seria um desafio muito grande. Eu não serei só, não seria só um o gestor, mas eu seria o fiscalizador do próprio serviço que eu você usuário, que eu você o, o gestor, eu seria seria e serei um fiscalizador. Da segurança, da saúde, da educação, eu seria um governador fiscalizador. Eu estaria em todos os serviços possíveis, chamando os deputados, dando carta branca para os deputados fiscalizarem, para que nós possamos sanar todos os problemas. E, óbvio, não perseguindo o trabalhador, não fechando os olhos para máfias, para organizações criminosas. Diferente de tudo que já passou pelo Rio de Janeiro, até porque nós temos cinco ex-governadores. Presos no Rio de Janeiro. Uma vergonha para o Rio de Janeiro. É. E quando se fala de prefeito, é a mesma coisa, só mudando de esfera. Valorizando o funcionalismo, né? valorizando os trabalhadores. O ordenamento urbano, né? eu acho que ordenamento não, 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 não se faz prejudicando, perseguindo o trabalhador. O ordenamento se, come, porra, se faz de forma poxa, estruturada, de forma estudada, de forma coesa, não perseguindo da forma que vem sendo perseguido o trabalhador no Rio de Janeiro. E é o que o prefeito Eduardo Paes vem fazendo. O Eduardo Paes não gosta de trabalhador. O Eduardo Paes não gosta das pessoas que estão ali brigando, lutando, porque não é fácil você estar tá na rua como ambulante vendendo, irmão. Você imagina um processo que é pro cara botar um zopô lá na porta de um estádio. A dificuldade que é, dever não tem carro, tem que puxar aquele carrinho. E aí vem a CEOP, usando da sua truculência, da sua arrogância, agredindo, tomando aquelas mercadorias, é triste. Tem diversos vídeos que me aposto que é, posso que é triste. Pode ter certeza que no futuro, se eu tiver um cargo né, executivo, vai ser totalmente diferente do que já foi visto no Rio de Janeiro. Posso estar certo, posso estar errado, Mas, com certeza eu vou ouvir, ouvir a população, ouvir os parlamentares. Acho que isso é salutar para o Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro precisa de alguém de pulso, porém alguém que ouça. Pulso eu tenho. Sou destemido. Vamos enfrentar todas as máfias, enfrentar as facções. Vamos acabar com o ciclo vicioso que acontece no, na administração pública. E vamos, óbvio, dar voz à população. A população tem que ter prioridade. Porra. E não acontece isso no Rio de Janeiro. Então o que tem, o que é isso que vocês podem esperar de mim no futuro? Mas óbvio, se eu acender um cargo executivo, não tenho vaidade. Acho tudo no momento, na hora de Deus. É, não vou atravessar esse momento, não vou extra, não vou acelerar esse momento. Gosto muito do que faço como parlamentar. Estou focado no trabalho parlamentar, no mandato de deputado. É, eu me realizo ali fiscalizando, cobrando, denunciando. Recebo críticas, e elogios, mas a partir do momento que eu me propus a ser pessoa pública, eu estou sujeito a isso. E eu sou pessoa pública 24 horas por dia. Mano. Eu posso estar indo para um lazer, mas se eu encontrar no caminho algo errado praticado pelo poder público, eu vou parar minha, minha vida e vou estar ali fiscalizando. Vou estar ali fiscalizando. E eu não vou, não vou parar, irmão. Pode ter certeza disso. E, e tu acredita que esse seu trabalho. Ele... Os vídeos, o podcast aqui hoje, você acredita que daqui para frente vão surgir outros que, com a, mesma, com a mesma energia, com o mesmo combativo, fiscalizando, com coragem, e, e a gente vai, vir, vai ter um, uma nova geração de político nesse perfil? Já está começando. Pô. Eu tenho alguns vereadores que, parceiros que exercem a real função parlamentar. o meu irmão lá em São Gonçalo. Que fiscaliza, que cobra, denuncia. Tem o Rogério Amorim aqui na capital. Tem Alexandre em Kisamã. Alguns parlamentares têm um, porra, o João Márcio lá em Itatiaia, que fiscaliza. Porém, né, se você pegar no legislativo estadual, na legislatura passada, o único que fiscalizava era eu. O único, o único que invadiu o hospital de campanha, o único que porra, denunciou né, a, a máfia da saúde, onde tiveram várias prisões. Hoje, você vê que eu tenho. Porra, a parceria, a irmandade do deputado Amorinho, do deputado Alan Lopes, outros parlamentares que estão chegando, nós estamos sendo exemplo para o Brasil todo, pô. Sabe o que eu acho interessante? Às vezes vai numa postagem minha, aí é o cara lá da Bahia marca um deputado de lá e fulano você tem que ser assim igual o deputado Pobel. Aí vem um cara do Manaus, pô, vem para Manaus, aqui pô, preciso que você dê aula para os deputados aqui. A gente está sendo exemplo, nós estamos sendo exemplo para diversos parlamentares e para os futuros parlamentares. E você me abordou, você fez uma, um questionamento que ano que vem ter eleição. E uma das eleições mais importantes são dos vereadores. Porque o vereador tem que desempenhar a função que nós estamos desempenhando. Fiscalizando, cobrando, denunciando. E aí eu peço a você que a, a partir de hoje comece a analisar né, cada can futuro candidato, cada pretenso candidato. Não vote por amizadezinha, não vote porque o cara é legal, não vote porque o cara é popular somente. Vote pela, pra, pra, pelas suas propostas, pelo seu caráter, pelo que ele quer exercer como parlamentar. O parlamentar tem que exercer a sua real função. O parlamentar não pode né, estabelecer a relação promíscua com o executivo, tomar lá da cá, porque senão você vai eleger um cidadão que lá na frente ele vai usar o seu voto para negociar, para botar car, conseguir carguinhos, indicar parentes para a prefeitura, botar, indicar empresas para a prefeitura. E não é isso. Nós queremos realmente parlamentares de verdade. E eu me coloco à disposição de todos os parlamentares do Rio de Janeiro para estar fiscalizando juntos. Para dar voz, para replicar as fiscalizações na, na Assembleia. Que a nossa voz está indo longe. Então, analise, analise com, com, poxa, minuciosamente o futuro que você vai estar tá dando a chave do, do, do seu município. Analise, que é muito importante. Porque uma eleição sobrepõe a outra. Uma eleição reflete na outra. Se elegemos parlamentares de verdade, nós vamos ter um reflexo positivo para a eleição de 2026. Então, analise com carinho. Eu hoje não sou candidato a nada. A não ser que venha um pedido, uma determinação, né, no futuro. Hoje eu não sou candidato a nada. Hoje eu estou totalmente focado no mandato de deputado do Rio de Janeiro, ao qual eu tenho mandato até 2026, seis, né? Gostar de 2027. Se no meio do caminho surgir a oportunidade, como meu povo de Maricá clama para que eu venha candidato a prefeito, é, e é um sonho, porém, um sonho que eu não posso sonhar sozinho. Tem que ter o apoio do presidente Bolsonaro, o apoio do, da minha galera toda, mas hoje eu estou focado no trabalho de. De deputado, eu não posso largar hoje o que nós começamos para iniciar uma candidatura. Que né, não estou fazendo isso por candidatura, eu estou focado no trabalho. Porque enquanto não acabar com essa máfia, essa organização criminosa no Rio de Janeiro e entre outras, eu não vou sossegar. Muito bom, irmão. É isso aí, tá respondido. Vamos acompanhar o trabalho aí do, do Pobel E se você vier ser prefeito, a cidade que você for prefeito, se for Maricá. Esse público vai ficar feliz, mas os outros 91 municípios vão lamentar a perda do deputado, né? Então esse é um, é um <laughs> grande dilema, né? Sinuga de bico você me botou é, agora. <laughs> é um grande dilema, né? Mas é isso aí. Você é experiente, tá aí. Tá vendo aí? Ah, o cara já me bota uma sinuca de bico. Eu sofro isso todo dia. As pessoas não querem que eu saia do parlamento. É. Então, a fiscalização tem sido importantíssima, né, o cenário do Estado. E você levantou uma bola agora, Glauber, que eu sou todo dia. Todo dia. Todo dia. As pessoas não me querem como governador ou não me querem prefeito de cidade, não querem como governador. Eu ia levantar outra Quero bola, agora, né? Não, eu ia levantar outra bola. Se isso acontece para vereador, isso já não acontece para governador, né? Porque governador você teria os 92 municípios da mesma forma como você tem Pra Pode ter certeza deputado. se eu for governador não vai ter proibição de vir policial aqui participar do seu podcast. Uou, meu irmão, agora falou Pode meu ter aqui, certeza velho. disso. Eu jamais te pediria isso, irmão. Mas, mas já, já que você tá oferecendo, <laughs> <laughs> entendeu? Pode ter certeza disso, Cláudio. Não, irmão. Assim, cara, o dia eu... e eu vou ainda mais, vou além, vou além. Se o um dia eu ganhar esse, esse, esse cargo, eu vou querer participar desses podcasts. Eu vou querer estar perto, aproximar da população. Não é ganhar e sumir, não, irmão. Quero estar tá perto, quero ouvir. Eu tenho que ouvir a população para poder, porra, sanar o problema. Essa é o papel do, do governante. Eu não quero impor liderança. A liderança tem que ser natural. E a liderança é participativa. É você estar tá perto, é você estar tá próximo, é você ouvir, é você, porra, debater. Eu não sou dentro de toda a razão, irmão. Não sou. logo vem cá. Porra, o que está errado aqui? Vamos acertar aqui. Tem que ouvir, porra. Eu não tenho que querer só pessoas que falam o que eu quero ouvir, não. Eu tenho que ouvir o que tem que ser ouvido. É isso que eu prego, irmão. Não, irmão, e o nosso canal aqui se dedica a, sobretudo, valorizar o profissional de segurança pública. Sim. E a gente faz isso com muito respeito, muita responsabilidade. O dia que a gente errar, justo, entendeu? Existem os mecanismos. Se um policial errar, se um policial for falar algo que, que ele não devia, mas não acontece isso, na verdade, a gente percebe que. É uma não aceitação né, de, ter, de ter essa comunicação. Eu vejo muito o os, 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 os governador, secretário de polícia, os comandantes de batalhão, dando muito respeito para mídia tradicional, para a Globo. Lá tem entrevista, o governador dá entrevista, dá coletiva de imprensa. Mas um formato desse é o lugar onde o governador tinha que estar sentado. Porque aqui tem um público interessado em segurança pública. Se segurança pública foi importante para o estado dele, ele é bem-vindo aqui e, e é bom ter alguém com essa postura, igual você está falando. Então, porque o governador é o chefe maior da tropa, então é o exemplo da tropa. Se o governador, com essa postura de comunicar, de estar tá próximo do, do público, de valorizar um formato desse e que. Diferente da mídia, a gente não está aqui dedicado a destruir a imagem da polícia. Pelo contrário, eu assumo, estou aqui dedicado a mostrar a complexidade que é ser policial no Brasil Sim. e a valorizar esses policiais. Ganha todo mundo, ganha uma sociedade mais segura, uma sociedade que respeita a sua polícia, que vai cobrar do seu governante condições para o seu policial trabalhar. Então é um canal que tem esse propósito. Gostaria de ter mais apoio facilitaria a nossa vida. Não tenho, nunca fui pedir apoio para ninguém, trabalho aqui diariamente, estamos mantendo o canal dessa forma. Mas não precisa dificultar tanto, né? Verdade. Não tô pedindo nada demais não, só não trabalha contra né? já, já, já é difícil tra... E num estado onde a mídia tá anos e anos taxando tá a polícia como corrupta, tá taxando, tá queimando a imagem da polícia, Verdade. e a gente faz isso o contrário, eu acho que não por mim. Por quem nos assiste, a polícia é justo. A, a polícia faz 99, não faz 100, não presta. Exatamente, irmão. Foda. Muito bom, meu irmão. Brilhou? Acabamos? Tem superchat. Hoje cara. vai ter até pizza. Tem que... Aí, ó... Não é porque, porra, o cara é deputado que vai ter pizza. Carrega esse peso, mano. O cara bancou cinco horas, ó, só na água também, né não, não? Aguinha. Então aqui não tem tratamento diferenciado, não, porra. Pô, mas você. Mas, porra, você nem eu não vou comer, eu tô dieta, cara. Eu também tô, não vou comer, mano. Então, aí, mas tu se deu bem. Tenho guloso eu tenho minha dieta aí. Se tu quiser, te come lá, pô. Se tu for maneiro meu, tu vai dividir comigo. Não, demorou. <laughs> tem lá tudo lá, pô. Proteína, na moral. Só que, meu irmão. A equipe do cara, meu irmão, é gigante e é só bebezão de dois metros, mano. É. Só Brutamonte. Então teve que vir o reforço da pista. Mas e aí o que acontece? Se eu não boto também disciplina, né? a tropa é o espelho do, do, do comandante, né? É. é. Isso? Pô, meu irmão, eu sou ateu, os caras só pensam em comer, meu irmão. Tá todo mundo, pô, sobrepeso aí, sem poder dar uma corridinha. Imagina ele ter uma troca lá e não dar uma corridinha. É, pô. Não é verdade? É. é. Me jogou maior pressão agora, né? Porque, porra, mano, volta dá uma moral aí, né? A resposta é minha, <laughs> né? Mano, volta é jiu-jiteiro, faixa marrom não treina. Né, mano, volta? Nisso, o menorzinho que tá com ele aí é a faixa preta. Então. Pois é. é. O menor. Ele é pequenininho, Ele é pequenininho. É, é baixinho. É menor, é, é, mas é maior que eu. O menorzinho é maior que o Globo. Mas ele luta é luto infantil, pô, Por isso que ele tá na primeira. <laughs> Toda foto que eu tiro aqui Fala, porra, o Globo é sempre um anão, né, cara? Fazer o quê, pô, É herança da minha família, né, cara? Eu tenho que honrar. Mesmo pequenininho, né? Né não, não? É isso. Agora, o, o camarada treinava, já rogou com o Walter, né? Rogou contigo ele? Ele é lá de Niterói lá. Aqui, eu vou fazer mais um adendo aqui. Aham. Uh -huh. Aquela figura ali do meio, meu primo, né? Meu primo o padrinho, Fábio Paul Bell. Ah, é? Grava esse nome aí, Fábio Paul Bell. Porra, oh, mas olha só, irmão, olha o tamanho da barriga desse cara, cara. Pô, o cara não se cuida o não Ô, tá feião mesmo. Tá feião, cara. Porra, eu tava só esperando acabar pra eu te zoar, porra. Mas pode zoar em público, pode zoar aqui ao vivo mesmo, né? Qual foi, guerreiro? Vou melhorar, vou Porra, mas. Aí, eu... aí sabe o que ele fala pra mim, Mas o é grandão. Correndo seis quilômetros com aquela barriga. O joelho não aguenta, irmão. Tá, não, tá comendo. Tá com nada, ele, tá maluco. Grande de bike, Pô. Possível. Pô. Possível. Né? Tá correndo de bike, né? De, bike. de bicicleta, não deixa de ser, né? É, de motinha elétrica, né? <laughs> Muito bom. Qual o nome? Qual o nome? Pra gravar? Fábio Poubel. Fábio Poubel. Agora, o melhor da família, de nome pelo menos, é o Glauber, né? <laughs> Só porque sou charada. Porra, cara. o maluco nome desse, irmão. Né? Já viu o tamanho de Glauber, irmão? É grandão monstro, também, né, né mano? É um monstro, monstro, monstro gigante. A gente, a gente, quando eu, eu, eu não entrei na vida pública né, e estou abrindo portas para botar pessoas de confiança que eu sei que não vão me decepcionar, eu já quebrei totalmente. Né, eu, entrei, eu entrei na política sofrendo um preconceito. Entre um cara, porra, que gosta de marombar, cheio de tatuagem. Pô, irmão, o preconceito era muito grande. Quebrei totalmente. O do, do velho político, né? Do gravatadinho. Grava caramba, eu uso porque eu sou obrigado a usar, tem que usar o terno, paramentação para, para o parlamento. Mas eu sou isso aqui, irmão. Eu sou isso aqui. É, eu me lembro que numa fiscalização, uma primeira fiscalização, não foi a segunda, assim, uma confusãozinha, aí eu tô escutando uma mulher falando para outra: pô, essa nem parece um deputado, calçadinha rasgada, tudo tatuado. Eu falei: senhora, nem roupa, nem tatuagem define o caráter de ninguém. Os maiores bandidos do nosso país estão de terno e gravata. É. Só que a minha presença estava incomodando, porque eu estava botando os pontos nos is, o dedo na ferida e denunciando a sacanagem na saúde. Então a gente acaba me incomodando. Então, meu irmão, é, eu, eu falo que a gente vem quebrando né, aquela questão do politicamente correto. Politicamente correto, prega, cria um personagem para enganar a população. Eu sou isso aqui. Goste de mim, eu sou isso aqui. Não vou mudar. Não vou criar um personagem para agradar A, B ou C. Eu sou o Filipe Obel e você sempre Filippo Filipe Obel. É. Quem não gosta de mim, como dizia o Zagallo, vão ter que me engolir. É isso aí, irmão. Continua trabalhando duro. E, ó, tem um peso grande, né, irmão? Porque quando tu ganha todas essas proporções, tu é maduro, não pode errar. Que depois vem para destruir todo o Verdade. trabalho. Tu sabe que tá todo mundo ali em cima, quem sou eu para te dar conselho, mas já não, mas tô é aqui ouvir, falando. Estão perguntando sobre o Glauber, teu irmão. Falei certo, porra, tu viu? Porra eu assim. não sei falar quando sou eu, né? Quando é. eu vou falar meu nome, eu falo errado. O no nome dos outros, eu falo certo. O Glauber, teu irmão, é, ele é vereador, está deputado federal? Ele é vereador do município de São Açalo, primeiro suplente de deputado federal. Ah, Sim. Ficou suplente. Primeiro suplente. E ele alguém Ficou o segundo perguntou... mais votado, o partido só fez um. Ah, entendi. Mas ele tem chance, grandes chances de assumir. Tá. Aí estão perguntando por que, que ele não está aparecendo nos vídeos, por que, que ele não está gravando. O que acontece? O meu irmão sofreu uma penalização da justiça, da mesmo sentido, com a proibição dele entrar em áreas públicas para denunciar e tal. Mas derrubou agora. Conseguiu derrubar através de, de um recurso e com certeza ele vai voltar a fiscalizar. Pois é, né, irmão? Tem isso, né? A justiça é. que vai barrando, né? Vai é barrando. E outra coisa, ele é vereador de São Gonçalo, então ele só pode chegar em São Gonçalo. Tá bom. É isso aí, mano. Volta, pra fechar, qual é a pendência aí? Esse foi o superchat, superchat do K, Max K perguntando do, do Galber Pobell O Leandro Júnior, sou de esquerda, mas estou com o deputado Pobell Meu total apoio a ele e sua equipe. Então, porra, porra. quebrando barreiras aí, irmão. Porra, até a esquerda te apoia, irmão? Então, é, eu tenho recebido muitas mensagens, mas muitas mensagens, assim. Deputado, sou de esquerda, não votei no seu presidente, não voto, porém o seu trabalho é para todos. Deputado, não suporto o Bolsonaro, mas porra, o trabalho que está fazendo está sendo um exemplo para Rio de Janeiro. Então são milhares de mensagens assim. O nosso trabalho hoje, ele indiffere esquerda, direita, centro. Aqui não tem cunho político, aqui não tem ideologia política. O nosso trabalho é para defender o cidadão de bem. Eu não chego numa operação, eu não chego no hospital e faço distinção de tratamento. Eu não chego numa unidade. Ah, você é de esquerda, eu não vou te ajudar. Não, eu tô ali para defender o povo, defender o cidadão do Rio de Janeiro que é oprimido pelo sistema. Então podem contar comigo, porque enquanto eu for parlamentar, vocês me apoiarem, e Deus me dê força, eu vou estar lutando contra todas essas máfias. É isso aí, irmão. Fechamos, mano. Volta. Tem o um super chat aqui do, da, do, do camarada. O Ron Ronatão Martins. Jonathan Martins. Geralmente os agentes fiscalizadores são os menos culpados, pois apenas cumprem ordens que, são, que se baseiam em leis. Essas sim, invasivas com a população. E quem faz as leis? O problema está no legislativo. O problema e é também a solução. né? Então. É, já, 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 já até falamos sobre isso aqui, né? de, da, do, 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 de cumprir ordens. Né, ordem absurdas, porém, né, um dos episódios que estava acontecendo, e eu usei como exemplo a Avenida Brasil, na Avenida Brasil, eles estavam usando da brutalidade fora da lei, porque o 271 do, do CTB, claro, sanada a regularidade do local, libera o veículo, estavam prendendo veículos, nós estamos combatendo quem não cumpre a lei, né, o rigor da lei, pelo contrário, né? a gente está combatendo quem não cumpre o rigor da lei. É porque a gente sabe da dificuldade do camarada em dizer não por uma ordem de um superior, mas no caso ali, o cara não estava cumprindo a lei, né? Verdade, ele estava justamente aí. descumprindo a lei. Descumprindo a lei. Fala mano volta. E também chegaram dois superchats aqui irmão referente a concurso público. Pois é, rapazada, tá... eu ia falar Duman do concurso. Imagens aéreas, imagino que ele esteja no, na lista ali de aprovados ali, excedentes e tal. Ele manda aqui, deputado, o Rafa, Rafa Drone. É, deputado, ajude a, a, a PSERG, hoje tem o menor efetivo. E o Diego, todos os inspetores da PSERG na CADEPOL, é, uma CADEPOL em dois turnos com lotação máxima vai acabar. O um mesmo candidato realizando o CFP duas vezes, duas vezes o CFP, né? E também muita gente falou aqui no chat sobre a, o concurso da PEMERG, né, que foi anulado, né? E queriam saber aí quais são as providências que estão sendo tomadas, que, que vão ser tomadas futuramente referentes aos concursos públicos. Falaram também sobre o curso da SEAP, né? 2012. Convocação, convocação da CEAP convocação, 2012. Perfeito. Resumindo, concurso na área de segurança pública, PSERG, tem pessoas aprovadas já esperando para ser chamado, PEMERG, a prova foi cancelada... ICAP tem uma turma de 2012 aguardando ser chamado também. Então, Sérgio, falta só o governador chamar. Nós estamos nós temos cobrado isso que nós sabemos da defasagem, né, da Polícia Civil no Rio de Janeiro. Então, nós vamos enfatizar essa cobrança, pode contar com minha cobrança junto ao secretário, o novo secretário de Polícia Civil, o Marcos Amin e ao governador, né? É uma cobrança para que se chame se aprovado. Concurso da PM. Eu fui um dos caras que mais cobraram o cancelamento da prova em virtude da fraude que aconteceu. A fraude foi escancarada, uso desenfreado de celular, uso desenfreado de cola. Eu recebi uma denúncia essa semana de até ponto eletrônico que foi usado na área de Campo Grande. Então não é justo com quem estudou, com quem se capacitou, com quem gastou dinheiro em curso para passar num concurso e o outro entrar pela janela. É, e algumas pessoas não entendem que aquele cara que usou de meios né, errados para adentrar a instituição já começa porra como é que o cara quer ser policial fraudando a prova já começa errado e segundo que ele pode estar tá classificado na frente daquele que estudou pô que ele estava com gabarito né recebendo informações privilegiadas cancelou a prova né está sendo uma, uma investigação da polícia civil em relação aos que praticaram esse tipo de, de, de fraude, eu pedi junto à, à organização da Polícia Militar para inabilitar todos aqueles que foram identificados de ter participado de fraude na, na prova objetiva que foi cancelada e agora aguardando a nova data, da nova prova. E o a... CEAP? O CEAP tem uma lei do deputado Rodrigo Amorim que, que, é, que não estabelece mais... Tempo o concurso, é aumentando o prazo do, desse concurso de 2012, uma lei do deputado Rodrigo Murinho aprovada. E agora também depende do governador. O governador tem, poxa, a gente tem cobrado, o deputado Rodrigo Murinho tem cobrado, porém, a gente não tem a caneta para executar, pô. A gente cobra, a gente pede, a gente briga, e muitas vezes as pessoas não entendem que isso é poder discricionário do governador, pô. do governador. Nosso apoio vocês têm. Né? E a gente vai estar tá cobrando. A situação do governador passa por questões financeiras. Chegou um super superchat que ele fala assim, foi o Elvis Araújo. Vou ler aqui, tá, Mano Volta? Beleza. É, boa noite a todos, parabéns pelo episódio. Como está a situação financeira do Rio? Seremos assombrados com atrasos de salário. E aí ele está falando em relação a atraso de salário, mas também tem um impacto na questão de novas contratações. O governador não está chamando isso por conta de questão financeira? Nós estamos sob o um regime de, de recuperação fiscal. fiscal. Só que a questão de segurança é uma questão essencial. Quando se fala da questão financeira, realmente o Rio de Janeiro não estava atravessando um bom momento. Só que foi votado a questão da descentralização dos fundos. Nós aprovamos na Assembleia Legislativa. Justamente para cumprir todas as obrigações e não incidindo no, no crime de responsabilidade. Pode ficar tranquilo que os salários serão pagos, não vai ser atrasado. Né? O governador sentiu a necessidade né? e tinha números que precisava usar esses fundos realmente para cumprir as suas obrigações, serão cumpridas. Porém, não pode sair também chamando desenfreadamente porque daqui a pouco o gargalo aperta novamente, ocorre aquela pirâmide divertida e como é que você vai... Arcar com o salário de todos os funcionários. Mas vai ser chamado gradativamente, sim, os novos concursados. E a gente tem brigado muito por isso, principalmente na área de segurança pública. É. Se todo mundo tiver o salário do coordenador de segurança da UERJ vai ficar <laughs> difícil pagar <laughs> todo mundo, hein? É, não paga, não. 47 mil, mano. É. Tô de olho no salário de ninguém, não, meu irmão. Tem o meu, porra. Eu, o que eu mereço foi o que eu passei lá. Mas, pô, 47 mil, mano, é coordenador 47, de né? segurança. Ainda tem o peduricário dele que ele recebe lá, né? Do estacionamento. Ainda, é, ainda tem o, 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 o RAS, né, velho? Ainda tem o extra, né? Fala, mano. Irmão, é, sobre, sobre o concurso da, da Polícia Militar. É, alterou para 32 anos, né? Vai ter uma galera que vai ser lesada. Por exemplo, eu, eu não peguei. Eu tô com, fiz 33 antes de, do edital, né? Então, assim, como é que vai ficar essa situação? Porque tem uma galera falando aqui sobre o concurso e tal, da Polícia Militar. Que a Ibade, inclusive, entrou com recurso, se eu não me engano. Acho que foi isso que eu li aqui. E o que, que, que vai acontecer com essa galera que tinha 32 anos e fez 33 e vai ser lesada? Mas vai cancelar o concurso e vai ter um novo edital? Exato, exato. Essa dúvida. É isso? Não, essa não, é essa não. Dúvida. É só a prova. O que foi cancelado foi só a prova. É. Quem tá inscrito vai Conseguir. se manter inscrito pro concurso. Independente rápido, da idade. Da porra. Se Ele o cara... se inscreveu antes, pô. Se aprova. Eu da sou um caras cara... que sou a favor disso, é. pô. E vou brigar por isso. Não vou aceitar que, porra, o cara que se inscreveu no momento ele tinha 32 anos, fez a prova, a prova teve um problema, a prova foi a prova cancelada, vai ter nova prova e ele não vai ser inabilitado? Impossível. Não vou aceitar isso. Eu vou brigar em favor de quem extrapolou a idade, mas estava inscrito na, na prova anterior. Não para novos inscritos, né? Aí não. Esse... Nem novos inscritos tem que aceitar, pô. Nem mesmo com a idade. Mesmo, mesmo dentro da idade, não pode aceitar. Se tá querendo borrar lá pra ele poder fazer. Não, porra, não, não. Azarado. não, eu sei que não é isso que ele quer, não, é pira. Mas, porra, o mano volta e azar total, pô. O cara fez 33 anos, passou 10 dias e saiu o concurso. Mano. É, mais ou menos isso aí. É... Guerreiro, azar, amigo tá Não é, não é, não é pra faz ser. Faz guarda mano. municipal. Não é pra ser. Porra, aí não, guerreiro. Oh, não, não é nada é é na... é é é contra. Nada contra, nada contra. Pô, o <laughs> mano, Volta é muito bizonho, né, mano? O cara joga a piada ele cai e cai facinho mano. Porra, mano. mano. Mas é isso aí, vamos lá. Abraço para todo mundo da Guarda Municipal que esses exemplos negativos não se espalhe. Com certeza, com certeza. Eu, eu, essa semana passada mesmo. Eu estive na região dos lagos e fui... Poxa, tirei foto com várias guardas. Parabenizo do o trabalho dos guardas municipais. É óbvio, aquilo que eu sempre digo, Glauber. Existem os bons e os maus profissionais em todos os segmentos. Existem pessoas do bem nos podcasts e pessoas do mal no podcast. Né? Existem pessoas do bem na política, existe pessoa do mal na política, isso é em todo segmento. E um abraço para todos os guardas municipais, estou à disposição. Né? O nosso mandato é um mandato participativo. E gabinete 1106 na Assembleia Legislativa. Muito bom, irmão, obrigado. Eu que agradeço mais uma vez, irmão. obrigado Muito mesmo. Bom. E eu estou à disposição, tá, Quando quiser me convidar, estou à disposição. Novas cenas do que está acontecendo no Rio de Janeiro entre a máfia e a organização do Reboc, Organização Criminal do Reboque, Pode me convidar para estar aqui. Porta aberta. Eu agradeço você aceitar o convite. Pô, foi, falamos, foi prontamente, pô, fui bem recebido e fez de tudo para estar aqui com a gente nessa semana. Então, muito obrigado. O canal está de porta aberta. Obrigado, irmão. Continue combatendo aí e volte para contar para gente. Obrigado. Beleza, irmão? Sou Quem quiser te seguir na rede social, é muito fácil, né? Arroba deputado Paul Bell no Instagram, arroba deputado Paul Bell no YouTube, arroba deputado Paul Bell no Facebook. Me segue lá dessa -se, -se moral, acompanhe o nosso trabalho, curta, comente, compartilhe. É o único meio de comunicação que nós temos para mostrar o que nós estamos fazendo no Rio de Janeiro. É de suma importância a sua participação. Como eu disse aqui, o nosso mandato é um mandato participativo, onde nós damos né, voz e vez a todo cidadão do Rio de Janeiro aceitamos críticas aceitamos críticas construtivas aceitamos opiniões ideias se você tem ideia de algum projeto de lei tragam para gente que com certeza nós vamos apresentar como né, proposta na Assembleia Legislativa é, de grande importância a participação de todos em nosso mandato muito bom irmão então Deputado Paul Bell em todas as redes sociais. O canal você vai achar como Fala Globo Podcast em todas as redes sociais. Eu sou o Fala Globo, também vai estar como Fala Globo lá no Instagram. Mas é isso aí. Mais um dia vibrando, episódio 308, com o deputado Paul. É... Mais o que, mano Volta? Mais nada? Mais nada, Zerado? Zeramos, zeramos, zeramos. Então é isso aí. Eu sou o Fala Globo, você tá no Fala Globo Podcast. Tamo junto! E fala Globo!